Salve, salve família! Bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor. Hoje quem tá aqui do meu lado é o Diegão. E aí, Diegão, tudo bom, cara? Joia, boa noite, pessoal. Boa noite, Ricardo. Boa noite, Igão. Vamos, Vamos conversar pronto. com o Ricardo Amorim. É isso aí. Igor e Diego, mas a gente. Precisa... Pô, você não falou, falo eu. Pô, aniversário do cara. Eu ia falar. Ah, é, mas. É não, então eu paro. Parei, não, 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 parei, parei, não. Peraí, peraí. Só pra eu me justificar aqui, é que eu, eu dei boa noite. Pra... Eu falei com ele, ele começou a dar boa noite para todo mundo. Aí, boa e noite aí Ricardo. Aí, aí eu, pô, <laughs> tem que apresentar o Ricardo. Mas é aniversário do Diegão, cara, Sim, Só pra vocês saberem, o Igor ficou sabendo há cinco minutos, tá, É, verdade. é verdade. Ninguém combinou nada aqui, não. As Corintinhas chegou, né, velho? <laughs> mas é legal essas coincidências, né? Ouvi As... falar que tu também apresenta um podcast aí. Pô, um tal de Critique, cara. Que tá rolando agora, inclusive. Inclusive, também. convido a galera a, a, a assistir o nosso podcast que fala tudo sobre negócios, né? A gente é dos estúdios Flow também, hein, galera. Então, puta, três vezes por semana, pelo menos, a gente tá gravando. E a gente tá ao vivo simultâneo lá no canal do Critique também. É, tem o um link aí pra vocês acompanharem, beleza? É, antes da gente começar essa conversa, de falar dos patrocinadores, é, começando pela EQI. E a EQI é um dos maiores. É, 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 é isso mesmo, é um. É um... Caralho, agora eu me, eu me bananei aqui porque tem uma porrada de, de papel aqui. Mas é um dos maiores escritórios de assessoria financeira do Brasil, tá bom? Eles têm mais de 60 mil clientes que já, já fazem parte lá do, da carteira deles lá. E, cara, se você não sabe o que você vai fazer com o teu dinheiro, se você tem uma grana aí e não sabe em como investir e tudo mais, a que é a melhor escolha para você, tá bom? Eles podem te ajudar a, a, colocar, a fazer a me, o melhor investimento com isso daí. Como é que eles fazem isso? Tem um diferencial muito importante que eles vão te ouvir, eles vão fazer uma, uma avaliação da tua vida financeira ali, ouvir os seus sonhos, ouvir as coisas que vocês querem fazer, os planos para o futuro e vão te dar as melhores indicações e a melhor maneira de você investir teu dinheiro para que você consiga alcançar o que você planeja, tá bom? Então, entre em contato com a EQI, o link está aqui na, na, na descrição, no comentário fixado, está no QR Code também. E, bom, só mais uma vez para vocês ficarem espertos, é o maior escritório de assessoria financeira do Brasil. Tem mais de 60 mil clientes, tá bom? Então eles não estão de brincadeiro. o trabalho lá é muito sério. E conheça, tá aqui na descrição. É, vai lá, acompanha e fica sabendo, fica por dentro do que, que ele do, do trabalho e como eles podem te ajudar, tá bom? Faltou alguma coisa? atende. Todo o território nacional, é verdade. Você que está em qualquer lugar do Brasil aí, tá com aquela grana guardada, entre em contato com eles aí, tá bom? É isso. Ah, tem também a Praticum. A Praticum é uma. Já formou mais de 5 mil especialistas em TI, que é um mercado que está em expansão absurda. Está faltando, inclusive, profissional para trabalhar nessa área no TI, tá bom? E eles têm um Bootcamp, que é como se fosse um curso intensivo online. Que você põe a mão na massa, você aprende, ou você se especializa, ou você, ou você melhora na profissão. Você já é da área do TI, você pode é, melhorar também. E você pode se tornar aí, um desenvolvedor web, analista de dados ou cientista de dados, participando do bootcamp da, da Praticum, tá bom? Tá chegando no Brasil agora, novidade. E, cara, é um mercado que está em franca expansão, assim, a gente sabe que a gente também precisa aqui de uma galera é, que trabalha nessa área aí. Então, se você tem esse. Se você tem interesse de aprender, se você tem interesse em, sei lá, se desenvolver, se você já é um profissional da área, é, procura Prático, tá bom? É, os links também estão aqui na descrição, também tem um QR Code, né? E, bom, eles podem te ajudar a se preparar para para entrevistas e se tornar um uma pessoa que do TI, desenvolvedor web, analista de dados ou um cientista de dados, beleza? Tá bom. E para finalizar, tem a Last Link também, que é uma plataforma de gestão de assinaturas. É, aí você vai se perguntar, por que é uma plataforma de gestão de assinaturas? Imagina que você tem, ah, você vende conteúdo no teu Close Friends no Instagram. A Last link ela te ajuda a gerenciar tudo isso, tá bom? Ela, ela, ela meio que agrega ali é, as assinaturas do teu conteúdo, que não necessariamente é só essa que eu falei, do Instagram, tem algumas outras possibilidades também. É, tem ali toda uma, uma plataforma construída para você saber exatamente quem são as pessoas e atendê-las da melhor maneira possível então é integrado com Discord é integrado com WhatsApp é integrado com Telegram e você consegue também é, gerenciar ali como as pessoas te pagam e tudo mais pelo conteúdo que você cria tá bom pode ser um curso pode ser um grupo VIP de qualquer coisa aí é, e eles têm também a menor taxa do mercado que é de 7,7% realmente é bem baixa essa taxa é, se eu fosse você aí, se você é, vende curso, se você cria algum conteúdo é, privado, é, fique esperto aí na Last Link. E conheça o trabalho deles também, tá aqui na descrição, também tem um QR Code. E, cara, todo dia aí tem uma galera faturando uma grana com conteúdo digital aí, né? Que é o, o, esse mercado que tá, pô, Hoje em dia tá todo mundo no mercado digital, né? Não tem muito para onde fugir. Então, se você quiser fazer, se você faz parte disso aí, se você quiser começar, a Last Link pode te ajudar, tá bom? Então, cara, é... tem a EQI, que é o maior escritório de assessoria suspe... financeira. Eu sou suspeito para falar, viu? Porque eu sou cliente e o diferencial dos caras é atendimento, cara. Então, de lá para cá. Eu sou um cara que não tem muito tempo para olhar finanças, né? Meu, meus investimentos. Então, de lá para cá. Meus investimentos! Cara... <laughs> Tô brincando. É, né? paulistão, né? <laughs> e aí eles, cara, uma vez por mês, pelo menos, os caras me dão uma aula de economia ali e eu consigo, puta, evoluir meu patrimônio. Pô, maneiro. A deles é legal pra caramba, cara. É. Bom, e tem também. Bom, já que eu falei de novo da IQI, tem a Praticum também, se você quiser aprender a ser um, ser um profissional do TI. E tem também a Last Link lá que gerencia todas as tuas, teu conteúdo VIP aí, curso, etc. É tá isso bom? Aí. Tem um emblema hoje, né, gente? Deixa eu ver. <laughs> Porra, ficou o maneiro ar. demais. Só ficou uma informação na Last Link, ah. que é o prazo de recebimento, né? Que é o menor prazo de recebimento. Menor, na Last Link você tem o menor prazo de recebimento também, tá bom? Além da menor taxa, menor prazo de recebimento. Pô, esse emblema ficou bom, hein, meu? Pô, mano? sempre fica, cara. O Lipner é uma máquina mortífera Caramba. do traço. Você não é jovem, cara? Cão. Cão. Você foi a mesma coisa. A primeira coisa que me chamou a atenção, bicho. Obrigado, <laughs> não sei quem fez, mas eu perdi uns 30 anos aí, achei bem legal. <laughs> Você ganhou um, chegou nos 40 e eu perdi 30 ali, achei o máximo. Mas os traços estão de mais jovem mesmo, cara. É, Pô, olha lá. Maneiro. Bom, é sempre rabiscando, fazendo conta, não sei o quê. É, rabiscando sou eu mesmo. É a vida de um economista, eu imagino, né? Deve ser isso daí, número, rabisco e doideiras. Doideiras mais que todo o resto. É bem não, não é o que você pensa, economista e doideiras? Não é o que vem do é um cabeça. Pouco, é um pouco, Na é um hora, pouco. né? É. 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 Bom, você pode ter acesso a esse, a esse emblema aí. Tudo que você precisa fazer é entrar em nv99.com.br/barra resgatar e usar o código RICARDO AMORIM, tá bom? É totalmente de graça, mas só vai ficar disponível pelas próximas 24 horas. Depois a gente para de emitir e só vai ter acesso a esse emblema quem resgatou, tá bom? É... Você também pode mandar mensagem para gente se você quiser Pela mesma plataforma, nv99.com.br barra flow Manda... Ou no link que está fixado aí no comentário Você pode mandar lá para gente e a gente vai ler aqui no final do programa Beleza? É isso Cara, é realmente, né, esse lance de, de ser economista aí é coisa de maluco mesmo E todo mundo tem... assim Não é todo mundo, mas assim os caras de maior é... expressão por que, que sempre acabam se desenvolvendo, estudando, etc., lá fora? Ontem eu conversei com o Paulo Guedes, uhum. estou em Chicago, você estudou Sim. em Paris. não uhum. é? É, é é diferente o que, o que se ensina lá, ou é mais um. É o que, que é? É criar uh, um, uma, um network melhor? É por quê? Olha, a, a maior parte das faculdades mais badaladas de economia estão nos Estados Unidos, a imensa maior parte. No meu caso, a minha pós-graduação, não foi em economia. É, eu estudei em Paris mesmo, mas não foi economia, não. É, então, agora, por que, que eu fui estudar fora? Porque eu queria morar fora, porque eu queria ter uma, uma experiência internacional. E na Europa, eu já tinha morado nos Estados Unidos, eu nadei quando era moleque, cheguei a morar, morar nos Estados Unidos para nadar, mas, mas morei outras sabia. vezes, enfim. E, e eu queria morar na Europa, para viajar muito na Europa. Uh, e aí eu escolhi uma faculdade... Bom... Escolhi a faculdade que eu queria fazer, que era de, sei lá, de finanças e administração internacional. Mas o, na hora de escolher onde, qual, como. É, eu queria uma que eu pudesse aprender uma outra língua, eu já falava inglês. Eu falava francês, mas não era fluente. É, eu adoro idioma, depois disso estudei de tudo um pouco. Algumas eu falo, as outras eu só estudei, já não falo mais nada. Entendi. Mas. É, e, e, e a outra coisa que eu queria fazer era. era Poder ter contato com muita gente de muito lugar. E foi o que eu, eu fui estudar na que na época, na minha, na minha turma, tinha, tinha gente de 80 nacionalidades diferentes. Nossa! Então, fala de. Mas o meu conceito não era networking, no sentido. Pô, vou criar um grupo de. Acabou acontecendo, mas na, na época o que me interessou era diferente. Era, era poder ter gente com cabeça diferente, com cultura diferente, viver experiências diferentes. E eu vivi algumas cara, surreais, vou te contar uma. Conta aí. É, que aliás, salvo engano, teve uma brasileira envolvida, ou latina, não me lembro bem. Logo no começo do curso, tava galera de tudo quanto era canto, enfim, e tinha um cara da Arábia Saudita no grupo, e tinha uma, uma moça que chegou, eu não, agora eu tô na dúvida, não lembro exatamente qual foi, então eu não tenho certeza, mas enfim, chegou alguma brasileira ou, ou latino-americana, cumprimentou quem tava no grupinho ali, um beijo no rosto, como a gente faz com todo mundo. Só que, para o cara da Arábia Saudita, aquilo ali era um negócio, uma ofensa desgraçada. O cara cuspiu na cara da menina. E eu tomei as dores. <laughs> Enfim, diferenças culturais, única e exclusivamente. e exclusivamente. Então, esse tipo de experiência, ver gente que pensa completamente diferente de mim, era exatamente o que eu estava buscando e, e foi o máximo. Um background completamente diferente cultural, né? Você vê que no caso eu não tá, estava nem pensando no curso. E, e a outra razão pela qual. Essa é a mais engraçada de todas, olhando hoje eu acho a coisa mais ridícula do mundo, mas enfim. A outra razão pela qual eu escolhi onde eu fui escolher, onde eu fui estudar, uh, na sec na época, era o único curso uh, que era reconhecido pelo MEC aqui. Sabe quantas vezes alguém me pediu para ver o curso que eu fiz? <laughs> Zero. Então não tem importância nenhuma. Mas na época, com a minha cabeça, quando eu resolvi, eu fui, eu fui fazer essa pós-live. Eu era muito moleque, eu era, inclusive, o cara mais novo da turma, eu tinha. Comecei com 22 anos ali. Puta, Enfim, jovem é... demais. É, eu era bem moleque. Que teve um lado legal, porque me ajudou a alavancar um monte de coisa, a aprender um monte de coisa, a conviver com gente que tinha muito mais vivência do que eu. Mas, por outro lado, se eu tivesse sido mais velho, mais maduro, eu provavelmente tinha aproveitado mais a, Sério? a história toda. É eu, acho. Eu, eu Tudo bem, assim, eu não vou. Quem sou eu para duvidar? Mas, assim, no. no... Eu... Me parece que ter essa experiência de mais jovem parece ser mais legal. Sei lá, cara, eu assim. Obviamente eu não vou ter a chance de poder fazer isso de novo. Se eu pudesse fazer de novo, eu ia com mais com mais bagagem já. Entendi. Economia, assim, dependendo da faculdade, você tem tendências diferentes, né? Uhum. A... Como que era em Paris ali a forma de lidar com a economia? Assim? Qual que era? Era, liber... era mais liberal? Como que... Não, em geral, França, zero liberal. Uh, tem, a... tem até uma outra experiência divertida que eu vivi lá, que foi o seguinte. É, quando eu terminei o curso, eu fui fazer uma... Não era exatamente um estágio, mas, enfim, o mais perto que a gente tem aqui seria é, na área financeira de um banco francês, do Société Générale. E eu morava muito perto da faculdade, que ficava no subúrbio de Paris. Uhum. As... A maior parte das melhores faculdades de pós-graduação ali estão nessa situação. Está tudo meio no entorno de Paris e eu morava num deles. E aí eu precisava pegar o RR, né, que era o, era o trem urbano mais distante para chegar, chegar no trabalho. E, e aí umas tantas eu, eu comentei e falei, pô, mas vai ter greve? E aí o francês virou para mim e falou, claro, a gente está no mês da greve. Eu falei, como assim? O mês da greve? Ele falou, é cara, foda, velho. Toda vez no mês aqui tem greve de metrô. Todo francês, sabe, todo parisiense, pelo menos, sabia que aquele era o mês da greve do metrô. Mas o cara que chegou aqui, o, o estrangeiro que caiu ali sem saber, falou: pô, tem greve, como é que eu faço? Como é que eu chego? Enfim. Então, o que eu quero dizer com isso aqui é que a, a cultura ali não era exatamente a cultura mais liberal, muitíssimo pelo contrário. Entendi. A França tem uma tradição, assim, né, de não, não ser tão liberal, né? Tem. Baseada em estado, assim, então, tem. As universidades tem. são um reflexo disso também. Né? Tem. Mas, de novo, o curso que eu estava fazendo não era um curso de economia, era um curso de negócio. A visão Sim. era completamente diferente. O que eles estavam preparando lá, e é uma outra característica francesa interessante: eles estavam preparando as lideranças francesas. E, e o que é muito interessante, eu não sei se isso ainda é verdade, eu fiz esse curso faz quase 30 anos, então pode ser que tenha mudado. Mas na época, é, eles tinham basicamente três panelinhas de três principais escolas de negócio lá que todo mundo saiu de lá e tem o seguinte, dependendo da empresa para onde você ia, toda a liderança vinha da mesma panela. Uhum. Então na hora, por exemplo, que eu sei lá, que eu fui procurar onde pô, onde eu vou fazer estágio, onde eu vou fazer alguma coisa, basicamente tinha um terço do mercado que eu que já era meu. Em compensação tinham dois que meu é da outra panela. No... E, entender que tinha esse negócio para mim foi um negócio muito esquisito, que aqui isso não existe, nos Estados Unidos também não, enfim. Tá. Uhum. E cara é depois de um tempo, tu foi parar na TV apresentando um programa, né? Uma Manhattan, exp... Manhattan Connect. É isso aí, você usou a expressão certa. Eu fui parar na TV. É, então, como é que tu foi parar na TV, cara? Tu estava. Completamente que tu tava... que que por acaso. O que você estava fazendo antes? Não, vamos lá. Falar na TV eu falava toda hora. Uhum. Eu eu era um cara de mercado financeiro. É... Por. A maior pa... Bom, a maior parte já não sei, porque depois isso já aconteceu tanta coisa. Mas por muito tempo eu trabalhei em mercado financeiro e uma das funções que eu tinha era funcionar como uma espécie de relações públicas das instituições que eu falava. Eu falava muito para a mídia, então eu dava entrevista para caramba. E eu fui dar entrevista para o Manhattan Connection. E eu fui dar entrevista no Manhattan Connection exatamente no programa do primeiro turno da eleição de 2002. Aquela eleição do Lula, que uhum. o dólar foi a 4 reais, a primeira vez que o Lula foi eleito. E rolou o seguinte, o mercado estava morrendo de medo da eleição do Lula, o dólar foi a 4 e naquela semana tinha saído um relatório de um, de um banco americano da Merrill Lynch falando que o dólar ia, acho que é a 8, se não me engano. Nossa. E aí o Lucas vira para mim e fala, oh, Ricardo, estão falando aqui que o dólar vai a 8. O que, que você acha? E eu virei e falei, olha, acho mais fácil ele ir a 2 do que a 8, por um monte de razões. Basicamente são duas razões, tá? O preço, ou três, vai, o preço de commodity estava subindo no mundo, o Brasil exporta muito, isso ajuda o Brasil. É, custo de financiamento das grandes empresas e mesmo das piores empresas americanas estava caindo, então eu sabia que o custo de financiamento de país como o Brasil ia cair. Então essas duas coisas significam: o cenário externo vai ajudar o Brasil. E a terceira, logo antes, a Argentina, a gente tinha tido, sei lá, acho que. Eu não me lembro mais o número, mas se não me engano, a gente chegou a ter uma semana quatro presidentes. E em sete meses teve sete, oito, eu não sei. Eu falei, cara, o Lula vende isso tudo. Ele Eu, no lugar dele, ia tentar botar a casa em ordem. Eu acho que é o que ele vai tentar fazer. E como o mundo está ajudando, tem grande chance de dar certo. Se der certo, cara, o dólar despenca. Bom, até aí tudo bem. Para mim, a sorte, porque até aí. Isso foi no domingo o programa. Na segunda-feira, o dólar que estava quatro começa a despencar. É, três semanas depois do segundo turno ele estava três. É, aí o, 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 me chamam de novo para o programa falando, poxa achei que você estava maluco, mas você acha mesmo? Velho? Acabou caindo um e meio, caiu mais do que eu imaginava entre, entre aquele negócio. Mas enfim, o que eu não sabia é que já essa segunda vez eles estavam me testando, me considerando para ser um dos apresentadores do programa. O que rolou foi o seguinte, esse primeiro programa, a audiência foi, foi recorde. Para ser franco, eu nem acho que fui eu, eu acho que foi o assunto. Os brasileiros estavam desesperados com o dólar indo aos céus. É, mas o fato é que a audiência foi muito grande. E aí eles me chamaram. Eu levei três meses para topar, porque eu ia falar lá de um monte de assunto que eu não entendia nada. Pô, do meu assunto eu ralava pra caramba para entender. E de fato entendi. Eu falei: meu, vou dar cara para bater no que eu não tenho a menor noção. Será que eu quero? Mas eu falei: pô, por outro lado, é a minha chance de colocar na agenda dos brasileiros um monte de coisa que eu acho importante e eu não vejo ninguém fazendo. Vou topar. E foi aí que nasceu a história, isso em 2002, fiquei de lá de 2002 a 2020, 18 anos. É muito tempo, cara. Deu é. para fazer o que você queria fazer? E assim? Eu acho que deu. É. Acho que sim. Tem o lance também, que você tá falando do monte de coisa, você ia ter que falar do monte de coisa que tu não manja e tal. Uhum. Saiu de lá manjando mais coisa? Ah, sem dúvida. E principalmente, acho que eu saí de lá manjando, eu cheguei lá. Provavelmente. Eu já levava uma vantagem em relação à média, porque eu sempre gostei de falar português e não economês. Então, isso talvez ajudasse. Mas eu não entendia nada de comunicação quando eu entrei lá e tive a chance de trabalhar com alguns dos melhores comunicadores que teve na mídia brasileira nos últimos, sei lá, 50 anos. Então, certamente, eu tomei uma aula constante de comunicação. Eu não sei se eu saí sabendo me comunicar, mas que eu saí melhor do que eu entrei, eu tenho certeza absoluta. Entendi. Entendi. E você estava falando é, sobre... É, tipo, chamaram lá para conversar sobre a alta do dólar, se abaixasse, não ia e tal. Uhum. E aí você falou do, da, da alta das commodities, que foi meio que o tema de um livro que você escreveu, cujo nome é Depois da Tempestade, que foi sobre a crise, que uma das causas da crise, pelo menos que, que uhum. eu ouvi falar, é uhum. acabar com esse, com essa... Acabou o ciclo do dessa alta das commodities. É verdade, mas a principal não. Na realidade, esse meu livro foi um, um apanhado dos anos Dilma. Então, o que eu peguei? Eu peguei todos os artigos que eu tinha publicado desde que ela tomou posse. Ah, mais importante, é, eu, escrevi esse, eu terminei de escrever esse livro em maio de 2005. Maio, acho que foi isso. Porque eu sei o seguinte: eu tinha uma tese, é, ainda antes de começar nada disso, que a Dilma ia cair porque o resultado econômico dela era simplesmente horroroso. Historicamente, todas as vezes que a gente tinha resultados parecidos, o presidente caiu. Todas as vezes. É... E aí eu queria publicar o livro antes, porque eu estava convicto que ela ia cair. É... E de fato aconteceu. O livro saiu antes do processo de impeachment desse negócio todo. Mas basicamente o que eu fiz para ser justo, eu falei, cara, deixa eu pegar os artigos que eu publiquei. Cada artigo e aí, eu vou contar o que aconteceu depois. Porque é muito fácil eu chegar depois que. Tu... Ah, tá tudo aí, tá vendo? que é um ah, monte de coisa. Ah, não, tá coisa. Tá não, não, bola, não. Né? Deixa eu pegar o que eu falei na época. Uh, simplesmente para mostrar algumas coisas. Uma delas é que, olha, gente, desculpa, mas dava pra ver que ia dar errado. Quer dizer, a receita estava toda errada. Tudo que foi feito ali não podia dar certo. A tal da como, nova matriz como, econômica? Como não deu, exatamente. Ela basicamente pegou toda a parte que funcionava da política econômica que vinha antes do governo Lula, anteriormente, e jogou fora. Veio com uma coisa que não parava de pé e estava na cara que aquele negócio ia desabar. É, então era muito mais fazer um apanhado histórico daquilo e mostrar como evoluiu. E o grande objetivo era falar: ó, oh, gente, não vamos repetir os mesmos erros. Tá. E, cara, assim, o que me deixa impressionado na profissão de economista é que, Puta, hoje a gente tá num mundo complexo pra caralho, assim, sabe? Tipo, é guerra aqui, é inflação no mundo, é a China que tá com Covid ainda, tratando do Covid. Como que, cara, você como economista consegue digerir tanta informação para poder analisar o cenário que está tão complexo? Hoje em dia? A China não teve tão complexo em, em, em muitos anos, né, Ricardo? Eu diria sim e não. Uh, primeiro, sempre foi mais complexo, mas que eu diria que a maioria começou a se tocar disso mais recentemente. É, o que eu quero dizer com que isso aqui é o seguinte: sei lá, vou pegar o meu primeiro emprego em banco no Brasil, em 1994. É, fui trabalhar num banco, banco Fenícia, do grupo da Arapuã, que na época era o maior varejista do Brasil. É, e, e eu me Ará, lembro. Porra. Nossa, ligadona em você. você. Exatamente. <laughs> caralho, me senti vovô É, agora. Lembra, mano? Mesbola. Tinha Mesbla aqui em São Paulo? Tinha. Ah, porra. Mesbla, era Puan, Tem um aí. amigo meu que morava na vila que eu morava. Uh -huh. é... Ele era mentiroso pra caralho. E aí ele falava que o pai dele era dono da Mesbla. <laughs> Todo ano ele falava que ia ganhar um videogame novo. Não sei <laughs> que é o que mal mentiroso da porra, foda-se, vai, continua aí. <risos> <Pode> <risos> que... Bom, mas a história lá em 94 era o seguinte, lá em 94. Estourou. É, é, é. Peraí, deixa eu lembrar na sequência. Não, essa não foi de 94. Em 95, bicho, estourou uma. Essa, essa... Deixa eu dar o. 95, em março, estourou uma crise no México, que eu me lembro super bem pelo seguinte. Hum, Juro de 94, plano real, Brasil bombando, dando certo, é, bolsa subindo, bababá. E aí aconteceu um negócio interessante. É... Meus pais tinham construído uma, uma casa na praia, aqui, aqui em São Paulo, para vender. O é, preço de casa era muito diferente do que hoje, era muito menor. Mas, enfim, era o valor de uma casa. E eles resolveram que iam vender, venderam. Falaram, não, vamos investir nisso aqui. Eu era o cara da família que estava trabalhando no mercado financeiro. Meu pai me perguntou o que você acha, o que você faz, não sei o quê. Uhum. E aí eu fiz toda uma análise lá para ele e. E eu não me lembro mais as razões, mas enfim, eu achava que a ação da Eletrobras ia subir 20%, sei lá, eu, lá por quê, enfim. Falei, ó, tem que comprar essa... E por alguma razão, convenci meu pai, pegou toda a grana da venda. Enfim, de novo, não há valores de hoje, mas era significativo. Colocou o negócio lá. Cara, e eu achava que ia levar seis meses para aquele negócio subir. Em uma semana bateu os tais dos 20%. Falei, vende, porque era isso, foi muito rápido, aproveita. Cara, ele vendeu, botou no bolso. Uma semana depois, devolveu os 20%. Fato é... Eu tinha feito alguma coisa certa na análise do potencial de alta. O resto, o quanto rápido subiu, foi pura sorte. Cagada. Mas isso eu sei hoje. Na época, eu achei que eu era gênio. Peguei todo o dinheiro que eu tinha, que era uma porcaria, porque eu tinha torrado toda a grana que eu tinha nessa época que eu fiquei na França antes, eu tinha voltado. Fazia pouco tempo, eu tinha pouco... Mas era tudo o que eu tinha. Peguei tudo o que eu tinha. Falei, não, eu preciso diversificar. Diversificar para foi o seguinte, eu botei a cadeira com seis ações, fiz isso aí em algum ponto, eu não me lembro mais exatamente, sei lá, vamos dizer outubro de... De 94. O que eu sei que em março o México quebra e a minha carteira cai por menos da metade do que valia ali logo na sequência. Que Enfim, alegria. É, não, eu acabei dando uma sorte <laughs> desgraçada depois que aí eu fiz toda uma análise. Não, não. Comecei a comparar o que teria acontecido se eu tivesse investido no, no CDI. E quando cruzou o CDI, eu falei: chega, bota no bolso, para isso aí. Cruzou o CDI, eu lembro direitinho. Em agosto de 97. Por que eu lembro? Setembro estoura uma crise na Ásia e o mercado despenca de novo. Por que, que eu estou contando isso aqui? Porque coisas que parecem não ter nada a ver com a gente já mexem muito com a nossa vida e muita gente perde emprego aqui por coisas que o cara não tem a menor ideia do que está acontecendo lá fora, mas enfim, que tem um efeito multiplicador de mercado financeiro há muito tempo. Então, nesse sentido, não é que é novidade. O que você tem razão que é novidade é que a quantidade de coisa que está acontecendo e que eventualmente pode gerar um problema gigante. A tempo que... real, né? Hoje em dia, mas dependendo da, da informação que você acessa, o cara tá falando para você o que, que tá acontecendo no Oriente Médio, na, no interior da Arábia Saudita, cara. É, hoje, é. hoje, hoje, hoje o, o brasileiro médio ele tem muito mais acesso a qualquer informação. Né? E, eu, e eu acho que você pegou o que é a diferença. Como eu trabalhava em mercado financeiro, isso aí já é realidade para mim faz mais de 30 anos. Uhum. E eu lembro, por exemplo, essa da, da crise da Ásia, eu lembro que a maior crise que eu tive foi que, uns seis meses antes, já dava para ver que o pau ia comer, que o circo ia pegar fogo e eu tentava avisar família, amigo, caramba quatro, cara e o pessoal achava que era um maluco de pedra, falava que você está preocupado, tá uma festa, vamos aproveitar e não sei o que, Falei, cara vai dar, tá desenhado, vai dar tanto problema. E agora, talvez, seja mais fácil para mais gente conseguir ver isso ao mesmo tempo. Mas na época eu sofri, eu lembro que eu sofria seis meses antes sozinho. E aí é o contrário, quando vinha e dava uma, ó, todo mundo mal, e agora desemprego? Falava, tranquilo, gente tá desenhado, isso aqui é assim, depois sai ali na frente, depois melhora na frente. Aí eu já estava tranquilo quando estava todo mundo sofrendo. Mas, Igão, ah, deixa, eu, deixa eu só dar uma coisa. Você falou agora que agora todo mundo tem a capacidade de descobrir ao mesmo tempo. Se eu for pelo, atrás, né? Pelo Ricardo, então vai dar merda, é isso? Você quer saber do quê? Do mundo. Do mundo vai. Com toda certeza. A pergunta é quando, não é ser. Caralho, velho. Ah, mas sabe Agora... merda, né? <laughs> <laughs> Vá voilà. tá lá. né? Uma não, não. Merda... sempre. <laughs> não, não, mas o que eu tô falando é que vai dar grande. E, e... deixa eu te falar algumas que, que vai dar. Uh, e aí eu te dou mais ou menos ideia de. Período no qual isso pode vir a dar. Manda ver. Vamos lá, vamos começar. Você quer que comece o quê? Pelas mais cabeludas ou pelas menos? Ah, não, as mais cabeludas. Pô. As mais cabeludas? Então vamos lá, a mais cabeludas. Vai que é o acaba seguinte. a luz, né? Lógico, então vamos começa... lá, vamos lá. A mais cabeluda, cara. É... A gente vai caminhar para um mundo mais parecido com o um mundo pré-queda do Muro de Berlim do que do mundo que a gente viveu nos últimos 30 anos. O negócio começa assim. Vai ser é... grave. Pois é, você falou que queria começar pelas mais cabeludas. Essa é muito cabeluda. <laughs> Vamos lá, o ah, negócio começa da seguinte forma. É... Por... Agora já não sei por onde eu começo. Começa pelo seguinte, é... o que, que rolou nos últimos 30 anos? Já, Os últimos dois já, tá... já é virada disso aí, mas até, até lá, a história mais ou menos é a seguinte, tá? Você tinha um mundo dividido até 89, que é quando cai o muro de Berlim, 93 a União Soviética se dissolve. Quando essas duas coisas acontecem, aquela coisa que separava, tinham dois blocos: bloco comunista, bloco uhum. capitalista. Esses dois blocos não conversavam, quase nada negociavam. Quando isso aqui cai, o tal do mundo globalizado é um mundo onde você vai comprar onde tiver o melhor e mais barato produto que tiver. Antes isso não era verdade. Você está do lado, sei lá, comunista, você vai comprar quem vende no bloco comunista. Você precisa de um carro? Tem o lado. É quase um carro, é, é isso. É, e vale a mesma coisa de produtos que o inverso era o melhor do lado de lá e não tinha do lado de cá. Quando cai, você passa a ter acesso a produto melhor e mais barato. Como isso aqui está acontecendo em escala gigante no mundo inteiro? Esse processo é deflacionista. O que, que significa isso aqui? Você joga a inflação mundial para baixo. Segunda coisa que acontece é que quando a inflação mundial cai, a taxa de juro mundial cai junto. Então, se for pegar, o que era a taxa de juro no mundo na década de 80, 90, antes disso aqui e depois, ela despenca no mundo inteiro. A gente ah, pô, o Brasil tinha a inflação de dois dígitos, é, dois dígitos tô falando por mês, né? Você pega é. por ano, bota dígito, nisso que não acaba mais. Eu lembro de um comercial da Case Video que pode ser que eu estou viajando, mas eu lembro eles vendendo as com, sei lá, videocassete a crédito de, e, e os juros eram só de 50% ao mês. Não, a gente chegou a ter inflação de 90%, o que significa que provavelmente naquele mês o juro devia ser sempre... Não, tinha época que o cara ia comprar no supermercado de manhã, porque de tarde já de a etiqueta. Eu, eu lembro da minha Era mãe me mandar aí. no mercado de manhã mesmo. É. É. E, a, e o resultado desse negócio é que uh, cai a inflação, cai juros. Quando cai juros, começa a acontecer uma outra coisa. Começa a ter dinheiro para qualquer um que tenha uma ideia bacana com alguma chance de dar certo desde que você consiga crescer. É, e o que, por que isso é importante? As startups que conseguem crescer, elas não precisam ganhar dinheiro até um tempinho atrás. Isso mudou, vou chegar no que mudou depois, mas era a realidade há um tempinho atrás. Por que elas não precisam ganhar dinheiro? Porque elas vão conseguir pegar uma nova rodada de financiamento. Se você consegue uma nova rodada de financiamento sem precisar crescer, qual é a forma mais fácil de crescer? Oferece seu produto de graça. Ou o mais barato possível, abaixo do custo de produção. E se tem startup crescendo rápido, oferecendo produto mais barato do que custa, o que, que a empresa estabelecida vai fazer? Ela vai ter que vender mais barato, porque senão ela vai ser comida mesmo, o negócio dela vai embora. Então o que, que acontece nessa hora? Você tem duas forças deflacionistas: aquela primeira que eu falei da globalização e da aceleração da, não só da inovação, mas do acesso ao capital barato. Moral da história. Nos últimos 30 anos, inflação no mundo e no Brasil despenca, a taxa de juros despenca e permite um monte de inovação, um monte de coisa acontecendo. Cara, a, a globalização está em marcha ré. Começou a marcha ré com o Brexit, a saída do Reino Unido da União Europeia. Num segundo momento, você tem o Trump com o discurso antiglobalista dele que ganha. Tem um monte de gente que apoia até hoje, enfim, achando que está ótimo, <laughs> não entendeu que vai pagar a conta. É, e. O terceira parte da história, que agora a coisa ficou séria, eu acho que para a história, o que vai ser, os professores vão estudar na história, essa é a maior. Rússia invade Ucrânia. Rússia invade Ucrânia, não sem antes, o Putin, duas semanas antes, tem uma reunião com o Xi Jinping. Eu não tava lá, mas vou te contar como foi a reunião. Né? Ah. Xi, negócio é o seguinte, cara. A NATO tá chegando no meu quintal. Literalmente, a palavra Ucrânia em russo, em russo significa fronteira. Significa o seguinte: imagina ser a sei lá a Rússia ou a China chega como uma união militar no Canadá ou no México as Américas vão reagir mesma coisa do, do Putin só que o Putin falou pô quando eu reagir os caras vão me tirar do sistema financeiro global aquela história que fizeram tiraram do SWIFT enfim porque sabia que ia fazer isso porque quando ele invadiu a Chechênia eles já ameaçaram fazer isso então tava na cara que isso ia acontecer ele falou se eu cair fora é mais ou menos para nossa vida se alguém falar o seguinte ó Ó, oh, Igor, vou te falar o seguinte: a partir de agora, cara, você não pode pagar nada no cartão de crédito, no cartão de débito, no PIX, no dinheiro. Você não pode pagar... Cara, como é que eu vivo? Como é que eu faço alguma coisa? Não posso fazer nada. Você falou, preciso ter um jeito de fazer. Aí é que entra a China. A China tem um sistema de pagamento deles. Falou, tá liberado, te cubro se precisar. Aí ele falou, por que a China fez isso? Porque a China tem um outro probleminha. Taiwan, para os chineses, é China. Falou, vamos deixar eles invadirem a Ucrânia e vamos ver o que acontece? Invadiram. A NATO falou. Melhor não partir para o pau. Se a gente partir para transformar isso numa briga militar, começou a Terceira Guerra Mundial, tem bomba nuclear demais, acabou o mundo, segura as pontas. Quando o Ricardo fala NATO, é OTAN. Desculpa, essa é a sigla em inglês, é. que é exatamente isso, é OTAN. É, obrigado. Obrigado por me traduzir aqui para o português, para o português. É, só uma parte aqui, uma das coisas engraçadas desse negócio, é, como eu te falei eu adoro língua, eu estudei um monte. E, e, às vezes, eu apronto umas dessas, de enfiar uns negócios... E eu nem percebo, que é o pior da história. Ah, duvido, Ricardo. Aposto a que, também sofre Aposto disso. que tu fala budget, aposto que tu fala Qual? deadline. Não, não, não. Falar a conversa aqui, não. Essas, essas eu não faço muito, não. É. É, essas eu não faço porque, cara, isso tudo tem palavra em português. Mas... Não faço. Depende do público que eu estou falando. É. Se eu estiver falando aqui, eu não vou falar. Se eu estiver tá. falando num público Faria Lima, provavelmente vou. Tá. É, acho que essa é uma das coisas importantes. Falar a linguagem de quem está quem quem, assistindo exato. a gente. aqui é pô Não, não uhum. precisa estar nessa. Eu concordo. Mas, enfim. Mas estava falando do uh, China. Me perdi aqui, o não. Tão, Me cara perdi cara no lá, budget. Os caras querendo colocar Alô, a OTAN chegar na, na Ucrânia. Legal, muito bem. Aí o que, que acontece? Os caras invadem. É, e a China o, ficou esperando para ver o que acontece. Para ver o que acontece. É, a OTAN não parte para o pau militar, eles partem para o que são uh, todas as, as respostas econômicas. Diga-se de passagem, só abrindo outra, outra parte aqui: não aconteceu nada que o Putin imaginava e nem que a Europa e os Estados Unidos. O que o Putin achava? Uma semana eu resolvo a guerra, está resolvido. O que achavam os americanos e os europeus? E o contrário: o Putin está apanhando na parte militar. Uh, já por sua vez, a Europa e os Estados Unidos falam: não, a gente coloca um monte de sanção nos caras, o Putin vai ajoelhar, a gente derruba o Putin se livra desse cara. O que aconteceu é o contrário? Colocaram um monte de sanção, ele se livra através da China, as, o, por conta da, da. Só o que a Rússia exporta de uh, derivado de petróleo é mais do que tudo que o Brasil vende para fora, mais do que tudo que o Brasil exporta. Além disso. Eles são dos maiores exportadores mundiais de carvão e de gás natural para a Europa. Eles fazem exatamente... Só o gás natural, preço multiplicou por 10. O que, que significa isso? Se ele vender 10% do que ele vendia antes, ele tem o mesmo dinheiro que tinha antes. Aliás, é o que ele resolveu fazer. Ele vende 10% e deixa os europeus passarem frio agora. Quem está com problema econômico e energético desgraçado é a Europa. Por que, que eu estou contando isso aqui? Porque a China viu, falou, Pô, deu certo, não aconteceu nada. Taiwan, cadê você? Então, eu não consigo te dizer quando. Porque tem forças que falam faz sentido a China fazer antes, tem outras que fazem depois. Por que fazer antes? Porque se ela fizer agora que você tá com o mundo mais complicado, tá mais difícil de responder, europeus e, uh, e, a, e os Estados Unidos divididos, essa é uma razão para fazer agora. Militarmente, para a China, quanto mais ela esperar, melhor. Ela está ela tá diminuindo cada vez mais a distância dos Estados Unidos. Então, só para falar o seguinte: quando? Eu não sei. Mas, cara, China vai tomar Taiwan e aí a pergunta é: e aí? O que, que os Estados Unidos vai fazer? Vai deixar por isso mesmo? Se deixar, sai pequenininho. A gente vai começar a ver uma nova ordem global sendo redesenhada. Se não deixar, parte para o pau. Aí, ah, tu... bicho, é bacana estar tá no Brasil, mas São Paulo eu não gosto, não. Eu vou para o interior, porque aqui, aqui tá, tá muito perto, o pau vai comer. Isso aqui, para mim, é, pode levar 10 anos, não sei. Mas a chance de não acontecer, para mim, é muito menor do que a chance de acontecer. E o pior é que você costuma acertar na porra da previsão, né, cara? Cara, de longo prazo, sim. É, uma das coisas que eu aprendi quando eu tava no mercado financeiro é o que eu sei fazer e o que eu não sei, tá? Hum. Então, eu de curto prazo, eu era um trader horroroso, cara. Eu, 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 eu como day trader, eu tava debaixo da ponte, tava quebrado. Agora, contrapartida. Previsão de médio e de longo prazo, eu não vou ter falsa modéstia aqui, não. Nos últimos 30 anos, cara, eu peguei praticamente todas. Pô, legal. legal. É. Então, isso daí é, me assusta um pouco, né? Porque, sabe, eu, eu. É interessante ouvir isso porque eu nunca tinha pensado nisso, apesar de ser meio óbvio mesmo, né? Todo o todo que tá acontecendo depois que você falou e eu comecei a pensar. Aponta mesmo para esse cenário. É, mas vamos trazer algumas consequências disso para cá. Então vamos lá. A primeira, é, se o mundo começar a fechar, essa alta de inflação que a gente viu recente no Brasil e no mundo não é temporária, ela é permanente. O que, que significa isso aqui? A inflação subiu. A inflação ela se, ela se move em canais. Você pega no Brasil, sei lá, desde o plano real para cá, ela vem fazendo assim o canal é para baixo tá. e os juros no Brasil também então começou o plano real o juro era 45 chegou a selic bater a dois só que era assim ele cai a inflação sobe quando o juro cai muito aumenta muito o crédito mais gente vai comprar fica fácil vender a galera sobe o preço a inflação sobe a inflação sobe fala opa banco central preciso, preciso dificultar a vida de quem vende como é que eu faço isso subo a taxa de juros Pô, o cara ia trocar de casa, bicho, porque cabia na prestação dele, cabia no salário dele a prestação. Agora que o juro subiu, a prestação ficou mais alta, não cabe, não vou comprar casa. Meu, se eu não compro a casa, aqueles operários que eu construir estão sem emprego. O corretor que ia vender, não vai vender. Cada um ia comprar, sei lá, um carro. Não vai mais. O operário não vai mais construir. O vendedor não vai. Cada um ia comprar uma TV. Cara, a economia inteira sente esse processo da alta de juros. Então, os juros... Vão subindo e descendo, junto com o movimento de sobe dessa inflação, até que se ele bateu em dois. Se você olhar nos últimos 30 anos, ele vai subindo e descendo, mas quando ele cai, ele vai mais baixo do que ele nunca tinha ido antes. Aí ele sobe, ele não sobe tão alto quanto estava. Tá. Depois ele cai ainda mais baixo. E vai indo. Minha tese, esse mundo ficou para trás. Agora se ele que estava de dois, subiu em 14, bem mais do que a, o último pico que tinha tido. Agora ela vai andar de lado, vai cair, mas não vai chegar em dois. E depois ela vai andar de lado de novo, vai subir em algum momento. Será que ela vai para mais dos quase 14 que ela está agora? Meu medo é que possivelmente sim. Então é um mundo que, em vez de ter cada vez mais dinheiro disponível, vai ter cada vez menos. Cara, isso muda tudo. Muda os setores que mais crescem, muda o que acontece com inovação, muda quais são os países que se beneficiam, quem sai perdendo. Vira a ordem geopolítica. E até onde eu consigo ver, quase ninguém se tocou dessa história. E isso, é, isso é muito louco, porque eu penso como se fosse um tabuleiro de xadrez, assim, sabe, Ricardo? Antes você tinha quem mandava no jogo era o Ocidente, né? E os caras desenhavam no mapa: Estados Unidos, Europa, Japão e Oceania, né? E hoje parece que está começando a virar um negócio meio que brancas e pretas, onde tem o Ocidente. E de repente tem os orientais ali com a China. Como que você acha que vai, vai ser esse tabuleiro? Vai ser multipolar? Vai ser, ser um negócio que o Ocidente vai continuar liderando ou vai ser um negócio mais dividido? Olha, para ser muito franco com você, é, eu já não sei se o Ocidente lidera hoje. É, o pronto que você está absolutamente correto é: acabou de dividir o tabuleiro. E vai dividir mais, vai ficar mais clara essa divisão. Quais são os dois blocos? Tem um bloco liderado. Que é o que você está chamando de Ocidente, por Estados Unidos e União Europeia, que é o bloco do lado de cá. E tem um bloco liderado do lado de lá que não é só o Ocidente. Quando a China juntou com a Rússia, aí é que mudou. E passou a ter gente do poderio econômico para brigar com o lado de cá. A China, hoje, se você for ver a preços internos da economia chinesa, já é uma economia maior que a americana. Uh... E com poder militar, porque o estoque nuclear da Rússia é do tamanho do americano. Uhum. Então o que significa isso aqui? Já não é um bloquinho que você trata. Com... Isso acabou, morreu. Só que tem um complicômetro gigante nessa história. Para pegar a tua metáfora do tabuleiro de xadrez, imagina que em vez de ter dois jogadores que determinam como você mexe as peças, cada peça do tabuleiro, branco e preto, mexe como ela quiser. Porque essa é a realidade. Uhum. Cada uma é das países que estão ali fazem as suas coisas. E aí vem o um grande problema. Fica muito fácil alguém fazer uma bobagem e a coisa sair do controle. Porque a princípio, o que você fala? Tá bom, Ricardo, mas pô, todos esses caras que estão lá, seja um líder russo, seja um líder americano, seja de onde for, eles têm noção de até onde dá para ir e até onde não pode mais ir, porque aí a coisa foge do controle e, bicho, vai, vai ficar muito complicado. A priori, eu tô de acordo. A priori. Só que aí você tem um maluco que faz alguma coisa, você pega as histórias das guerras, acontecia um monte de coisa assim. E a outra coisa que é, isso aqui que tá acontecendo, é, pode parecer que loucura. Cara, mas de novo, é uma história meio óbvia. É, historicamente, esses processos de liderança sempre. Eu adoro história, tá? Então, eu estudo história feito um maluco. Sempre mudaram. Então essa liderança americana e europeia, americana em particular, tem cento e poucos anos. Mas você pega antes disso, cara, a liderança. Vamos lá, e toda vez que acontece, surge uma nova potência. Tem uma potência dominante, a regra do jogo é determinada por ela e a favor dela, no caso, a nossa, Estados Unidos, surge uma potência que está crescendo e começa a, de alguma forma, ameaçar isso aqui. Fala, não, não, vamos mudar porque não está justa a regra do jogo, eu quero algo mais benéfico para mim. Historicamente, isso sempre deu guerra. Opa! Historicamente, aqui, isso sempre deu guerra. Acho que alguém me avisando não conta isso, não, não mas vou contar. <laughs> vou contar, não quero nem saber. E. Agora a diferença é que nunca deu guerra com o poder de acabar com a comunidade inteira. Então você vai falar bicho, galera, a do deixar disso vai parar com isso. A priori a resposta é sim, mas sei lá. O Putin não imaginava que de repente vai perder a guerra na Ucrânia. Como é que fica o Putin na Rússia é. se ele perde a guerra na Ucrânia? Não vai ter mais Putin na Rússia. Uhum. Eu não acho que o Putin está disposto a sair. Será que chegar nisso ele falar, ah, vamos jogar uma bomba nuclear na Ucrânia? E se ele jogar uma bomba nuclear na Ucrânia, como é que fica? Vão deixar por isso mesmo? E se não deixar? Qual é o ponto onde para e fala, não, tá bom, já jogamos bomba é o seguinte, agora para. Imagina que você está na Europa e joga uma bomba nuclear na, na Ucrânia, como é que fica? Não por acaso, quando o Putin chamou agora, que foi a primeira vez desde a Segunda Guerra Mundial, 300 mil reservistas, cara, tá tendo uma fuga em massa de russo indo embora da Rússia. Porque o que eles estão pensando é, por enquanto, ele não fechou o país e não proibiu a gente sair. Mas pode chegar um ponto que isso aqui vai estar. Tá, e, cara, se chegar nesse ponto, vai tendo risco de cair coisa lá na própria Rússia. Então, o meu ponto é. Parecido com a história que eu contava ali da, a, em 97, da, da crise da, da Ásia, uma das coisas engraçadas que, que eu vivo com frequência. Vivi na pandemia aqui. É, é, em fevereiro, antes ainda antes né? antes do carnaval, antes da, da pandemia chegar aqui, é, vendo o que estava acontecendo. Quando eu vi, enquanto o negócio estava na China, estava ok. Quando chegou na Europa, eu falei: fugiu do controle, esse negócio vai para todo lado, é, bicho, o circo vai pegar fogo. É... e é uma droga sofrer antes dos outros ah, é... porque de novo você tá vendo o um negócio todo mundo fala, você tá doido, isso é uma bobagem não sei o que quando chega depois pouco importa que você viu mas não faz diferença nenhuma quer dizer para algumas coisas importa muito por exemplo para cuidar dos meus investimentos importa para a boom e ajuda a pacas mas do ponto de vista emocional é um inferno agora Cara. foi o que eu treinei a vida inteira foi o que eu fiz e, e aí eu acho que entra um pouco o que você tinha comentado de tá muito difícil fazer isso está então, quando você fala qual é o resultado de várias dessas forças, porque eu coloquei um de cara o maior para vocês, mas tem outras coisas importantes acontecendo e que algumas puxam para o mesmo lado, outras puxam para o outro. Você fala, e aí, no que vai dar essa história? Para onde vai? É, cada caso é um caso. Cara, Ricardo, eu vou te fazer uma pergunta que pode parecer meio burra. É... Eu faço essas o tempo inteiro, então fica à vontade. Tá. Essas são as melhores, mano. Não, é porque assim, na verdade. Eu tô até preocupado, tô com as tremendas. Quando vem uma dessas, <laughs> é, nada, é complicado. Nada, com, certeza é, com certeza ela é burra. Eu vamos já lá, tô avisando Vamos isso. lá. É, cara, por que que. Por que que quando o, o, acontece esse tipo de problema no mundo, por que que muda a nossa taxa de juros, cara? Porque o Brasil, infelizmente, é um país que tem taxa interna de poupança baixa. O que significa isso aqui? É... Micro-aula de economia aqui. A, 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 a história é a seguinte: economia para gente burra que nem eu. O que significa isso aqui? Economia, você entender uma regrinha, cara, você sabe tudo de economia: essa regrinha se chama oferta e procura. Cara, tem mais gente que procura alguma coisa do que gente que está disposta a vender aquilo, preço para cima. Ao contrário, tem muita gente que quer vender, pouca gente que quer comprar, preço para baixo. Qualquer coisa em economia. Isso explica o que acontece com preço de tudo, isso explica o que acontece com salários, isso explica o que acontece com taxa de juros, que basicamente é a procura e oferta de dinheiro, isso explica o que acontece com o preço do dólar, com tudo. Vamos lá, taxa de juros. O que determina a taxa de juros? É a oferta de dinheiro, que basicamente. Para quem precisa tomar dinheiro emprestado, tem que ter gente que está disposta a emprestar. Estruturalmente, a economia tem famílias, que é um setor que poupa. As famílias, têm gente que toma dinheiro emprestado, tem gente que toma crédito, mas o total da soma disso aqui é, tem mais gente que poupa alguma coisa do que gente que toma dinheiro emprestado. Esse setor é de onde vem a poupança. O segundo setor são empresas. Empresas tomam dinheiro emprestado, empresas não poupam terceiro setor é o governo, que no caso brasileiro toma dinheiro emprestado pacas. O uhum. que que significa isso aqui? Tem muita necessidade de dinheiro para ser tomado emprestado e pouca oferta, porque vão pegar as famílias poupam, mas o total de poupança no Brasil é baixo, porque como você tem uma distribuição de renda muito ruim, tem muita gente muito pobre, cara, esse cara não consegue poupar, não sobra. Então significa o seguinte, grande parte da população poupa zero. A poupança total fica pequena. E o resultado desse negócio é que tem pouca poupança para muita demanda de dinheiro emprestado. Aliás, é por isso que a taxa de juros no Brasil é mais alta do que no resto do mundo. Fundamentalmente, como é que a gente fecha essa conta? Trazendo dinheiro de fora para ser emprestado aqui. Quando o cara quer trazer dinheiro de fora para emprestar aqui? Quando a coisa tá boa no Brasil e no mundo. Ficou ruim no Brasil? O cara pega o dinheiro e leva embora. taxa de juros sobe e, ju e, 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 e o dólar, ou o dólar sobe em relação ao real, real cai, para ser mais preciso. E a segunda parte é o Brasil. Uma é quando o Brasil está ruim, a outra é quando o mundo está ruim. Quando o mundo está ruim, por que, que ele tira o dinheiro do Brasil? Porque quando o mundo está ruim, ele quer duas coisas: segurança e liquidez. E aí ele vai basicamente para o mercado americano, que é o maior mercado do mundo, então ele mexe com muita facilidade o dinheiro, principalmente título do tesouro americano. E segundo, é considerado um mercado seguro. Então, grande parte do dinheiro vai para lá. Diga-se de passagem, agora que o mundo deu uma piorada nos últimos seis meses, é, começou até ter alta de juros mundo afora, teve a, a questão da, da guerra na Ucrânia, é, lockdown na China, enfim, o dólar subiu com relação a tudo quanto é moeda no mundo. Com relação ao Brasil, já tinha subido, em, em, o real já tinha subido antes. Mas enfim, então o ponto desse negócio é por isso que o juro sobe, porque o que acontece? O dólar sobe, sobe muito. Quando o dólar sobe, tudo que é importado no Brasil fica mais caro. Fácil, sei lá, sei lá. Tem o um produto aqui, digamos que custa, sei lá, eu quanto, 50 dólares. Esse microfone custa 400 dólares. Exatamente, 400 dólares. O dólar tá a R$ Ele chega aqui a R$ reais. O dólar foi a 6, pô, chegou a 2.400. Pressiona a inflação. Pressionou a inflação? Cara, o poder de compra das pessoas, cai. Inflação é um imposto. É que as pessoas não entendem. É imposto. Inflação é o seguinte, você acabou de ficar mais pobre ganhando a mesma coisa. Não importa que você pode até ganhar mais, e fica mais pobre porque se o seu salário subiu menos do que a inflação sei lá você ganha mil e compra mil com aquilo agora você ganha mil e cem só que para comprar a mesma coisa você precisa de 1.200. é por isso que o governo pobre. tá é, tá arrecadando pra caramba porque como tem um processo inflacionário é isso aí. tipo os preços aumentam o cara arrecada mais e põe mais dinheiro no cofre entendeu é. não necessariamente a economia está ativa você é tá você que... está tá absolutamente Muito correto tanto que o total de impostos em relação à economia no Brasil no ano passado é, e os dados mais recentes ainda aumentaram mais ainda que não tem um ano fechado são os maiores da história. O brasileiro nunca pagou tanto imposto na vida por conta desse efeito. Mas você fala, ah, mas, Ricardo, mas não aumentaram o líquido de imposto. Ao contrário, teve até imposto, agora que eles reduziram e zeraram uhum. a líquida de imposto. E é verdade. E ainda uhum. assim, o brasileiro nunca pagou tanto imposto por conta disso. Até por um outro efeito, tá? Porque como eles não reajustam, por exemplo, pegar o um imposto de renda, eles não reajustam o valor mínimo para o cara pagar o um imposto de renda, o que, que significa isso? Quem ganha mil reais não paga imposto de renda. Acima disso, paga. Tá, o cara ganhava mil reais há dois anos, esse cara, só pelo reajuste que ele tem, pela, pela indexação do salário, hoje tá ganhando duzentos uhum. Agora ele paga, ele não pagava antes. E quem paga quem ganhar mais tá pagando por uma parte, por. Em, em uma parte maior do salário. Então, o imposto aumentou no Brasil sem ter que aumentar nada, sem mexer em alíquota, sem fazer coisa nenhuma. Abaixando, exatamente. inclusive, como você disse. É, é mais do que aumentou. Ele, exatamente. A alíquota baixou especificamente, é, se for pegar. Energia enfim baixou significativamente de forma temporária. Tá, que aliás é outra é. coisa importante. Volta em janeiro, mas mas é isso. Porra, é, assim, é, é... esse jogo. É assim, as pessoas não percebem e às vezes elas não têm nem a oportunidade de saber coisas que, que essas coisas que mexem diretamente no, no bolso delas. Isso daí é, é assim: eu tô de fato tendo uma aula de economia aqui agora. É bom, não foi a intenção, eu peço desculpas. Não, pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, legal demais. Pô, é, é, ontem estava conversando com o Paulo Guedes ele falou exatamente sobre isso, do que parece que esse ano a gente vai ter um superávit primário, essa é, é a expectativa e tal, uhum. mas isso não é, pelo que você está me dizendo, eu talvez tenha entendido errado, não é necessariamente uma notícia boa. Não, ela é, é. Ela é uma notícia boa no sentido de que se ela não acontecesse, Provavelmente o dólar hoje estava 6, 6,50, qualquer coisa do gênero, porque a dívida pública brasileira estava crescendo. E qual é o problema da dívida pública crescer? É, ela se torna impagável. É, aquela história: você empresta uma grana para o amigo. Aí no mês seguinte ele está precisando de mais e de demais e de demais e de demais. De mais, chega uma hora e fala: Cara, esse cara não vai me pagar. E não vai mesmo, vai te dar um calote. Para um país funciona igualzinho. O que, que você faz com o teu amigo que você percebeu que ele vai falar? Oh, agora não tem mais um centavo para você. Funciona igualzinho com o país. Seca o dinheiro para o país. O dólar vai aos céus. Quando o dólar vai aos céus, tem aquele processo inflacionário que eu falei. O juro vai subir para a burra e aí é assim, uma tremenda recessão no Brasil. Coisa que muito pelo contrário não está acontecendo. Então, sim, é uma ótima notícia. Notícia superávit tá, primário. O tá. problema é o quanto ele é sustentável. É, porque a questão, a questão fundamental é, é que a gente está num ciclo eleitoral e aí não poderia ser diferente. É, grande parte das decisões de política econômica do governo nos últimos são seis 12 meses são voltadas pelas eleições. Então, por exemplo, do imposto. Você reduz o imposto agora, <laughs> deflação agora. Então, a inflação está caindo no Brasil não só por causa disso, tá? A inflação está caindo no Brasil para valer. Aliás, do ponto de vista de combate à inflação, o Brasil é um dos países mais adiantados do mundo. A gente pode voltar nesse ponto se vocês quiserem. Eu quero. Então vamos lá. Mas a única coisa que eu queria falar aqui é o seguinte. A redução do imposto é uma eleitoreira. Porque o que ela fez? Ela reduz o imposto inicialmente, deflação agora, todo mundo fica contente, tem eleição, o imposto volta, os preços sobem lá na frente, todo mundo vai ficar chateado, mas a eleição já passou, aí já é outra história. Isso é janeiro do ano que vem. Agora, esquece esse lado. Tem um outro lado que é o seguinte: por que, que a queda do, da, da inflação no Brasil vai muito além disso? Tem um aspecto que é global, a inflação está caindo, algo que está ajudando a segurar, no resto do mundo, está ajudando a fazer com que ela suba mais lentamente, mas no Brasil está derrubando, que é o preço de combustível despencou no mundo afora, exatamente pela perspectiva de uma recessão global. O segundo aspecto é que é, a taxa de juro no Brasil, a Selic, que era 2, está em quase 14. Multiplicou por 7. O que, que isso faz? Basicamente. O juro real brasileiro, que é a diferença entre a taxa de juro nominal e a inflação, é positivo. Juro de 14, estou arredondando os números. Juro de 14, inflação de 8, 6, positivo. Estados Unidos é o contrário. Juro de 2, inflação de 8, 6, negativo. O que é juro de 6, negativo? Você pega o seu dinheiro, você tem mil dólares. Deixa um ano no banco. Vai buscar daqui a um ano. Você tem 1.020. Quanto você precisa para comprar o que você comprava com 1.000? 1.080. Espera aí. Se eu vou precisar 1.080, eu não vou deixar meu dinheiro no banco. Eu consumo hoje. Se eu consumo hoje, vai estar tá fácil vender. Se está fácil vender, o que faz quem vende? Puxa preço. Ainda mais que nos Estados Unidos tem uma segunda coisa que não tem no Brasil. Cara, desemprego está no chão, mais baixo da história. O que isso significa? Para cada duas vagas ofertadas, existe uma pessoa que não está trabalhando. Nunca na história daquele país teve um negócio assim. Por que isso aqui é tão importante? Porque significa o seguinte: Cara, a empresa não encontra quem vai trabalhar, só tem um jeito atrás do concorrente. Todo mundo sabe fazer isso. Oferece a metade do salário, o cara vem, não é isso? Pouco provável, né, cara? Você vai pagar muito mais, você paga mais, o cara ganha mais. Se ele ganha mais, acontecem duas coisas. Primeiro, ficou mais caro produzir. Então, o que custava X para produzir, custa X mais lá Segundo, se no país inteiro as pessoas estão ganhando mais, tem mais gente podendo comprar. Uhum, aí, tá custando mais caro para eu produzir, tem mais gente querendo comprar. Será que eu vou subir o preço? Eu, a torcida do Corinthians, do Flamengo, e olha que eu sou palmeirense. Vai todo mundo subir o preço, bicho. Não tem essa. Então, moral da história: a inflação lá fora continua subindo enquanto no Brasil está caindo. Porque a gente já fez a lição de casa para segurar. Eles não fizeram. É, e aí vem a minha grande preocupação. Minha preocupação, te contei a geopolítica. Minha preocupação econômica de curto prazo no mundo é: vai ter mais inflação, vai ter mais alta de juros. Estados Unidos e Europa. Provavelmente, muito provavelmente, vão entrar em recessão e possivelmente, aí vai depender de uma série de outras coisas. Talvez uma recessão grave e profunda. Se for uma recessãozinha, o Brasil está melhor. E aí o que vai acontecer é, no meio de um mundo ruim, a gente vai ter um Brasil que vai surpreender todo mundo uh, depois da eleição vai querer o colo de quem tiver, é, que vai ser, vai ser, uma maravilha aí, seja um caso, seja outro, vão falar que fizeram acontecer, mas na realidade já está desenhado agora, não tem a ver com o que eles vão fazer ali não. Uh -huh. E a segunda, e a segunda parte da, da história é que se lá fora for muito feio, aí não tem jeito, aí afunda para todo mundo, a gente aqui vai sofrer junto. É, isso que, isso que, esse era um ponto que eu queria levantar, a questão do, vamos lá, a gente tá um pouquinho melhor que a galera, porque a gente já tá fazendo dever de casa e tal. É, mas o, assim, o Brasil ele é um país que. Bom, é meio que o mundo inteiro a gente meio que faz comércio, né? A gente, fica, é a gente faz um monte de troca e tal. E, pô, a, a gente tá um pouquinho melhor e a galera tá na merda. A gente tá de fato numa posição vantajosa? Pensa da seguinte forma, cara. É, pensa a economia mundial com uma pizza. A nossa parte da pizza, a nossa fatia vai estar tá maior. Cara, se a pizza encolher tanto, não adianta você ter uma fatia maior de uma pizza muito menor, que a tu... o total, o tamanho da tua fatia diminui. É a forma mais simples de pensar. Então, e a... aí a gente pode ter problema para ter produtos que a gente não fabrica no Brasil, por exemplo. Essa é uma das coisas, mas vai ter falta de dinheiro entrando aqui aí, tem menos investimento, tem menos geração de emprego, tem menos geração de emprego, tem menos gente podendo comprar, tem menos gente comprando. Pô, cara, não tô conseguindo vender tanta caneta. Pega aqueles dois caras ali e manda embora lá, porque eu não precisa tanta gente para fazer caneta, porque não tem tanta gente comprando caneta. Então, o, o ciclo econômico, uma das coisas que acho que as pessoas normalmente têm mais dificuldade de entender, é que a economia não anda de lado. Ela está sempre indo ou para cima ou para baixo. O ponto é: nós estamos no Brasil num movimento que a economia está indo para cima, está melhorando, está ficando mais forte. E a questão é: isso pode ser abortado se tiver uma crise global muito feia, porque aí tá todo mundo de mão dada, aí afunda para todo mundo. E acho que vale uma consideração, uhum. é, quando a gente pega a economia brasileira, o que leva o PIB para cima uhum. é o nosso agronegócio, nossa agricultura. Né? Quando você é, olha para a nossa indústria, o que, que você entende que o Brasil tem que ter para crescer... É, a nossa política industrial? Ou seja, crescer a nossa, a nossa indústria, nosso parque industrial? Olha, a versão curta disso, e quando a gente está falando de longo prazo, é, é, é bem simples, cara. É gente mais qualificada, então estamos falando de investimento em educação pesado é, e educação voltada a preparar as pessoas para o mercado de trabalho. E a segunda parte é mais uh, mecanização, automação uh, em um ambiente de negócios melhor. Então, só que... Eu Tendo dito isso, a gente está com a maior oportunidade de fazer isso que a gente já teve. Deixa eu explicar por quê. É, a indústria brasileira ganhou muita competitividade de dois anos para cá por dois fatores. O primeiro deles é, eu comentei que, aliás, não comentei, quando começou a pandemia, o dólar subiu no mundo inteiro. O dólar ficou mais alto em relação a tudo quanto era moeda, por dois meses. Na sequência, depois que bancos centrais e, e governos deram os maiores estímulos econômicos que a gente já viu na história da humanidade. A economia mundial respondeu. É, imagina fazer um parâmetro, cara, tinha um doente, estado gravíssimo, uhum. é, cara podia ficar, estado terminal, meu, dá tudo que você tiver de remédio pro cara. Só que deu certo, virou. Na hora que, aliás, tá dando inflação agora por conta da quantidade, agora é o efeito colateral do remédio todo que foi dado. Mas a parte importante é quando a economia mundial melhorou, o dólar caiu tudo que ele tinha subido no mundo inteiro. No mundo inteiro não, tirando meia dúzia de países, Brasil incluído. Aqui o dólar ficou alto. Então o que significa isso aqui? Quando o dólar volta para os níveis mais altos em relação ao real lá em cima, mas não em relação ao resto, estou usando o dólar como base porque ele é a moeda de conversão no mundo inteiro. O que aconteceu na prática? Produzindo o Brasil ficou mais competitivo. Então, vamos voltar no exemplo do microfone. 400 dólares chegava aqui a 1.600 reais. Vamos arredondar, falar que passou para 6, chegou a 2.400. Tem um cara que faz microfone no Brasil, é, quer dizer... Chegava a 1.600, tinha um cara que fazia microfone no Brasil, 1.800. A 1.800 era mais fácil você trazer de fora a 1.600. A 2.400, vamos fazer no Brasil? Segundo, eu falei só de um aspecto, que é o dólar, mas tem um segundo. O que aconteceu com o salário mundo afora? O salário subiu para burro porque o desemprego na Europa, nos Estados Unidos, está no nível mais baixo. O desemprego nos Estados Unidos é 3%. No Brasil, antes da pandemia, o desemprego já estava lá no céu. Quando vê a pandemia, ele vai ao céu ao quadrado. Uhum. Moral da história. De lá para cá, faz dois anos que o Brasil tá batendo recorde de geração de emprego quase todo mês, mas ainda assim. Aliás, só um detalhe, tá? Esse ano, entre as 20 maiores economias mundiais, o Brasil foi o país que mais gerou emprego, que a taxa de desemprego mais caiu no mundo inteiro, das 20 maiores economias, foi o Brasil. Sim. É, e isso, aliás, é a resposta exatamente aquilo que eu comentei da alta de juros. Mas é que foi em serviços, né, Ricardo? Assim, é, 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 eu perguntei isso porque, porra, se a gente pegar os dados. A desindustrialização do Brasil é, nos últimos 30 anos... Sim. Cara, é decréscimo atrás de decréscimo. É, o que acho que rola uma reflexão foda aqui é entender como que o nosso país pode ter uma política industrial onde volte a crescer a indústria, porque a indústria, querendo ou não, cara, a galera que trampa na indústria é onde mais absorve trabalhadores, melhores salários, entendeu? É o que... É. Levanta a economia é, então, para cima. Deixa, deixa eu explicar o porquê disso aqui. Quer dizer, por que, que a indústria é onde os salários, na média, são mais altos? Porque a produtividade na indústria é mais alta. E por que, que a produtividade na indústria é mais alta? Porque a mecanização na indústria é maior. Então, assim, pensa o seguinte: quando você vai pagar para um cara que está com uma você deu o exemplo do agronegócio. Quando, uhum. você, vai pagar um quanto quando você vai pagar um cara com enxada, quanto o cara com a enxada produz? X. Quando você vai pagar com um cara com trator? O cara produz 10 vezes mais. O salário desse cara é 10 vezes mais alto que do outro. Perfeito. Na indústria, o raciocínio é o mesmo, porque a indústria inteira é automatizada, mecanizada. Então, uma das coisas, inclusive, que são engraçadas é que tem gente aqui que fala não, não, vamos defender o trabalhador, então vamos impedir que haja muita automação, mecanização. Cara, você está condenando todo mundo a receber um salário vagabundo para o resto da vida. Ao contrário, tem que educar essa galera, permitir com que ela possa trabalhar com coisa melhor e ganhar mais. É exatamente o contrário, está completamente errado. Uhum. Mas o efeito prático desse negócio é que, por que, que eu falava que a indústria tem mais chance hoje do que nunca de ganhar essa competitividade? Então, eu falei, a primeira coisa que é a questão do câmbio. A segunda é... Salário real, ou seja, ajustado pela inflação no Brasil hoje, é mais baixo do que era há 10 anos. Tá? Em 2012, o salário era mais alto na média do Brasil. Então significa o seguinte: ficou barato produzir no Brasil. Primeiro, porque o custo do produto importado está mais alto. Segundo, porque o custo de mão de obra despencou no Brasil por conta daquele desemprego alto que eu comentei. Para uhum. ter um terceiro fator: a grande virada que a economia mundial, particularmente a indústria mundial, vai dar, que está ligada a uma mudança de matriz energética, o Brasil está Ultra bem posicionado para ser um dos líderes, se não o líder global, que é o seguinte: todas as grandes viradas econômicas aconteceram em grandes mudanças de forma de energia usada para produção. Então, você falou da Sim. indústria. Cara, você vai lá atrás, o negócio era o seguinte: era força humana, depois a gente começou a usar uns burricos, era força de animal. Aí um cara falou: pô, e se a gente usasse o vapor d'água aqui, máquina a vapor? Cara, a produtividade vai lá para cima. O movimento seguinte. Energia elétrica, os hidrocarburetos, todos os derivados do petróleo e por aí vai. Agora, cara, é energia limpa. Mas vamos falar de energia limpa. Você pega na parte de veículos. O Brasil tem uma das matrizes mais limpas de energia que tem, porque grande parte nossa é biocombustível que é etanol. Você pega energia elétrica, é mais ainda. O Brasil é entre as grandes economias, é que tem a maior parte da matriz de energia hidrelétrica. Lá fora, Europa, Sim. Estados Unidos, basicamente é queima de carvão e queima de derivado de petróleo. Uh, outro detalhe: aonde a gente está crescendo energia, fundamentalmente é eólica e solar. E, aliás, o Brasil é um dos países que mais cresce isso aqui, uh, e o Brasil tem uma vantagem gigante, eólica. Eu posso dar um exemplo, eu tive há uma semana no, no sertão do Nordeste, sertão do Rio Grande do Norte, visitando um parque eólico um parque eólico de Anemos. Uh, que fica em currais novos no Rio Grande do Norte e vi duas transformações incríveis. A primeira é o seguinte: quando você vê a magnitude do que é o negócio daqui, não precisa muito, cada pá é eólica. Então você olha aquela aquele negócio que está. A torre, os números eu não vou lembrar exatamente, mas se eu não me engano, cara, a torre tem 130 metros. Cada pá tem quase 80. É um negócio gigante. Tem Esse parque eólico sozinho tem 33. Tem vários outros parques eólicos lá. Por que, que isso está acontecendo? Porque o nosso vento, aquela história que o Brasil é abençoado por natureza, até no vento, exatamente a mesma turbina no Brasil gera, se não me engano, são 20%, não me engano, são 20% ou 30% mais em média energia do que na Europa, uhum. só porque o nosso vento é regular. O deles vem todo torto. Então, por que, que eu estou contando isso aqui? Vem uma revolução de energia que o Brasil tem tudo para liderar. Aliás, outra crédito de carbono, é, crédito de carbono, eu vou vir de duas frentes. A primeira é a floresta, a natureza. É, e por que, que vai ter crédito de carbono? Porque os europeus querem tão cara. Isso é, para eles é muito forte. Eles querem um, um mundo mais limpo. E eu acho que isso vai pandi gradualmente. Nos Estados Unidos já tem gente, aqui no Brasil também, mas é pouca gente. Por que isso é importante? Porque cada vez mais, você quer exportar para a Europa? Cara, se você não cuidar disso aqui, você não vai exportar para a Europa. Ah, você não quer exportar para a Europa, mas você vende para uma empresa que exporta para a Europa. Você não uhum. vai vender para ela se você não fizer isso. É, o que isso aqui significa é o seguinte, está tendo um movimento que só começou, a gente viu a pontinha do iceberg, gigante de mudança de matriz. Bom... Já hoje, o Brasil produz mais energia eólica do que Itaipu produz de energia. Uh, e isso não para de crescer. Então, estou contando isso tudo, porque não precisa muito. Eu acho que esse movimento é tão grande que eu estou envolvido nisso. Eu me tornei sócio de uma empresa de geração de energia limpa, Perfeito. do mercado livre de energia, que é, a, que é a 2W Energia, por conta disso aqui. E, aliás, só um detalhe, tá? Outra coisa importante. Ontem passou uma medida super importante, que eu não vi nada na mídia com atenção, que é o seguinte: foi feita um. Foi pro. Foi editada uma, uma portaria que foi para o Diário Oficial, que basicamente expande quem pode comprar energia no mercado livre. Para quem não conhece o mercado livre de energia é o seguinte, nós todos estamos acostumados a falar o seguinte, onde você mora, quem provê energia para você é X. É dele que você compra, Sim. você não tem escolha, acabou. <coughs> mercado livre não. No mercado de alta tensão, que é quem consome mais, principalmente a indústria, você tem até hoje 110 mil empresas que consomem mais energia que tem a seguinte opção. Eu posso comprar de quem é que vende naquele lugar ou eu posso comprar no Mercado Livre. Por que eu compraria no Mercado Livre? Duas razões: energia mais barata, e em segundo lugar, energia limpa. Por que eu quero energia limpa? Porque se eu não tiver energia limpa, eu não tenho acesso a financiamento, porque hoje os investidores exigem isso. Se eu não tiver energia limpa, eu não consigo vender para o consumidor que está exigindo isso aqui. Vai chegar um momento que se eu não tiver energia limpa, não vai vender para o governo, porque o governo vai exigir isso aqui. Por que, que eu estou falando dessa história? Então tem um, um movimento gigante nessa história. E, essa, e esse processo todo vai construir uma economia nova, toda nova economia vai ser construída em cima desse negócio. Uhum. Então tem uma oportunidade aqui Monumental, onde o que eram 110 mil empresas a partir de é, janeiro de 2014 dobra o número de empresas porque eles reduziram o número. E muito provavelmente, a gente não sabe exatamente quando, mas nós, 78 milhões de consumidores de energia elétrica, pessoas físicas, vamos poder. Isso já é realidade em grande parte do mundo, mas não sei, vai uhum. passar em algum ano, 2025, 26, não sei quando vai ser. Aliás, quanto antes, melhor. Porque é uma sacanagem. Você não tem escolha de poder uh, comprar de quem você quer. Então, o efeito prático desse negócio é que vem uma revolução de energia aí Sim. e o Brasil vai liderar. Essas, essas empresas é, que estão explorando esse essa mercado livre de energia e tal, como a que você se tornou sócio, elas não correm o risco do governo entrar numa de sacanear? Aí é que está, o mercado livre, a palavra já está falando, é livre. Então a definição de preço não é feita por política de governo. Tem uma série de regras e uma série de coisas que impacta o preço do mercado livre, e sim tem uma série de medidas que podem acontecer. Porque, por exemplo, qual é uma das coisas que acontece? Em geral, quem está estabelecido não quer que você abra por mercado. Assim, se eu tiver um monopólio, a última coisa que eu quero é concorrência. Isso é natural em qualquer coisa. Então tem uma pressão que vem de lado. A lado isso é absolutamente natural, normal, acontece em todo caso. Agora, muito francamente, considerando que isso já é realidade há muito tempo em outros mercados mais desenvolvidos que o Brasil. Considerando que quem ganha com isso é o consumidor de dois lados. Então, quando, por exemplo, é, o é, consumidor. Hoje, do mercado de alta tensão industrial, pode comprar energia mais barata, ele está produzindo mais barato. Se ele está produzindo mais barato, ele acabou de ter chance de, das duas, uma. Ou ele vai ganhar mais dinheiro, ou se, pô, eu não estou conseguindo ganhar mercado, vou vender mais barato, quem ganha? O consumidor de aham, novo. Aham. Então, não tem, mesmo quando não é o consumidor que consome diretamente, isso aqui beneficia o consumidor, entendeu? Sim, e até acrescentando um pouco, é, existe uma agenda que aí eu concordo a gente concorda pra cacete aqui quando fala que é o mercado livre de energia por exemplo tende a crescer demais mas por outro lado cara eu ouço bastante as pessoas falarem que o Brasil essa, esse papo que a gente está tendo aqui é sempre o Brasil do futuro né o Brasil que é foda e que vai vir a ser né e aí a minha pergunta é a seguinte é, já que a gente vai vir a ser que a gente tem tanta é, digamos, vocação para fazer virar essas. Digamos, essas energias alternativas, mudar a matriz energética do jeito que o mundo está pedindo. A Alemanha, por exemplo, pô, a Volkswagen em 2050 não quer produzir mais nenhum é, automóvel. Em... Cara, e você está pegando um caso que é, é 2050, tá lá na frente. A Volvo é muito antes disso, bicho. Eu não me lembro agora, mas estamos falando de 2030, sei lá. Isso. Não quer mais produzir. É, é, é só elétrico. É, é só então elétrico. Tem, tem um movimento aqui muito mais amplo. Vai e, vai aí, e aí a minha pergunta é o seguinte, já que a gente tem vocação natural para poder fazer uma virada estratégica de matriz energética, quem que você acha que lidera essa agenda, cara? Quem tem que liderar essa agenda? É o mercado? Na minha opinião, é, dado que eu estou falando de uma oportunidade de país... Isso, para mim, quem tem que liderar isso aqui é o presidente do país. Você tem uma oportunidade, diga-se de passagem... de. Então, eu falava lá atrás de como é que a gente ganha mais é, competitividade com a indústria. Você tem que melhorar a educação para todos. Que diga-se de passagem, gente. Se a gente não fizer, a gente vai ter um caos social. Porque o problema não é quem está desempregado. O problema é quem vai se tornar inempregável. A tecnologia está mudando cada vez mais rápido. E tem um monte de gente que não está pronta para lidar com isso. isso é o que, que significa com isso? Você vai ter um monte de gente que não tem emprego e não vai conseguir. Bom, das duas uma. Ou aí você vai ter que sustentar todo esse pessoal que vai ser cada vez mais gente e aí o estado quebra, não funciona. Ou você não faz isso, cara. Esse cara tá é o, é o tá pronto para o primeiro picareta, político picareta que pintar aí, com as propostas mais mentirosas do mundo, mas esse cara está desesperado, ele está topando qualquer coisa. Uhum. Então, é, isso aqui vai gerar um caos social e, eventualmente, um caos político. Então, a gente precisa resolver essa questão. A história da automação é a mesma coisa. Por exemplo, é, outra mudança que tem que ter, mentalidade de, cara, trabalhista brasileira. É, toda a lógica da nossa legislação trabalhista foi para um mundo que era um mundo... De 1930. Uh, então tem um monte de coisa. Por exemplo, a falta de flexibilidade. Foi uma das coisas que eu achei fantástica. Vem a pandemia, o que todo mundo quer trabalhar de casa. Cara, a legislação brasileira. Só que no começo estava tudo tava tudo errado. Pela legislação ninguém podia fazer isso. Maior que procó, como é que você resolve? Então, o meu ponto é: a gente precisa flexibilizar. As pessoas precisam escolher o que é melhor para elas. A gente. Em tese, com a ideia de proteger o trabalhador, que é visto, o termo legal é, na origem, é hipossuficiente. Que significa o seguinte: em bom português, falando, o trabalhador, que é um idiota que não tem capacidade de resolver, nada, né? que diga-se passagem, tá? Sendo justo, no Brasil de 1930, em grande medida, tinha que ser assim mesmo, porque era uma realidade de um país rural. De um país onde muito, grande parte dos trabalhadores, infelizmente, era um coitado não preparado que estava tomando sol na cabeça, que não tinha educação, que não tinha nada e que tinha que ser protegido. Hoje, isso ainda existe? A resposta é sim. Mas hoje a exceção não é a regra. E o que está acontecendo é que a gente continua com as mesmas leis. E o que isso faz? Deixa o Brasil completamente fora do mundo. O que está que acontecendo? A gente vai perder emprego, que é o seguinte: eu estou aqui em São Paulo, preciso contratar. Bom. Nossa legislação é travada, o nosso cara não está bem preparado. Bom, trabalhe à distância. Por que eu preciso contratar aqui? Posso contratar em qualquer lugar do mundo que eu quiser. Sim. Então, o que vai acabar acontecendo, gente? Ou a gente resolve isto aqui, que para mim é o maior que quiprocó, o maior desafio. Eu não estou vendo ninguém fazer nada significativo nessa direção. Ninguém de ser específico, estou falando de setor público. Está um monte de iniciativas de setor privado fazendo isso. Mas cada uma delas individualmente é muito pequena. Senão, cara, a gente vai ter um problemaço lá na frente. Sim, sim. Cara, sabe o que me deixa meio puto quando as pessoas discutem país? E aí, você, cara, fica à vontade para comentar. É que uma das questões que polariza o país é essa questão da, da função do Estado, né? O, o Flamengo fala que o Estado tem que ser forte, é, inchado, para poder servir, prover serviços públicos. O outro fala que o Estado tem que ser mínimo é, e que o mercado ele é soberano na hora de regular todas as atividades econômicas. Cara, e, e se a gente discutisse, por exemplo, um Estado estratégico? E aí eu falo o seguinte, o Estado coordenador. Porque, por exemplo, é, tanto na agenda de energia ou como... Qualquer iniciativa para colocar ou posicionar o país, o Brasil, por exemplo, em criação de tecnologia. Porra, para colocar o cara assim para competir daqui a 20 anos com os Estados Unidos, com China, com a Europa. Não tem ninguém Acho que os caras não estão pensando nisso, Diegão. Pode crer, mas é, eu é... acho que. No... Pensa o seguinte, o cara é, vai. Mas isso não dá voto, irmão. 30 anos, pô. É, então. É sacanagem, né, Diego? M mas isso é projeto de país, tá ligado? um isso... projeto de país. É. Cara, mas isso aí é exatamente a receita dos países que deram grandes guinadas que são basicamente uh -huh. países. Se você pegar nos últimos 50 anos, é tudo país asiático. Todos eles, a história é isso. E para começar conversa, você falou projeto de Estado. A gente não tem projeto de Estado. A gente, a gente tem projeto de governo, o que é totalmente diferente. A primeira coisa que o novo governo faz é desmontar todos Exatamente. os projetos do governo anterior que estava lá. Então, é, começa o problema aí. A gente não tem visão de Estado. A gente não tem planejamento de longo prazo. Para começar que o Brasil acontece tanta coisa no meio, no meio do caminho que o nosso horizonte de planejamento é curto. Cara, quem planeja 30 anos? Eu não sei o que vai acontecer daqui a seis meses, é, porque pode ser completamente diferente do que acontece daqui a seis meses. Como é que eu vou pensar daqui a 30 anos? Então, é, o que precisa acontecer para que possa ser verdade o que você está falando... Quem tem que mudar... E no começo você fala... Ah, o Brasil, o país do futuro... Eu costumo dizer que o Brasil... Se a gente não fizer nada... A gente, eu digo todos nós... Cada um que está assistindo a gente aqui... Cara, o Brasil é o país do futuro do pretérito. Exato, é, né? Porque quem pode mudar esse país... Bicho, não é político nenhum. Não é salvador da pátria nenhum. Porque a única forma de mudar... É se a gente como sociedade... Mude a forma que a gente age e que a gente cobre esses caras. Uhum. Então, por exemplo, você falou da polarização. Cara, uma das coisas que eu estou absolutamente convencido é o que o Brasil precisa, aliás, isso não é verdade só no Brasil, mas particularmente o que o Brasil precisa, é estar tá precisando de um, de um líder que nos una, não que nos divida. Porque o que acontece com essa divisão é o flaflu. e aí tem um lado puxando para cada lado, num determinado momento, um lado ganhou, puxa um pouco mais para cá, até que o outro lado ganha, puxa para lá, cara, e a gente não sai do lugar. Então, a grande questão, o que você chamou de estado estratégico, foi interessante, porque eu estava te ouvindo e estava pensando, Onde fala, não, o Estado tem que ser mínimo, não, o Estado tem que ser forte, cara, tá errado, essa dicotomia não existe. Exato. O que o Estado tem que ser, e, e, e o, que eu usa, o que eu usaria, na realidade, é um Estado forte é mínimo. Porque a ideia de que, para ser forte, ele tem que ser grande, tá completamente furada. Você gera um cabide de emprego, no cabide de emprego você começa a ter mais corrupção, com mais corrupção você tem mais ineficiência, mais custo para a sociedade, você Basicamente tem um monte de problema. Ao contrário, você quer um estado forte, você quer um estado pequeno, você quer um estado eficiente. Com achar que grande é sinônimo de forte, eles estão confundindo gordo com forte, cara. Aham. Uhum. Eu sou gordo ou sou forte. Ótimo. Ex existem casos que são as duas Sabia coisas. coisas que você ia falar isso, mano. Mas eu sou só gordo, tá tranquilo. Não, mas pode ser que você seja. Cara, uma... vou te contar uma história engraçada que eu descobri outro dia que, que, eu... que me surpreendeu pra caramba. E que eu descobri que nem sempre quem é forte, quem parece forte, é forte. Eu adoro esporte, fiz e faço esporte a vida inteira. Mas o negócio é o seguinte, cara, eu tô ficando velho e agora eu me machuco toda hora. Eu tô com 51 anos, de uns 4, 5 anos para cá, tem sempre algo mais. Faz cinco anos que eu tô fazendo fisioterapia, cada hora para um negócio tá sempre ruim. Enfim, e de um ano mais ou menos pra cá, eu comecei a fazer uma fisioterapia com um enfoque muito grande em fortalecer para ver se eu machuco menos. Muito bem, estou fazendo fisioterapia, eu faço a fisioterapia no negócio. Tem a fisioterapia que fica dentro de uma academia, então faz uma parte da fisioterapia e depois faz os exercícios lá na coisa. E eu sempre fui fazer, fazia a minha coisa, não dava muita bola, né? E, e aí aconteceu um negócio assim, engraçado. Uma... uma mulher que estava lá na fisioterapia virou e falou, pô, eu odeio ir para musculação. Eu falei, mas por que você odeia? Não, porque a gente vai com o pessoal aqui da fisioterapia, a gente parece um bando de doente. Está todo mundo lá com... com personal, todo mundo fortando, não sei o que Chegaram os doentes aqui na coisa, eu falei, é, ah, tá bom. Eu acho que eu tava com aquele negócio na cabeça... E aí, eu fiz um. Tava fazendo um exercício na, numa das máquinas, a distensão de, de pé na mesa romana, enfim, que é uma máquina que eu, que eu zero a máquina. E chegou um cara, cara, que o cara era um gorila de forte. E eu falei, se eu zero a máquina, o que, que esse cara vai fazer? Eu fiquei curioso. Eu falei, cara, vai fazer com uma perna só. Não fez. Mas Mandei, falei, ah, ele vai levantar a máquina junto com os pesos. Cara, aí ele foi e diminuiu. Eu falei, pô, cara, vai fazer uma série longa pra caramba. Aí a série dele era mais curta que a minha. Aí eu fiquei com a. Atrás da orelha. Aí eu comecei a prestar atenção nos pesos dos fortões. E descobri, cara, que metade dos fortões só parecem fortões. Porque eu, velho, não sou um cara gigantescamente grande, muito longe disso, levanto mais peso do que mais da metade daqueles caras. Então, cara, talvez você seja forte e não saiba. Ó, aí, ó. Pois é, cara. Inclusive, eu já te vi correndo ali. Eu, tô, eu trabalho na IBM, né, cara? Tenho 15 anos de carreira na IBM. Eu já te vi correndo na Manso ali, cara. Eu, como... eu, cara, eu corria corria eu corria bastante, principalmente ali no, no Ibirapuera. Eu moro ali perto, mas faz tempo que eu não corro, bicho. Por essa história que eu falei, uma das coisas que começou a doer foi o joelho e eu parei de correr. Atualmente, eu jogo tênis, nado e, e faço musculação e coisas para poder fazer isso. Musculação e, e físico eu não gosto, mas eu tenho que fazer, que é o preço que eu pago para fazer os dois que eu gosto. Entendi. Tá é o cara é praticante do esporte dos deuses. É, é, meu. Aprendi essa com um cara lá que a gente faz um outro programa que só de esporte, que é o Flow Esporte Clube. Tem um cara lá que gosta de jogar tênis, e ele fala que ele não chama de tênis. Ele chama de esporte dos deuses. Olha, no meu caso, do <laughs> jeito que eu jogo, eu não sei se eu chamaria Tem o joelho dos de Esporte dos, deuses, também, dos né? deuses Eu, no meu caso, eu acho que isso é forçar um pouco a barra. Tá, tá. Mas deixa eu contar a história boa dessa aí. então. Por que, que eu comecei a jogar tênis, cara? Então eu te falei que eu adoro esporte, gosto de esporte, Uh, nadei, nadei fora, joguei. Cara, joguei de tudo. Quando eu era moleque, outro detalhe, eu tenho 1,82m, mas com 13 anos eu tinha 1,78m. Então, quando eu era moleque, eu era grande. Jogava, jogava vôlei, jogava basquete, cheguei a jogar na época relativamente bem, enfim. Joguei badminton, cheguei a ganhar um, um, um campeonato paralelo sul-americano que teve, enfim. Então, eu gosto de esporte e já fiz bem. E tô ficando velho, faço cada vez pior. E principalmente natação, o que eu faço é cruel, porque natação você mede no tempo, né? Então eu sei que eu tô cada vez pior. Aí faz uns cinco anos eu falei, cara, eu preciso pegar um esporte que eu seja ruim, mas que eu esteja melhorando e não piorando. Algum que eu não saiba fazer. Eu falei, vou jogar tênis. E tá sendo o máximo. O único problema é que eu me machuco a cada seis meses. Entendi. Por isso que eu tô falando, tem que ter um joelho dos deuses, cara. Cara, o joelho eu não o... machuquei jogando tênis, não. O joelho foi correndo, mas, cara, o resto, o ombro, o cotovelo, o lombar, oh. aí é tudo que eu tenho direito. Mais cedo, você falou que a gente estava fazendo o nosso dever de casa pra, é, em relação à crise e tudo mais, e como a gente tá lidando com isso, a gente tem a, a possibilidade de se sair melhor que o, que grande parte do mundo. Cara, é, esse dever de casa ele é feito pelo Banco Central, que é o. que agora tem autonomia e, e sei lá, define coisas com autonomia, ou ele é feito pelo, pelo Paulo Guedes? Olha, o dever de casa de combate a inflação é do banco central. Quem combate a inflação é o banco central. O principal instrumento de combate à inflação, de longe o mais importante, é a taxa de juros. Então, esse dever de casa é feito fundamentalmente pelo banco central. Isso não quer dizer que, que o Paulo Guedes não tenha feito ao longo do governo um monte de medidas que foram importantes, mas não. Quem fez esse dever de casa foi o banco central. E é importante é, essa autonomia que foi dada recentemente pro banco central. Fundamental essa auton... autonomia. Autonomia ainda não é novidade, tá? A autonomia do banco central existe, cara. Eu vou tentar lembrar, mas não vou conseguir mas sei lá esse é um negócio que tem se não me engano o início do processo de autonomia do banco central posso estar enganado tá eu, porque eu lembro da discussão que acontecido lá não lembro se chegou a ser aprovado lá mas foi no foi no governo do Fernando Henrique porra e por isso que eu estou falando tem muito tempo essa coisa no, é, é que é, o processo inteiro que tinha uma, uma discussão do que era independência e do que era autonomia do banco central e essas coisas acontecerem em dois passos mas o que eu quero dizer é absolutamente fundamental por uma razão muito simples se o banco central não tiver autonomia o que que o presidente vai querer fazer usar politicamente a política monetária então é assim e diga-se passagem isso já é feito com outros instrumentos instrumentos fiscais que é o gasto do governo e os impostos como eu falei o próprio corte de impostos que foi feito agora foi um uso fiscal uh, para ter um impacto econômico eleitoral agora se você fizer isso também com a taxa de juros cara a gente perde o controle da inflação a inflação come solta Come o poder aquisitivo da gente, o brasileiro acaba mais pobre. Então é por isso que é tão importante, é tão valioso que o Banco Central seja independente. É fundamental. Entendi. E, e, e só comentando, na minha visão, é, não sei se você é concorda, Ricardo, o Banco Central é um dos grandes exemplos é, pelo menos a gestão, o que foi feito agora, do Brasil, cara. E aí, por isso que eu chamo é, um pouco para a gente refletir sobre essa questão do Estado estratégico porque o Estado ele não necessariamente precisa ser o provedor, o produtor, mas ele desenvolve iniciativas, por exemplo, criar uma arquitetura em Perfeito. cima, por exemplo, para colocar tá um absolutamente pix, para colocar tipo, porque o pix, o que, que acontece? Tem o Estado, um banco central é, fazendo guarda-chuva e depois tem as empresas e tem novas empresas criando novos modelos por conta desse novo modelo que o banco central é, criou então surgiu oportunidades né? surgem uma oportunidade. não vamos pegar o pix o pix colocou no mercado o consumidor na prática algumas dezenas de milhões de pessoas que estavam fora do sistema bancário então o que que significa na prática esse cara estava absolutamente limitado no que ele podia comprar no que ele podia fazer esse cara só podia lidar com dinheiro então você acabou Aliás, isso é uma outra coisa que ajudou a aumentar a relação de imposto, porque ao fazer isso você formalizou um monte de coisa que passava por fora do sistema financeiro Sim. e que acabou passando através do Pix. Então, o Pix é um ótimo exemplo que você está dando. E quando você fala da questão estratégica, você está absolutamente certo. eu queria reforçá-la. Na prática, o que tinha que ser estratégico, na minha opinião, no Brasil? primeira educação de primeira, de qualidade para todo mundo, principalmente educação básica. Porque é, uma das coisas que, que é um absurdo no Brasil. É, nessa linha do Estado grande O Brasil tem, não vou lembrar o número exato agora Mas se não me engano são 17 programas Chamados de programas sociais Eles só são chamados uhum. Sociais mesmo são dois Baseado em que critério estou dizendo isso O Banco Mundial fez um estudo no Brasil E viu que dos outros 15 é, Todos eles Você tinha mais gente Na camada, nos 20% Mais ricos da população que se beneficiavam do programa Do que nos 20% mais pobres Vou dar um exemplo Universidade pública, entre aspas, gratuita. Porque a universidade pública é gratuita para quem vai. Mas não é, é gratuita para a sociedade. Somos todos nós que pagamos para que quem vai não tenha que pagar. Mas quem vai é para a universidade pública? Fundamentalmente, gente que está na, na camada mais alta de renda do Brasil. Então a gente está subsidiando os mais ricos no Brasil. É isso que está acontecendo com a universidade pública gratuita e com 14 outros programas que a gente chama de sociais. Então, está tudo errado. Mas para voltar à educação: o Brasil gasta por aluno de universidade, mais do que grande parte dos países ricos. Só que ele gasta, por aluno de escola, um quinto. O que, que significa isso? O cara que chega da universidade... falando fala, não, não, então resolve vir a cota. O cara chegou, mas chegou completamente despreparado. Uhum. E aí não adianta o professor da universidade fazer o que quiser. O cara tem tanto gap, cara, que esse cara vai ter limitação no que ele consegue aprender simplesmente porque não deram a base que ele tinha que ter. Então, primeira coisa estratégica, cara, é um projeto de educação... Pesado para preparar, é. preparar as pessoas e para preparar as pessoas para o mundo que está aí. Uhum. Sem discussões dogmáticas, nada disso, cara, entrar na parte fundamental que é o que, que a pessoa precisa para poder ter uma carreira é, bacana e, por consequência, uma boa qualidade de vida. Essa é a primeira coisa. Segunda coisa que tem que ter estratégica, eu falei de energia. Energia, por exemplo, se a gente tiver uma política para acelerar. A colocação no Brasil estrategicamente como líder no mercado de carbono, como um líder no mercado de energia, isso aqui vai ter um monte de outros efeitos positivos sobre todas as indústrias brasileiras. Reforça a industrialização que você falou, por consequência, reforça mais emprego um salário melhor. Isso aqui tinha que ser absolutamente estratégico. Tecnologia, exatamente a mesma coisa. Idem com batatinhas. Então o que a gente tem que pegar é, cara, o que é o futuro? Como é que a gente chega lá? Outro exemplo, é, a gente precisa, você falou que o agronegócio. Carrega o país. Isso está correto. Agora, o agronegócio corre... carrega o país. O problema não é o agronegócio carregar o país. Essa é a solução. O problema é a gente não agregar valor no agronegócio. Por exemplo, o Brasil é exportador de grão de café. Tem um estudo da Fiesp, se não me engano, de 2015. É... Não é aquele exportador, é o maior exportador mundial. Só que a gente importa a cápsula para expresso, pagando 37 vezes mais. Por que, que a gente faz isso? Porque se a gente fosse fazer aqui, o imposto aumentava, se não me engano, 93 vezes. Por que, que o imposto sobe tão mais? Porque o imposto está pesado em cima da indústria. O que, que a gente precisa fazer no Brasil? Precisa ter uma reforma tributária. Já que eu falei, acho que vale fazer uma outra parte. Oh, eu Quando adoro você fala reforma do... tributária, hein? Você falou de reforma tributária, cara, eu acho o seguinte: o Brasil precisa desesperadamente de uma reforma tributária e, com toda certeza, não é, infelizmente, a que o Paulo Guedes propôs. Porque a que o Paulo Guedes propôs tem vários defeitos gravíssimos. O primeiro. A nossa nosso sistema tributário ele é regressivo. O que, que quer dizer isso? Na prática, o pobre no Brasil paga mais imposto que o rico. Sim. Por quê? Porque tem muito imposto em cima de consumo no Brasil e pouco imposto em cima de renda. Uhum. A gente tinha é que ter mais imposto em cima de renda e menos imposto em cima de consumo. Porque o pobre, em tudo que ele ganha, ele paga imposto em cima de consumo. Porque tudo que ele ganha, ele gasta. Sim. O cara muito rico tem uma grande parte que ele não gasta. Portanto, ele não paga imposto em cima de consumo. Quando você junta tudo, na média, pobre paga mais imposto é um que rico. É um motor de desigualdade. Exatamente. Que no Brasil, é a proposta não fazia nada. Com relação a isso. Segundo, do ponto de vista de eficiência, a proposta que estava aí não funciona. Porque ela está querendo fazer uma coisa: não, não, vamos tirar imposto em cima da empresa e vamos jogar imposto em cima do dividendo. Na prática, quem paga esse imposto, nos dois casos, é o mesmo bolso, o dono da empresa. Porque se a empresa pagar menos, vai sobrar menos resultado para ela depois. Só que tem um problema. A alíquota de cálculo do imposto de renda é em cima de faturamento. A alíquota de cálculo em cima do, uh, do dividendo é lucro. Qual é o problema dessa brincadeira? Lucro, quem dá? É a empresa eficiente. O que você está pegando é você está aumentando o imposto para quem é mais eficiente no Brasil. Na média, você acabou de tornar a, a, a economia brasileira menos competitiva. Menos eficiente. Uhum. Terceiro grande problema. Como é que ele está tentando resolver o problema de excesso de imposto em cima da indústria? Tirando o imposto da indústria, reduzindo uma parte do imposto da indústria, mas jogando no setor de serviços. Quando ele juntou, criou um imposto novo, no qual ele junta dois, três impostos, mas com, que é o IBIS, com uma alíquota muito mais alta, que, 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 que é compensável, por isso que ele reduz o imposto em cima da indústria, porque assim... Então, sei lá, eu vou fazer um carro. No carro... Paguei o um imposto em cima do... Na hora que eu extraí o minério de ferro, que eu transformei aquilo em aço, que eu transformei em chapa, que eu fiz a autopeça, que eu cada fiz o carro... cara etapa, imposto. uma em cima da outra. Então, a indústria automotiva, por exemplo, na hora que ela compensa o imposto que ela já pagou, ela vai acabar pagando menos imposto. Legal. Mas para fazer isso, ele falou, vamos fazer o seguinte. Serviço. Setor de serviços não tem como fazer isso, porque ele não tem esse custo é... Da mesma forma. E aí, o que, que acaba acontecendo? Qual foi o setor... Que, os setores que mais apanharam na pandemia? São todos os setores de serviço que foram, ficaram fechados. Então, você vai pegar... Você vai matar o setor hoteleiro, o setor de companhias aéreas, setor de eventos. Cara, esses caras já estão com a corda no pescoço. Se for... Que é o que acontece com a proposta que estava. Você aumenta por quatro o imposto dos caras, só vai ter nego quebrando. Você vai matar... com um Detalhe, é o setor que mais emprega no Brasil de goleada. Então, vai ter um caos isso aqui. Então, o meu ponto é... Precisamos desesperadamente de uma reforma tributária, mas de uma boa reforma tributária. E falando isso, não é falar, pô, então tudo que o Paulo Guedes faz é uma porcaria? Não. Mas nessa aí, eu peguei por acaso, foi o que veio na discussão, cara, onde ele errou pesadamente. Eu acho que ele fez, para ser justo com ele, ao longo do mandato, acho que ele fez um trabalho excelente, mas aí tá A completamente furado. O cara não tá legal. Foi o tiro na água. Entendi. E, e pô, é. Que, que você, assim, em linhas gerais, como seria a tua reforma tributária? Primeira coisa que eu falei: antes de mais nada, tem uma reforma que vem antes da tributária. Eu faria antes da tributária uma profunda reforma administrativa. O que é uma reforma administrativa? A gente tem no Brasil uma situação onde, na média, arredondando os números, cada funcionário público com o mesmo tempo de, o mesmo tempo de experiência, a mesma qualificação na mesma função, ganha o dobro do que alguém que faz a mesma coisa no setor privado. Com um detalhe, esse cara não corre o risco de perder o emprego e ainda tem um regime de aposentadoria muito mais benéfico do que no setor privado. É, por que tem brasileiro de primeira classe e de segunda? As regras têm que ser iguais para todo mundo. Se você só fizer isso você reduz o gasto do governo brutalmente e em vez de ter que fazer a parte, por um lado você diminui o imposto, mas você precisa aumentar no outro para fazer, não, você corta o gasto de governo e só tem que fazer a parte de queda de imposto. E aí está resolvido, entendeu? Você acaba a parte complicada da reforma, que é para onde você vai jogar para pagar a conta? A proposta de reforma como ficou, jogou no setor de serviços para pagar a conta dessa brincadeira. O que eu estou falando é, se livra desse problema. É a primeira coisa que eu faria. A segunda a nossa uh, a nossa escala de imposto de renda pessoa física tinha que ser muito mais inclinada é, aí sim você vai de fato fazer com quem quem ganha mais paga mais é terceiro a redução pesada de imposto em cima de toda a parte de consumo que está acontecendo que é o grande problema que a gente tem por que, que tudo custa mais caro no Brasil do que no resto do mundo tem várias razões mas a maior delas a carga tributária aqui é muito maior do que fora daqui eu falei de energia elétrica, por exemplo. Cara, metade do que você paga na energia elétrica não é energia elétrica. É... é imposto. É imposto. Imposto, alguns tecnicamente, é o que a gente chama de contribuição. Contribuição é uma loucura, porque qual é a diferença na prática? É a mesma coisa, é imposto também, só que contribuição só fica para o governo federal. Imposto é dividido entre, as... entre o governo federal, municipal, blá, blá, blá. mas tanto faz. Alguns outros, tecnicamente, não são nem contribuições, são algumas coisas, mas enfim. Na prática, metade não é energia. Isso aqui é um... Cara, tá encarecendo tudo, porque custo de energia vai em absoluto. O que, que você não usa energia para fazer? Não uhum. importa o que você faz, tem uso de energia. É muito louco, Igão, porque está rolando um crescimento muito forte, por exemplo, de energia solar. Aí o que, que o cara faz? Coloca uns painéis no teto da casa dele e aí ele meio que é, teoricamente muda a lógica do governo de recolher imposto, entendeu? O governo ele passa a cobrar do, do cidadão que coloca uma placa de telhado na casa dele, tipo pela rede de transmissão que ele tá plugado na placa, né? E não necessariamente na energia que ele tá que ele tá, que ele tá consumindo com a placa que ele comprou. Então assim é é como se você tivesse a tua forma de gerar energia, só que ainda assim você precisa pagar imposto por usar o poste que está é. ali na rua. É, é, que aí eu acho que são coisas diferentes. Tem uma parte que é imposto e você está correto, tem uma parte que efetivamente é transmissão, porque essa, essa placa solar colocada em casa, em geral, ela está ligada no sistema nosso pelo seguinte. Por exemplo, você gerou mais energia do que você usa. Aí você coloca aquilo ali e você tem um crédito Junto à provedora de energia que for, do, que for do seu local. Só que essa energia vai ter que ser transmitida. Que vai e vai mercado... para algum lugar. Então tem uma parte dessa transmissão que não é só imposto. Tem uma parte que você está correto, mas hum. tem uma parte disso que se justifica porque você está usando efetivamente a linha de transmissão. Perfeito. Mas você acha que vai ter um mercado livre dessa, desse excedente e com a. Com a... Hoje isso está preso, mais uma vez, no que é quem é, é a, a, a geradora que te serve naquele local onde você estiver. Quando o mercado abrir, vamos ver o que acontece. Mas é para aí que ele caminha. E, e tem outra coisa que, que tende a mudar o mercado, que hoje no Brasil praticamente não existe, o custo é proibitivo, é, que é a capacidade de, de armazenagem de energia. Então, você pega os Estados Unidos, você tem a, quando você pega o Elon Musk começando a criar os painéis, que aí você gera a sua energia. Se você não usar, ela está armazenada lá, você vai poder você mesmo usar, aí você já não precisa mais colocar no ninhão. Aí você começa a ter um outro jogo. Então, depende de como você estrutura o setor de energia. Agora, uma das coisas interessantes é que o Brasil... Sendo justo, de um tempo para trás, para cá, correu atrás. É... A medida de ontem é super importante, como eu falei. Ele vem modernizando e modernizando rápido de forma importante. Mas o Brasil ficou super atrasado na parte de energia. E diga-se de passagem, chega a ser paradoxal, porque quem cuidou do arcabouço do que foi disso lá atrás foi a Dilma que acabou sendo presidente, cara, que criou um monte de problemas no setor de energia. Hum. Sim. Cara, então ontem na, na conversa também com, com o Paulo Guedes a gente chegou a um momento que a gente comentou sobre criptomoedas, cara. Uhum. É, esse, essas criptomoedas lá, Bitcoin, por exemplo, é, tem algum hoje tem algum impacto no no que nas coisas sei lá no mercado no, no... tem tem cara tem vários impactos não sei nem por onde já que eu tô falando de energia eu vou começar por aí tá até outro dia é, e hoje ainda o mercado como um todo é muito importante. Um dos grandes problemas que a gente tem é que a mineração da criptomoeda é ultra intensiva em gás de energia. Então, só a mineração de criptomoeda dá mais consumo de energia do que a Argentina inteira. Por exemplo. É, agora, teve uma mudança importante feita agora no Ethereum, que foi exatamente mudar a forma de, do que é o processo de mineração. Uh, para, não vou entrar na questão técnica disso aqui, mas o resultado do prático é o seguinte: eles reduziram em 99% o consumo de energia, porque eles estão tomando muita porra. Não, vocês são é, inovadores, diferentes. Cara, vocês estão acabando com o planeta. Que raio de inovação é essa? Você falou, não, está resolvido. É impacta mercado de energia. Segunda impacta outras coisas, tá? Vou te dar um outro exemplo. Impacta para isso aqui, por exemplo, teve um impacto gigantesco no valor de mercado da Nvidia, que é a quinta maior empresa do mundo. Por quê? Porque esses caras estavam vendendo computador feito uns malucos para esses caras de mineração. Quando caiu essa demanda gigante para essa coisa de mineração, a venda dos caras despenca. Uh, para dar um exemplo de como isso mexe no mercado. É, mas pegando o, o impacto mais direto das criptomoedas, elas são mexidas pelo mercado. Então, por exemplo, sobe juros, criptomoeda cai. Por que criptomoeda cai? Porque criptomoeda não paga juros em geral. Então o que, que acontece? Se eu deixo o meu dinheiro em real, eu ganho 2%, vou fazer a fezinha na cripto. Se eu ganho 14%, cento, <laughs> hum, já não sei não. Isso vale no mundo inteiro porque está subindo juros no mundo inteiro. Para te dar um exemplo, tem um monte de outros movimentos que mexem com o mercado de criptomoeda. Então, por exemplo. Se eu estiver correto naquele movimento que eu falei, de alta global de inflação e de juros, uhum. isso vai impactar pesadamente a longo prazo o mercado de criptomoeda negativamente. Tem outras coisas acontecendo que são ultra favoráveis ao mercado de criptomoeda. Então tem um monte de questão. Porque, por exemplo, a alta da inflação significa que o valor das moedas tradicionais cai. Como é que você se protege se a inflação está crescendo e aquela moeda está comprando menos? Com uma moeda que compra a mesma coisa. É uma moeda que tem uma oferta. Praticamente constante, é um crescimento muito baixo, que são as criptos. Essa foi a lógica do surgimento das criptos. E tô lembrando aqui de uma história de. Cara, acho que essa vale contar. Quando surgiu o Bitcoin, assim que surgiu, eu acompanhei, vi, achei que fazia um tremendo sentido, porque a lógica era: crise de 2008 nos Estados Unidos na Europa, economias lá afundando. Como é que você defende uma economia que está afundando? Dá muito estímulo. Como? O governo gasta como nunca, e. Baixa juros, eu achava que era para zero, eles baixaram para negativo, né? Juro negativo, para quem não sabe, é o seguinte: você paga para quem toma dinheiro emprestado. Isso aqui foi realidade no mundo até outro dia. No Japão ainda é, mas hoje o Japão é exceção, mas até outro dia era. Cara, Estados Unidos e Europa era muito comum. Por que isso aqui é importante? Porque com esse processo de que eu sabia que eles iam colocar um monte de dinheiro no mundo, fala, meu o valor do dinheiro tem que cair. O dólar vai valer menos, o euro, o ien, a libra esterlina, o franco suíço. Mas aí você coloca o dinheiro onde? Bom, metal precioso, é, sei lá, terras, imóveis. E aí surgiu um tal de um Satoshi Nakashima que ninguém sabia quem era, se existia, como é que era. Com uma ideia meio maluca que vai criar essa moeda. E eu falei, cara, faz todo o sentido do mundo. Cheguei a pensar em comprar lá atrás, custava centavos. É, foi lançado a um centavo. eu peguei, Bem no começo. Uh, e no determinado momento eu falei, cara, vou colocar 100 dólares nessa brincadeira. Tá bilionário hoje. <laughs> pois é, Aí, bom, o, fa o fato de eu estar sentado aqui, <laughs> que horas são aqui agora? Às nove e meia da noite, te fala que eu não fiz. E a parte mais engraçada, cara, é por que eu não fiz. Porque eu falei, cara, só tem um problema, isso tudo tem cara de golpe. Porque ninguém sabe o que esse toque. Esse cara vai sumir com a minha grana, não vai acontecer nada, e eu vou me sentir o maior idiota, porque eu tô vendo. A tese faz todo sentido, mas, cara, Todo bom golpe tem uma tese por trás que faz sentido que é bonita, porque senão ninguém cai no golpe. Uhum. É, falei, cara, isso aqui tem pinta de golpe, eu não quero me sentir idiota, não vou colocar esses 100 dólares, porque eu vou perder esses 100 dólares. Imagina se eu me sinto um idiota hoje de não Porra, ter feito. Cara. Mas enfim, essa é a, essa é, essa é a história do, do coisa do cripto. É, eu não. Eu, eu, assim, no começo, quando começava a se a falar disso daí, eu achava uma viagem, um troço que, sei lá. Pô, isso daí é o quê? Videogame? Alguma coisa nesse sentido? Para mim, no começo a lógica, porque a lógica era, cara, a gente vai. Lembra aquela papo que eu falei da oferta e da demanda? O grande ponto é, a oferta das outras moedas ia crescer, portanto o valor delas tinha que cair. A oferta da criptomoeda, pelas leis de mineração, ela tem uma oferta determinada. Então, se essa não vai crescer das outras vai, o valor da criptomoeda em relação às outras moedas tem que subir. Então, fazia todo sentido. Uhum. Desde o começo, para mim, aquele negócio fechava. Uhum. Só que como eu não sabia como é que era, quem é, como é que estava por trás, quem era, essa parte me pareceu, cara, um cara teve uma ideia brilhante e vai sumir com essa grana. Entendi. Sabe o que eu acho da hora? Coisa ótimo. que, aliás, depois aconteceu com outras criptos, não com o Bitcoin, mas teve um monte de cara que fez exatamente Sim. isso. né? O que eu acho maneiro... Do, do Bitcoin, cara, é não necessariamente a moeda em si para você fazer um trade. É, até porque que quando eu, eu fiz o trade eu perdi dinheiro. Isso. Mas a tecnologia que está por trás é tipo aquilo que pode, de fato, ser a nova hum. disrupção no mundo, assim mesmo. Isso está em caminho de, né? Que é o blockchain. Então, isso inclusive é um desafio para os governos, né, Ricardo? Que é. é uma das coisas que me faz pensar. Então, minha tese a respeito de cripto, tá? Tem dois lados. Primeiro, elas continuam fazendo sentido, vai continuar a ter mais emissão de moeda, o que significa que com os enormes zags que o mercado de cripto tem e continuará a ter, a tendência de longo prazo deveria ser de alta. Por outro lado, tem uma coisa que me preocupa demais nas criptos, que é quem perde com as criptos. Os governos. Então a gente está falando do Banco Central, que o Banco Central controla a economia controlando a taxa de juros. Quanto mais gente tiver em cripto, fazendo as coisas em cripto, o Banco Central não controla isso aqui. O uhum. que significa que ele acabou de perder a capacidade de controlar a economia quando ele quiser. O que para mim quer dizer o seguinte, gente: se quem está perdendo o poder são os governos, eles não vão reagir? Eu acho que vão. E vários já reagiram. Já teve reação na Rússia, já teve reação na China. Mas a questão é: enquanto elas são é num canto ou no outro, tudo bem e junta o G7 tem uma reunião e fala gente, vamos criminalizar cripto em todos eles de um dia para outro. Aquele negócio vira pó. Então, a grande questão que eu vejo, como é que você lida com essa situação que é binária? É, não tem meio do caminho na cripto. Não tem não há como a cripto falar não, não, ela vai ficar um negócio mais ou menos onde nem a pau, não existe. Ou ela vai valorizar muito, e se ela for valorizar muito, o que que significa? Que quem não está em cripto Vai ficar pobre porque, se aliás, já aconteceu isso nos últimos anos. Quer dizer, você pega a cripto subindo mil vezes e aí quem investiu bem para burro noutra coisa multiplicou por três. Cara, o cara de cri... não precisa muito, bem de luxo. Europa, Estados Unidos, cara rapado por toda a galera que ganhou muita coisa com cripto. Só que aí o preço tudo isso sobe. Se você não tá em cripto, agora você não compra mais. É... isso aqui. É se deu certo agora. E se deu errado, se deu errado, cara, essa brincadeira vai a zero. Como é que eu acho que você joga um jogo desse que é binário? Você não pode ficar fora, porque se é certo e você estiver fora, você acertou em todo o resto e acabou pobre. Mas você não pode colocar muito, porque se você colocar muito isso aqui for a zero, você perdeu. Como é que você faz isso? Como a alta é muito grande, você tem que ter uma parte pequena do teu portfólio que tem que estar tá lá. Hum. Segunda coisa, quando você compra cripto? Essa, para mim, é a parte fácil da história. Cara, pegar o Bitcoin como exemplo: a cada três anos, na média, o Bitcoin tem 12, você vai achar uma queda do Bitcoin entre 80% e 90%. Depois de cada uma delas, entre. Uh, o que pode acontecer é que depois de uma dessas seja a queda final com esse negócio de spam que vai a zero. É o risco que você está correndo. Mas se você for comprando sempre barato assim, a contrapartida é se esse negócio veio para ficar e esse é outro ponto. Quando a gente fala de cripto como uma classe, eu não acho que dá para jogar todo mundo na mesma classe. É igual empresa.com. Bolha da internet, final dos anos 90, a grande maior parte dessas empresas quebrou, não deu em nada. As que ficaram, cara, são as líderes de hoje. A Amazon, Google e por aí vai. Eu acho que com cripto também é uma coisa. A maior parte das criptos que estão aí, na minha opinião, vai acabar, vai ficar no meio do caminho, vai valer zero. Mas algumas, que eu não consigo dizer quantas, eu acho que tem uma grande chance de vir a valer muito. Interessante, mas é, tem um, um, uma coisa que me pega que é o seguinte, cara: não dá pra gente ficar numa de querer fazer. Day trading com, com criptomoeda, né? É, é, é meio que uma grana, na tua opinião? Não, é uma... na, na minha opinião, no meu caso, não dá para fazer day trading com nada, tá. porque eu sou um day trade, um day trader de oitava categoria. Tá. Mas, pô, é, por exemplo, você tá falando aí que, ela, que você precisa ter na tua carteira, idealmente, uma parte que não precisa ser gigantesca é, em cripto. E esse dinheiro. Não precisa ser gigantesca, não. Deixa eu reforçar isso aqui. Que tem que ser pequena. Tá. É, dif... é um dinheiro que, se você perder, não vai fazer diferença na tua vida. E que, por sua vez, se multiplicar por 100, aí ela fez diferença na tua vida, mesmo sendo pequena. É uma é... pequena porcentagem do que você tem. Mas tem que ter. Tem que ser uma parte da tua alocação. Você, imagino que tenha. Sim. Então, uh... mas assim, não é uma parada para você ficar. Pô. É... Jogando com isso é meio que um pensar no longo prazo a, a, a própria é, criptomoeda é uma grana que você coloca ali para esquecer de certa forma. Cara, quando a gente está falando de grana de investimento, em todos os casos a gente nunca pode falar única e exclusivamente em função de comportamento de mercado. Você tem que falar em função de cada um, da psicologia de cada um, como cada um lida, quando vai precisar do dinheiro, como é que vai ser. Por que eu estou falando isso aqui? Porque o que pode ser um tremendo investimento... Eu sou um cara de longo prazo, eu penso a longuíssimo prazo, eu consigo prever a médio e longo prazo, eu não consigo prever a curto. Então, não adianta eu realizar a curto, que eu vou perder dinheiro, não sei fazer. E, por outro lado, no longo prazo, eu opero muito bem. Isso não é verdade para todo mundo. Uh, segundo, eu aguento muito bem os zigzags zags no mercado. Eu sei que cripto cai 80%, 90%. E tá na minha conta. Que eu vou entrar, isso vai subir, em algum momento vai cair 80%. 90, e está tudo bem. Porque a questão é, se eu não tiver preparado para isso, eu vou sair no pior momento. Eu vou sair quando cair 90%. Porque assim, caiu 10%. Não, mas eu sou um cara de longo prazo também. Né? Eu caiu 30%. Não, mas eu aguento. É assim mesmo. O mercado é muito volátil. Funciona assim. Não, caiu 5% de metade da grana que eu coloquei aqui, cara. Eu tô começando a ficar desconfortável. Mas, não, mas eu sou firme, eu vou segurar. Eu, eu lembro, é, eu falei que eu era de longo prazo, eu vou entrar nessa. Cara, 80%, eu vou perder toda a minha grana, não dá. Aí você cai fora, o negócio vira na tua cara logo depois. Isso não é com criptas, é com tudo. É, dá um exemplo concreto, tá? Um, cara, que ano foi isso? Bom, em 2011, uma ação da Petrobras, sei lá, ajustada a proventos, eu não sei exatamente como é que está hoje, mas seria mais ou menos alguma coisa na linha de. Chegou a bater 90 reais. Esse negócio cai, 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 cai. Ah, diga-se de passagem, é, falando dos efeitos, falei de Dilma e efeitos de energia, uhum. em parte teve a ver com isso, tá? Porque ela liberou, o, ela desconectou o preço da Petrobras do mercado internacional e basicamente quebrou a Petrobras com esse negócio. Pra vocês terem uma ideia, a Petrobras quando ela tomou posse, ela tinha um valor de mercado de 530 bilhões de reais, e se não me engano, devia 70. Quando ela saiu, ela devia algo como 530 e valia 70. Você está falando menos. do que acabou se tornando o PPI, <laughs> bom, entre outras coisas. Uhum. Isso é o que vem depois, mas enfim. Mas onde eu que, eu... aliás, já tinha algo antes muito parecido. Ela tira e voltou a algo parecido com o PPI. Mas, mas, onde eu quero chegar com essa história nesse meio tempo nessa queda? Uh, num determinado momento, a ação caiu desses quase 90, não lembro exatamente o número, para, esse eu me lembro, para reais Isso eu me lembro. Nossa. Ela bateu 8 reais Quando ela chegou a 8 reais eu fiz toda uma análise que eu já não me lembro mais também, mas que era uma oportunidade gigantesca, que tinha que comprar e bababá, vamos lá. E eu comprei, para quem quisesse ouvir, eu falei que era uma oportunidade gigantesca. Dos oito ela caiu para quatro E aí chega o ponto que eu estava te falando. Quando ela caiu para quatro a Empiricus estava fazendo a maior escândalo que a Petrobras ia quebrar e que ela ia meio ia vale meio. Eu lembro, fim do Brasil, né? Petrobras vai a meio, acabou, blá, blá, blá. grande história com esse meu ponto é o seguinte, que eu fiz. Quando ela caiu para quatro eu dobrei minha posição, meu preço médio foi em 6. Por quê? Porque eu tinha uma convicção gigantesca que a 8 estava barata, a 4 estava baratíssima, é, basicamente estatal. Falei, cara, isso aqui não quebra, o governo vai colocar dinheiro, não tem problema, se precisar... Bom, moral da história, ela vira, bateu 30 e não sei quantos, eu saí... Eu saía perto de 30. O que significa o seguinte: eu em não lembro quanto tempo levou isso, sei lá, um ano e meio, dois, eu multipliquei por cinco o que eu investi na Petrobras. Mas por uma única razão: eu podia ter saído perdendo a metade do que eu coloquei. A única coisa que impediu isso de acontecer é a convicção que eu tinha. E aí chega no meu ponto. Cada mercado está apropriado para o quanto você conhece do mercado, quando você se sente seguro com ele, quando você entende como ele funciona, qual é o teu prazo de investimento, qual é quanto risco você aguenta. Risco é uma palavra bacana. Todo mundo falou, não, eu sou firme, eu aguento isso. É, quando tá indo para cima. É, a pergunta é, quanto você está disposto a ver a tua, aquele número na tua conta cair sem panicar? É, e isso, bicho, na prática, as pessoas só descobrem na real quando acontece. Panicando. Porque, porque cara, em geral é panicando. É exatamente isso. E Enfim, então, o, o. tô contando isso tudo porque tudo isso que eu falei de cripto, cara, vale dependendo de como cada um lida. Então, para algum, o cara fala, oh, não, day trade, mas tudo bem, se eu ganhar... Porque, mesmo no day trading em cripto, cara, você pode perder 20% em um dia. Exato. É, é. Ou ganhar. É, e por aí vai. Mas é assim, muito mais volátil que, que qualquer o normal, outro. Né? É isso mesmo. É por isso ah. que a galera coloca pouquinho, entendeu? É. Porque quando o cérebro vira estômago, mano. O é. cara simplesmente arrega, tá ligado? Sim, e na aí ele vende de tudo, entendeu? Na negócio do mercado financeiro, você precisa pensar nela como uma opção. Por isso que eu falei que ia colocar pouco. Qual é a lógica de uma opção? É um negócio que tem uma grande chance de ir a zero e por outro lado, se der certo, você pode ganhar uma grana significativa. É assim que eu olho para cripto. Legal. Como investimento, como você falou, como tecnologia por trás, Cara, e, e eu acho que esse é um ponto legal de pegar, porque a outra grande coisa que está que acontecendo no mundo, e a gente não falou nada, é a maior revolução tecnológica disparada que a humanidade já viu. Então eu falei de um aspecto, que é o aspecto de uh, energia, que é um deles, mas vamos lá. Você pega, você pega o que está acontecendo no blo o blockchain e tudo que ele abre de possibilidades, as mudanças que ele pode trazer. Você pega inteligência artificial. Inteligência artificial é um negócio que eu usei. Há 30 anos, eu usei em 1994 hum. para prever o que acontecia com o mercado, de, mercado futuro de bolsa e de. Uh, e de. e de câmbio. Só que é o seguinte, de 1994 para cá, falando, falando com gente agora de tecnologia, Cara, Lady Moore, que é um negócio que fala: Cara, a cada um ano e meio, mais ou menos, você aumenta, você dobra a quantidade de transistores, é, reduz o preço, aumenta a capacidade computacional. Na prática quer dizer o seguinte: cada um ano e meio você está dobrando o, o, a capacidade computacional a um mesmo custo. Na prática é o seguinte: desde que eu usei, na média, os computadores hoje são mais ou menos 32, vezes mais, 32 mil vezes mais rápido do que eram quando eu usei. Só que cada ano e meio você está dobrando. Daí são 64 mil, 128 e outra. Inteligência artificial não nasceu quando eu usei. Inteligência artificial nasceu em 1965. E a outra coisa que as pessoas não entendem de inovação, a gente acha que inovação surge e muda tudo de repente. Estamos falando de falamos de carro elétrico. Carro elétrico tem mais 100 anos. Uh, inteligência artificial tem mais 60. O que elas chegam é num ponto que eu chamo de ponto de maturação, que é quando elas estão suficientemente desenvolvidas e prontas para aí sim. Fazer transformações gigantescas. Para pegar o exemplo de energia. Cara, geração de energia eólica e solar tem um tempão. A diferença é que hoje é mais barata do que energia, as outras fontes de energia elétrica. Blá, blá, blá. Então não é só mais limpa, ela é mais barata. Você ganhou duas vezes. Aí o negócio vai explodir e crescer, tá na cara. Uhum. Então, é... e aí vamos lá: tecnologias que estão no ponto de maturação. Você tem 5G. Você tem o blockchain, você tem realidade virtual e aumentada, graças a ele, surge o metaverso. Você tem uh, Internet das Coisas, você tem Indústria 4.0. Cada uma dessas permite que um monte de outras coisas sejam feitas e se tornem realidade. Moral da história, cara. Entre isso, Está mais fácil ter acesso à ideia inovadora. Porque assim, como é que surge a né, ideia inovadora? Normalmente as pessoas falam, não, não tem um... aquela coisa do Arquimedes. Né? O cara estava lá, sentadão. Sentadão, não. Deitadão, peladão na banheira. Pô, eureka. O que ninguém... Sai correndo pelado. O que ninguém conta é o que estava na cabeça dele antes. Parte importante a inovação nasce de se conectar pontos. Só que hoje os pontos estão aí para quem quiser, cara. Tem 5 bilhões de pessoas estão no nosso bolso na hora que eu quiser. Qual é a dúvida que eu tenho? Cara... Cara, esse cara em Oslo fez isso aqui. Aquele lá fez em que o outro em Xangai. Aí me dá um estalo. Cara, se eu juntar o que esse cara fez com esse aqui, acabei de criar uma coisa nova. Por enquanto é só uma ideia. Aí eu preciso executar. Para executar, eu preciso de duas coisas. Grana, nunca teve tanta grana para inovação, porque a taxa de juro global foi a zero. Isso é o que eu falei que pode mudar. Mas a outra coisa que, que nunca teve é o que eu chamo de tecnologia de base, que é, que é, que é, que é, que é o blockchain, que é. E outra, cara, tem uma que vem aí que quando chegar, bota tudo isso aqui que eu falei no chinelo, que é, é computação quântica. É, quântica. Porque em um salto, todos esses anos que eu falei, é numa tacada vai mais do que isso tudo. É, bom, enfim, então é só para dizer o seguinte: quem acha que mudou muito os últimos três anos, que pandemias, coisas ficaram tão difíceis. Não viu nada, bicho. Vai mudar. Quando as pessoas falam, ah, e o novo normal? Para mim é moleza saber o que é o novo normal. É mudança cada vez mais rápida. E aí. Volta no que eu falei de educação. Se as coisas estão mudando cada vez mais rápido, ou as pessoas estão preparadas para isso, ou elas vão se tornar inempregáveis. E tem um caos social que vai rolar dessa história. E outra coisa, muda a educação. Quando eu falo de educação, muda tudo. Não é só o que é ensinado, muda como. Eu falo que a gente continua vivendo no que eu chamo de modelo 1, 2, 3. Fase 1, estuda. Fase 2, trabalha. Fase 3, está aposentado. Não para de pé mais. Não para de pé. Primeiro, estudo. Aí eu saio da. Faculdade, pegar o caso mais marcante, é, engenharia. Cinco anos de curso. Metade do que o estudante de engenharia aprendeu na faculdade, quando ele saiu da faculdade, está obsoleto. Metade em cinco anos. Significa o seguinte: só tem uma forma. Hoje, estudar é para sempre, é resto da vida, o tempo inteiro, essa de primeiro estuda, depois trabalha e esquece, estuda e trabalha junto, nossa legislação, isso aqui é um crime, é uma loucura. Imagina. Cara, a lógica está completamente errada. E terceiro, ah, legal, 60 anos eu me aposento. Bicho, grana não vai dar. Por uma razão muito simples: aquela grana que o governo promete você não vai receber. Ah, mas fizeram a reforma da Previdência. Gente. O Lula, aliás, o Fernando Henrique reformou a Previdência. O Lula reformou. Aliás, uma das razões pelas quais o Brasil quebrou na Dilma é que ela não reformou a Previdência. Agora o Bolsonaro reformou de novo. O próximo presidente vai reformar de novo porque eles vão fazendo muito menos do que precisa. Não tem aquele dinheiro para pagar. Por que não tem? É muito simples. Quando criaram a Previdência no Brasil, na média, a, a, depois de aposentado, cada pessoa vivia oito anos mais. Hoje, na média, vive 23. Segundo. Na época, para cada oito pessoas que estavam trabalhando, tinha uma aposentada. Hoje, para cada uma e meia, tem uma aposentada. Cara. Uma co... e meia? É, esse número não para de cair, porque a gente está vivendo cada vez mais, tem cada vez mais gente aposentada, cada vez menos gente em área de trabalho. Sim, sim. A conta não fecha. Então, significa o seguinte: para todo mundo que está ouvindo aqui, cara, vocês vão ter que trabalhar por muito mais tempo do que a gente precisa. É, o Paulo Guedes falou um números menos assustados. E, e aí chega no seguinte: a gente vai ter que trabalhar por mais tempo. Num mercado que as pessoas estão ficando obsoletas cada vez mais rápido, porque as tecnologias mudam, em geral o pessoal mais velho não acompanha, cara, assim, vai, vai ser federal o tamanho do problema que vai dar se a gente não mudar isso aqui. Como é que a gente muda? Educação para todo mundo, desde a criança até o velhinho, geral, preparando para. Preparando pra aprender a aprender, porque a grande coisa não adianta eu ensinar seja o que for agora, porque dali para frente é que não serve mais. A gente não foi treinado a aprender, aliás a gente, é gente para ser franco, a gente nasce sabendo aprender. Mas a escola mata isso aqui na gente, que é curiosidade, que aí você vai atrás e desenvolve e aprende, conectar coisa. Toda educação tá voltada para uma realidade do passado. É... porque a educação nasceu junto com a revolução industrial. Até então, educação de massa, até, até então quem estudava era filho de nobre. Venha a Revolução Industrial e fala, cara, o cara da fábrica precisa estar preparado, senão ele não vai conseguir trabalhar. Mas o que, que ele vai fazer na fábrica? Bom, ele vai entrar na linha de montagem, na linha de montagem ele faz isso. Bom, o que, que ele tem que fazer para fazer isso? Bom, primeira coisa é fazer o que o chefe manda. Como é que funciona a escola? O professor fala, aluno aprende, aqui é o chefe. Ah, não por acaso, coloca todo mundo em fila, que aliás, cara, a fila ele vai pegar lá. Depois, como é que é? Tem uma forma certa e uma errada. Você vira a, porta pra, a porca para cá, você virar para outro lado, você. Quebra tudo, não vai funcionar. Uhum. Prova, certo e errado. Como é que você faz isso? Aquele teu trabalho individualizado, você faz sozinho. Cara, o que, que vocês fazem de trabalho que é sozinho, que tem certo e errado? O que você está falando aqui, cara, antes? O que, que tem certo o que, que tem errado? Não, não tem essa. é A gente vive num mundo que o trabalho é coletivo, é, que não tem certo e errado, uh, que você tem que aprender enquanto você está fazendo, que a gente é treinado para uma realidade que ficou para trás. Então, tem uma revolução que tem que acontecer, que se não acontecer vai ficar complicado lá na frente e muito complicado. E para ser específico, isso aqui é responsabilidade de todos os níveis. Então é responsabilidade do ponto de vista de governos, mas é responsabilidade do ponto de vista das empresas, porque o fato é os governos não estão fazendo. E aí não adianta eu, a empresa falar, não, não, quem tinha que preparar as pessoas, os trabalhadores, a educação era lá. Pouco importa, se eu não tiver o cara para trabalhar aqui, não vai funcionar. E é a responsabilidade das pessoas quando a gente fala. Não, não, isso é responsabilidade do governo e da minha empresa. É, não sou eu que tenho que correr atrás. É, tá bom. Eles não correram, cara. Quem vai ter uma vida muito ruim vai ser você. Então, todos nós temos que correr atrás. Não tem opção. E, e sabe o que eu acho mais, mais louco dessa história? A discussão é tão complexa que. É, eu tenho dois pontos aqui. Primeiro. Que eu acho que a gente está numa velocidade tão grande de mudança de tecnologia que muitas vezes, cara, os governos não conseguem acompanhar é, essas mudanças. Então, eu estava vendo uma notícia há ah, uma semana atrás: pô, ah, existe um TJ lá no, no Rio de Janeiro que está começando a cobrar, é, jogar a responsabilidade para cima de um Mercado Livre, de uma Magazine Luiza, pelo não recolhimento de impostos dos lojistas que estão dentro da plataforma dos caras. Ou seja, vamos supor que você tem um shopping e, de repente, você tem uma loja lá dentro. Cara, se você não paga imposto, cara, não é você que vai pagar. Quem, quem é responsável é o dono do shopping. Então, assim, isso é uma questão de entendimento, é uma questão de tecnologia. Tipo, o governo precisa entender como que vai lidar com esse tipo de, de, de novos modelos de negócio, né? Então, assim... É uma parada que. As, e outra coisa, nem as pessoas, às vezes, porque, às vezes, eu vejo, a, que a gente fala muito lá no Critique, a velocidade que está mudando a tecnologia é muito maior do que, às vezes, as próprias pessoas têm para aprender. Então, a gente está vivendo um conflito geracional, tipo, ou seja, cara, a minha avó precisa aprender a mexer no celular, tá ligado? E, ao mesmo tempo. É, eu que vou ficar velho vou ter que aprender cada vez mais rápido o que está surgindo tipo agora assim tipo eu vou ser o vovô do futuro que vai ser tipo ou eu aprendo ou estou fora do mundo tá ligado é exatamente isso só que eu acho que tem dois pontos eu acho que o maior problema não é a incapacidade de aprender é por um lado é preguiça cara a gente Vai se tornando preguiçoso ao longo da vida, porque a gente acha que a gente já fez, já aprendeu o que tinha que aprender. A gente tem coisas cristalizadas, porque grande parte do aprender requer você desaprender. Requer você. Eu aprendi que assim funciona. Assim funcionava. Não funciona mais. Então, esquece esse método, eu vou ter que aprender um novo, porque o mundo mudou, a coisa ficou diferente. No fundo, é capacidade de adaptação. Volta para o Darwin. Cara. Se o mundo está mudando mais rápido, a nossa capacidade de se adaptar tem que ser maior. Caso contrário, a gente já era. Só que eu acho que é viável. Eu acho que é viável primeiro. Tem que ter uma mudança de mentalidade. Ó, oh, para falei mentalidade, não falei mindset, tá? É, <laughs> e, então, o, eu, eu, é viável, dá para fazer, mas depende de como a gente encara. É. E o, o segundo grande ponto de mudança de mentalidade que está associado a isso aqui é Cara, uma das coisas que eu acredito fundamentais é: não importa o que você quer fazer, se você andar com pessoas que têm aquilo, você faz sem fazer força. Então, sei lá. É o seguinte, bicho, você quer perder peso? Você não vai andar com mano de, de cara gordo, porque o que eles não são gordo por acaso. Os caras comem, cara, você vai comer, também. você não vai perder peso. Você quer entender o que está acontecendo? Tem que andar com gente que está envolvida nisso. Eu acredito muito que a única forma da gente aprender as coisas é botando a mão na massa. Então, na prática, por exemplo, contar o que eu faço de concreto disso aqui. Eu sempre gostei de tecnologia, de inovação, de tudo, a ponto que. Aliás, de meio ambiente também. Em 1993, eu participei de um, de um concurso que a Scania e a IBM fizeram no mundo inteiro. No Brasil, eles tiveram com. Como parceiros, a Gazeta Mercantil o Banco BCN. Eu estou lembrando isso aqui pelo seguinte, é engraçado, né? as duas empresas internacionais estão aí até hoje. As duas brasileiras ficaram no meio do caminho. Mas enfim, eu acabei ganhando o concurso e os caras me levaram para passar... Era sobre tecnologia e meio ambiente. Os caras me levaram para passar um, um mês na, na Suécia para acompanhar o que estava acontecendo de mais bacana na época, isso em 93. E eu passei quase 30 anos, cara, tanto blá, blá, blá a respeito de tecnologia e meio ambiente, mas não acontecia nada. Começou a acontecer há dois anos, quando os investidores chegaram e falaram, ó, oh, cara pandemia, bicho, Deixa eu repensar a vida, meu impacto no mundo, como é que tá, tô ajudando. Pô, eu podia ajudar a ter um mundinho melhor, né? Ah, aí surge o ESG, né? A história do cara social, meio ambiente e governança. Ah, não tem dinheiro pra quem não quiser. Pô, você não tem dinheiro num mundo que o dinheiro tá custando zero e o meu competidor tem acesso porque ele cuidou do ESG eu não tem. Cara, eu tô fora do jogo. Então, o que que significa isso aqui? Mudou completamente a mentalidade. Tô contando isso aqui só pra falar o seguinte. É, você tem que estar perto disso aqui. Então, algumas coisas que eu faço, cara, faz... Sei lá, mais de 10 anos que eu atuo como investidor anjo. Por quê? Porque eu queria estar junto do que tá acontecendo. Faz sete, eu criei uma empresa junto com dois sócios. E o que, que é, que é eu... investidor anjo? Só pra. São, é, é, sei lá, tem três moleques numa garagem que tem uma ideia muito louca, provavelmente vai dar errado, mas se der certo ou revoluciona o mundo, eles não têm a grana para fazer aquilo colocar. Tirando a sei... parte de revolucionar o mundo, é a minha história. <laughs> lá voilà, estamos aqui na prática disso aqui. Talvez não seja o mundo, o Brasil já está de bom tamanho. É. E aí? Aí o, o resultado dessa brincadeira é falar: cara, vou dar uma grana, ou estou emprestando uma grana que na prática estou me tornando sócio desse uhum. cara. Se der certo, eu tenho uma parte disso aqui e vou ganhar junto. Então, uh, mas com isso, aí eu tô acompanhando o que esse cara tá fazendo, meu Deixa eu ver essa história desse cara. Será que esse negócio é esse de podcast vai pegar? Será que esse flow? Como é que é? Vamos... Pô, tá indo bem, bicho. Ó, tem cada vez mais patrocinador, o negócio é legal, é bacana. Pô, mas não é só um podcast, tem um monte, cara. Os caras estão indo bem, o negócio é legal. E é isso, e aí você tá indo junto. Mas para entender, eu tô acompanhando. E aí eu comecei a acompanhar. Aí eu acabei cofundando duas, duas startups. Uma que é o Triple A, que é o A Inovação, que é uma empresa que nasceu como educação de inovação. E que hoje é, cara, treinamento de desenvolvimento e de cultura de inovação, basicamente. É, uma Rapidamente, outra. Ricardo, desculpa. Oi? AAA. Uhum. A, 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 a inovação. AAA são o nome dos três, que era Ar... os três sócios fundadores, sou eu, a Amorim, Arthur e Alan. Tá. É daí que vem o AAA. Tá. Tá. E vem também, que é uma coisa, porque é, o conceito de AAA é o que é de primeira, seja em mercado de luxo ou em mercado de crédito. O que, que é uma empresa AAA? É a me... empresa risco zero, é a melhor que tem, é a tá. mais bacana que tem. Tá. É isso. É... Bom, e a outra que é a Smart Trips, que é uma... é uma travel tech. Uh... Mas o que eu estou querendo dizer com isso aqui é o seguinte: e acabei de falar que eu entrei agora no setor de energia, porque eu acho que é a grande revolução que vem porra, aí. Sacanagem. Então, cara, o... eu, queria que você... eu pensei que você fosse explicar o que é uma travel tech, porra. Eu te, te explico: uma travel tech é uma empresa de tecnologia. Uh, voltada para o mundo de viagens. Essa, especificamente, é para viagem corporativa. Então é que, que é tudo é... tech hoje, né? Tipo, é. não existe nada, nenhum segmento do mercado hoje que não seja tech. Se o cara que não for tech hoje, ele não morre. Mas é interessante o conceito de travel tech? assim, Eu queria entender melhor isso daí. Mas deixa eu é. te explicar, é fácil entender. É... Pensa no que era um mundo de viagem corporativa antes... Perdão, de viagem pessoa física, porque é que é fácil para relacionar com todo mundo, antes de surgir um, um decolar da vida. Tinha um monte de agência, que você catava o telefone e ia buscar. Aí surgiu um cara que você entra lá, tem todos os preços, está tudo pronto, tá blá blá, você faz tudo sozinho e acabou. Tá. Mal comparando, porque aí é um pouco mais complicado do que isso, migra isso para o mercado de viagem corporativa, onde você viaja a trabalho, não onde você está viajando a lazer, onde a empresa está pagando a viagem. E a lógica é muito parecida. E no fundo o que a gente fez com isso é exatamente facilitar a vida de quem viaja a trabalho, melhorar. Porque isso é uma das coisas, tá? Para quem não viaja a trabalho, o pessoal olha e fala. Que legal, cara, viajar pra caramba, que bacana que é. Não sei o quê. Pra quem viaja bastante a trabalho, cara, é um inferno. Eu tô falando porque eu vi. Aliás, por que eu entrei nesse negócio? Porque eu conheci a dor, eu vivi essa história na pele. Quando eu, eu morei e trabalhei praticamente nove anos em Wall Street. E como eu era responsável por áreas. Inicialmente eu era responsável por uma área de América Latina. Ainda dava pra encarar, porque eu morava em Nova York, a viagem era eixo norte-sul, só tinham três fusos horários. Mas depois eu fiquei responsável por mercados emergentes globais, o que pegava até a Ásia. Bicho, e teve um ano que das 52 semanas, tiveram só duas que eu não fiz uma viagem internacional. Foi a primeira e a última. Todas as outras a trabalho, tá? Sem falar do resto que tinha, mas todas as semanas eu fiz. Pra quem fala, cara, quer dizer que você tá passando cada. E era assim, eu ia, ficava dois dias e voltava. Pra quem tá olhando de fora, meu, que bacana você conheceu o mundo inteiro, que eu não sei o Bicho inferno. Para começar, eu tava sempre dormindo e acordado na hora errada, porque meu fuso horário uhum. pessoal tava completamente bichado. Uhum. Que, aliás, foi quando chegou uma hora e falei, ah, não dá mais. Foi quando eu resolvi voltar ao Brasil. É, não falei, parece vão um me trabalho muito, com muita longevidade mesmo, não. Não, não dá não, cara. Eu é. aguentei isso aí sei lá, acho que não deu dois anos. Porque não dá. É muito puxado. E outro detalhe, é, tô tentando lembrar que idade eu tava na época, mas bem menos do que hoje. Hoje eu não ia aguentar esses dois anos, não. A minha <laughs> lombar não aguentava esse quantidade de voa, mas nem a pau. Foda, né, cara? É foda. Que é outra cara. história que você fala, pô, não, e era esquema, não. Porque pela, pela coisa da. Pela política da empresa, voos longos, eu já tinha direito a voar de classe executiva. Pela quantidade uhum. que eu voava, a quantidade de milha que eu voava, cara, nas companhias aéreas que eu voava, eu acabava, eu acabava voando de primeira classe. Estão falando isso? Coisa mais maravilhosa do mundo, não sei o que, Cara, minha lombar ia aguentar nem voando de primeira classe. <laughs> cara, que é você, uma das você, coisas que... Já que a gente está falando de, de startups e tal, lá no começo da conversa, você falou que está um, acabando essa, essa coisa de ter dinheiro para para startup, para ela é, poder a não ter mas não dá mais lucro. Cara, isso mudou completamente. O que quer dizer isso na prática? Vamos lá. Então as startups, uh... vamos pegar um exemplo. Vai, vamos pegar o setor financeiro. Você consegue pensar numa grande startup recente de um cartão colorido que cresceu absurdamente, balabá, uhum. e oferecendo o cartão de graça? E o negócio, o negócio, cara, isso é o que você tem de uh... Consumer Experience maravilhoso, bababá, só teu negócio. Você não ganha dinheiro dando produto de graça. Quando chega num momento é, que fala. E, e, meu exemplo nem é bom, porque esses caras já tinham aberto capital. Então, meu exemplo tão legal. Vou pensar uma que não chegou a abrir capital. É, sei lá, estou oferecendo óculos. Me custa, sei lá, 200 reais para produzir o óculos, mas eu vendo ele por 100. Por quê? Porque eu quero ser o cara que vai ter. Acabei de nascer, mas em um ano eu quero ter 10% do mercado de óculos. Então estou oferecendo muito abaixo do custo, os meus comões, vendem por 300, estou vendendo por 100, vou crescer para caramba. Bom, estou perdendo dinheiro. Como é que eu pago isso aqui? Com o dinheiro do investidor que coloca a grana lá. Então eu vou lá, pego, sei lá, 10 milhões de reais, torro os 10 milhões. Aí eu bato nele e falo: Ó, oh, eu vendia, sei lá, 100 mil óculos. Estou vendendo 500 mil. Está aqui agora 10 milhões para você. Agora eu vendi 2 milhões. Está aqui. 50 milhões de reais para você. Aí tem um problema. Eu fiquei gigante, grandão, e agora que eu estou indo buscar 500 milhões de reais, porque agora eu estou torrando dinheiro muito mais rápido, não tem mais 500 milhões de reais, porque aquele dinheiro que estava vindo para cá não vem mais para cá. Porque quando eu tinha a seguinte situação, situação real, concreta, a. Sei lá, uns dois anos, a Grécia estava emitindo título com juro negativo. Então significa o seguinte: você tem a seguinte hipótese. Será que eu vou colocar dinheiro nessa startup aqui que está crescendo para caramba? Ou eu vou financiar o governo grego que cinco anos antes estava dando calote com juro negativo? Então, na melhor das hipóteses, ele vai devolver menos dinheiro do que eu deixei com ele. Na pior, ele não vai me devolver nada. Vamos nos moleque Só que agora, cara, esse juro negativo tá subindo, subindo. Já deixou de ser negativo faz tempo, não para de subir. O cara fala: opa, opa, opa. É, não vai ter essa grana toda aqui. Pô, mas eu tô perdendo aqui, sei lá, 5 milhões de reais por mês. Como é que eu fecho isso? Bom, aumentar minha receita eu não controlo, isso aqui não tá na minha mão. O meu gasto tá na minha mão. Qual é o meu maior gasto? Gente, o que começa a ter? Uma onda de demissão pesada nas startups. Uh, e que diga se passagem: isso aqui muda. A gente está tendo algumas mudanças importantes. Então, por exemplo, nos últimos anos, não ter grana em cripto era ser idiota. Porque você falou, porra. Meu, aquele cara lá, meu primo, que é muito mais burro do que eu, ganhou muito mais dinheiro colocando isso. Como é que eu não fiz isso? Quando a cripto cai um montão, idiota passa a ser o cara que perdeu um monte de coisa. Startup é a mesma coisa. Você saiu da faculdade tá está indo trabalhar numa empresa grande. Cara, esses caras, o trabalho é sem graça. É, o, o escritório não é legal, não é cool. É, você não vai crescer rápido, vai demorar para burro para você crescer. Pô, startup é muito mais bacana, você pode ganhar muito mais dinheiro, o lugar é mais legal, tudo é mais bacana, vamos para startup. Até que começa o processo das demissões em massa da startup. Aí o cara começa a olhar: pô, onde que tá o emprego que vai estar tá daqui a um ano, com certeza? Pô, tem uma empresa grandona ali que tá começando a ficar. Isso aqui tem um monte de implicações gigantes e eu temo que a gente só começou a vê-las. Elas vão ser muito maiores do que as pessoas estão imaginando. Uma, o, o, qual que é a definição de startup? É qualquer... Uma empresa de alto crescimento criada há pouco tempo. Em geral, você pensa na startup quando ela está nascendo. Se ela deu certo, ela vira uma scale-up, que aí é a empresa que está crescendo rápido. Uh, e depois de algum tempo, ela é uma empresa estabelecida. Tá que ela vira a chamada incumbente, que é aquela que passa a ser desafiada pela nova que está surgindo depois. E, então porque isso que, é outra é, coisa, tá? A startup de hoje é a empresa que se tornou grandona depois e que passa a ser desafiada por uma nova que surge depois. Tá. Mas esse negócio das demissões é interessante, né? Porque é muito louco, porque no fundo, no fundo tem a ver com comportamento humano, cara. É, quando você sobe o juro no mundo, você está falando pro cara que tem dinheiro no bolso é o seguinte, cara, compensa muito mais eu ter risco zero e aplicar num título, por exemplo, Perfeito. do governo americano. É isso aí. Do que eu depositar numa startup que pô, tem um risco gigante de, de quebrar, né? Porque quem quem investe em startup, o cara, ele investe talvez em várias para estourar uma e ganhar muito uma, dinheiro, uma, né? É isso aí. Então, o que que o cara, o que, que o cara faz? Puta, eu vou deixar meu dinheiro seguro no mercado americano, por exemplo, no governo americano, e eu vou retirar dinheiro Dessas empresas que estão crescendo, né? que precisam desse tipo de, de dinheiro. Então, automaticamente você diminui a quantidade de dinheiro disponível para essas empresas. É muito louco isso, porque é isso tem a ver com segurança, que você falou, né? É, é forma de você alocar seu dinheiro de uma maneira mais eficiente. Melhor Às forma de existem... pensar de startups também, que, que só não usam o dinheiro dos outros. Não existem? Existem, elas são bem mais raras. A gente chama isso de bootstrapping. É quando o cara faz única e exclusivamente com o crescimento do próprio negócio. Ele financia com uh, a grana do, do próprio negócio. Nós ah, somos nós, por exemplo. É isso aí. Das que eu falei, por exemplo, o AAA que a gente tem é uma empresa de bootstrapping que nasceu há sete anos, cresce, hoje deve ter umas 40 pessoas na equipe, enfim. E por aí vai. É... Sim, existem. Agora, uma forma de pe pegar o é, que ele estava comentando é o seguinte, a palavra crédito, literalmente, ela vem do latim credere, que quer dizer acreditar. Então, a grande lógica é você acredita, você está disposto a colocar grana. Você não acredita, você não está. E aí levanta uma das razões pelas quais eu falei que a gente precisa de um presidente, de um líder, que une o Brasil. Porque quando a gente está separando, o que você está matando é exatamente a capacidade de uns acreditarem nos outros. E quando eles não acreditam... Cara, não vai ter negócio entre eles, não vai ter dinheiro de um lado para o outro. Você cria aquelas barreiras que vão reduzir o crescimento econômico e vão tornar o Brasil mais pobre. Então as pessoas não sabem disso, não entendem isso, mas polarização é todo mundo mais pobre. É tão simples quanto isso. Então achar que líderes muito fortes, muito taxativos, bababá, que dá porrada do lado que você não gosta, tá te ajudando, cara, você vai pagar a conta com o bolso. Sim. E outra coisa, assim, uma coisa, Ricardo, é, a gente tá. é uma parada muito louca, porque eu acho que quando a gente discute o Brasil, a gente tem que celebrar os nossos casos de sucesso, tá ligado? Por exemplo, você pega o agro, cara. Uhum. O agro, é, no começo lá, dos anos 80, quando o agro começou a expandir no Brasil, você tinha, por exemplo, um cerrado que você jogava uma semente lá, não dava nada, cara. Tipo, não produzia nada. O que, que aconteceu? Surgiu uma empresa em 1973 chamada Embrapa, que é uma empresa pública, que foi lá para lá cima, lá para a Europa, para os Estados Unidos, enxergar todas as boas práticas de agricultura que foram feitas no mundo e tropicalizou. Trouxe para o nosso clima, para o nosso solo, o que, que aqui é, dá de, de interessante que a gente pode aumentar a nossa produtividade. Então. De novo, pensamento de longo prazo. Né? Os caras começaram a fazer pesquisa e hoje, numa jornada de 30 anos, cara, a agricultura do Brasil é exemplo para o mundo. Mas é, teve um papel estratégico por trás no sentido de pensamento de longo prazo, né? ou seja, de você desenvolver tecnologias, mandar gente para fora para estudar. É, para poder de fato entender o que, que acontece aqui, que é economicamente viável para o Brasil, e fazer do agro o que ele é hoje, cara, que é cara, a nossa, nossa riqueza maior, entendeu? O exemplo que você está dando é muito bom, é, porque essa história toda, é, na realidade, foi interessante que seu usou o termo é, tropicalizar que na prática, no Brasil, foi trazer isso para o cerrado, desenvolver o que era essa agricultura para o cerrado. Isso foi liderado por um cara chamado Alisson Paulinelli, que por conta disso aqui, Está concorrendo ao Nobel da Paz basicamente porque a quantidade de, tirou milhões de pessoas uh, da fome por conta desse negócio é, hoje a agricultura brasileira alimenta anualmente 800 milhões de pessoas quer dizer uhum. só um quarto disso é a população brasileira o resto é fora alimenta o ano inteiro é a quantidade de alimento que é feita aqui no Brasil por conta dessa desse movimento agora esse movimento ele é igual a todos os grandes movimentos de desenvolvimento o primeiro passo foi o que você falou, educação. Então, no caso específico, eu cara, vamos ver o que tem que funcionar lá fora, vamos estudar, vamos desenvolver. Foi exatamente isso. Segundo passo é desenvolvimento de pesquisa e tecnologia. Isso aqui muda tudo. Então, eu vou pegar onde o Brasil é líder em setor de alta tecnologia. O único grande caso que me vem à cabeça aqui, cara, é a Embraer. A Embraer só existe porque antes de existir a Embraer, existe o ITA. Então eles formaram. O Brasil é líder na formação de engenheiros aeronáuticos de primeira. Aí uhum. conseguiu surgir a Embraer. E países são feitos assim. Então você pega, pega a Coreia. A Coreia, em 1960, tinha uma renda per capita que era um quatro Não, ela era metade da brasileira. Hoje ela é cinco do Sul. Cinco vezes maior que a do Brasil. O que, que os caras fizeram? Os caras começaram a investir pesado nas crianças na escola. Eu fiz um estudo acho que faz uns 5, 6 anos. Na época, Uh, a conta era o seguinte. Eu peguei o gasto dos governos no Brasil e na Coreia e dividi por faixa etária que se beneficiava dele. Era 0 a 18 anos, se não me engano, ou 0 a 15, não me lembro. 15 a, se não me engano, 65 e dali para cima. Tirei o grupo do meio... Acho que era 18, 18 a 65. Que era o grupo em Idade de Trabalho. E falei, cara, vamos ver quanto do dinheiro vai para criança e quanto do dinheiro vai para idoso em cada um dos dois países. Para cada 10 reais que o governo brasileiro gasta, que vão ou para criança ou para idoso, no Brasil, na época, e acho que isso deve ter piorado. Porque aumentou o número de aposentados no Brasil. Mas na época iam R$ 9,00 de gasto público para idoso e um para criança de 0, a 15, de 0 a 18 anos. É, na Coreia eram 4,5 para acima de 65 e 5,5 ,5 de, uh, de 0 a 18. Então o que significa isso? Para cada idoso, a gente gasta proporcionalmente o dobro do que eles de recurso público uhum. para cada criança eles gastam cinco vezes e meia mais que a gente gastando cinco vezes e meia a mais aí você pega os exames do PISA que eles comparam os alunos de 15 a quin... perdão de 15 anos especificamente esse exame existe há mais de 10 anos você pega a média dos 10 anos e tem três provas é uma de ciências uma de matemática e uma de língua a Coreia na média é o primeiro lugar ao longo desde que criaram o exame o Brasil é sexagésimo eu não me lembro nono alguma coisa do gênero Uh, por quê? Porque eles investiram em educação básica, isso eu tô falando lá atrás, Sim. sei lá, 1970, qualquer coisa do gênero. Uma geração depois, essa molecada chega na universidade, super bem preparada. Aí você pega hoje os rankings das universidades dos países emergentes. Coreia disparado lá na frente. Aí, uma geração depois, essa galera que saiu saiu bem da escola. Ficou bem preparada na universidade, melhorou a qualidade da universidade, porque melhorou a qualidade dos alunos. Essa galera vai trabalhar. Aí você pega as indústrias que foram setores líderes de tecnologia. Mais para trás, o setor automotivo era o maior setor da economia brasileira. Empresas coreanas líderes. Você tem Hyundai e Kia. Brasileira? A gente sabe, pô, carro é, elétrico tá vendo? O Gurgel tinha carro elétrico há 200 anos. É. O negócio morreu lá atrás. Uh, a outra é toda a parte de. Bom. Estou celular aqui e por aí vai. Aí você pega LG e Samsung. Samsung. É, cadê a brasileira? E aí vem a parte mais cruel dessa história. Como os coreanos fizeram esse negócio, 50 anos depois, o que, que acontece? Como a renda per capita deles passou a ser cinco vezes a nossa mesmo gastando proporcionalmente a metade com relação a cada aposentado, a metade de cinco, cada aposentado lá se aposenta com duas vezes e meio o valor da nossa. o Brasil gasta uma quantidade absurda de dinheiro com previdência, não sobra dinheiro para gastar na escola, cara, a gente está nos condenando a um eterno atraso. Então isso aí é, é de fato é ter política de estado. agora, quem é o cara que vai ter coragem de falar isso? Não vejo político nenhum fazendo isso. Agora, o que é mais louco é que na nossa vida pessoal, se alguém virasse para você e falasse: olha, está aqui o dinheiro, você tem 10 reais para gastar. Você fala: 9 para o meu pai, 1 um para o meu filho? Pouco provável, mas é o que a gente faz com o nosso dinheiro através do Estado. É exatamente o que a gente está fazendo. Então, se você de fato explicar o que está acontecendo, mostrar, cara, tem solução. Uhum. questão é falta coragem, falta interesse, é muito mais fácil propostas populistas enganosas e por aí vai. E a conta vem, bicho, não tem erro. E aí chega o um ponto que eu falei. Qual é a única forma de virar o um jogo? A gente tem que cobrar e tem que cobrar de todo mundo. Uma das coisas que me incomoda também na polarização é que começa a entrar num jogo que é assim: "Cara, eu gosto de um, eu não gosto do outro". E se eu gosto de um, eu vou do comprar que eu, tudo. Do que eu não gosto é pé no peito. E do que eu gosto, cara, não importa o que acontece. Eu estou favorável, porque imagina, está é, sendo inventado, tá sendo não sei o quê. Cara, não importa. A partir do momento que o cara entrou, eu vou cobrar quem for, sempre. Sim. Porque esse cara é funcionário meu, aliás, de todos nós. É, é isso, é tão simples quanto isso. Então, quanto nós não mudarmos a nossa postura, por que, que os políticos deveriam mudar a deles? E se eles, Por exemplo, o fundo eleitoral é uma dessas, é. cara. É uma excrescência, bicho. Você não pode votar em ninguém que usa dinheiro do fundo eleitoral. Porque isso aí é um cara que preferiu ter dinheiro para ele do que ter dinheiro a escola, do que ter pra, dinheiro contra incêndio, do que ter dinheiro contra inundação. Para pegar o choveu tanto aqui em São Paulo, tô lembrando é. de inundação. <laughs> e por aí vai, cara. Tá errado, bicho. Tá completamente errado. Concordo. Dá para falar um pouco de eleição agora, né, cara? A gente falou um pouco de é, geopolítica no começo, né, no tabuleiro de xadrez que tem China e Rússia de um lado, Ocidente do outro. É, você acha que é, é, o Lula e o Bolsonaro, a China e tem preferência por um dos dois ou os Estados Unidos tem preferência por um dos dois? Como você acha que tá, O mundo está lendo? O mercado ah, tem preferência por é, um dos dois. O mundo está lendo. Exatamente. Cara, eu, Ele... eu, eu acho que essa coisa é, é parecido com o tabuleiro do xadrez que eu falei que cada, cada peça se mexe por sua por sua própria e livre escolha. Então, o que quer dizer isso? Você fala os Estados Unidos têm preferência por um dos dois? Quem nos Estados Unidos? Que lado dos Estados Unidos? É... A China, idem. Porque a pessoas não, não. Mas na China é o cara que... Pô, é boato de dois lados. Era boato. No caso, mas... o Biden. O Biden. Cara, o Biden, obviamente, não gosta, não tem uma boa relação com o Bolsonaro, o que me faz acreditar que ele tem uma preferência, sim, pelo Lula. Que, provavelmente, a relação com os Estados Unidos hoje vai ser melhor se o Lula ganhar do que com o, o, o Bolsonaro. Com um detalhe, o Biden... Está lá agora, vai passar por uma eleição de meio de, de coisa que ele vai tomar uma surra, o que tudo indica que, cara, a chance do Biden de se reeleger, então, para os próximos dois anos, provavelmente é melhor. Quem vem depois, quem sabe? Uhum. Uh, é, não tem pinta que vai ser o democrata, dado a situação que está nos Estados Unidos. Então, isso pode mudar. Na China é igualzinho. Quer dizer, o boato de dois dias atrás é que, cara, que o Xi Jinping tinha caído que já tinha tido um golpe militar. Boato mas a questão é o fato do bot foi trending topic do Twitter então o fato disso aqui ter ficado é, cara não aparecia principalmente não aparecer nenhum tipo de negação do Partido Comunista Chinês fala cara tem algo esquisito é, então o que eu quero dizer quem quem é o líder como é que vai ficar é, agora em geral o que eu te diria é, é o Lula tende, na maior parte dos casos, a ser melhor visto lá fora do que o Bolsonaro. Bom, não precisa muito, cara. Apareceu coisa do Bolsonaro na, na ONU uh, agora, semana passada. Uh, tem uma, uma visão externa em relação ao Bolsonaro extremamente negativa em geral. E isso estou falando dos Estados Unidos. Na Europa é pior ainda. Inclusive, cara, se eu puder aqui, igual. porque eu sou é, viciado em podcast, né? Uhum. É, se eu puder falar aqui é, a respeito desses bastidores e enfim, chega a ser humor, tem um podcast chamado Medo e Delírio em Brasília, que é muito louco, mano. Assim, tipo, é bem legal mesmo, assim. E tipo... fala sobre o quê? Hã? Fala sobre o quê? Fala sobre os bastidores da política, e aí, tipo, criticam governos, né? acho que foi, foi criado no governo Bolsonaro, mas os caras eles, eles investigam a organização, por exemplo, Bolsonaro vai cobrir o evento lá do funeral da, da rainha. Cara, como é que organizou a comitiva? Como que foi? Como que foi toda a parte de ida da comitiva até o funeral? Uhum. Quais foram as entrevistas que ele deu? Então é bem legal porque mistura política e humor, cara. É muito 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 legal. Uhum. Agora, continuando na tua resposta, quem prefere o quê? Mercado, eu acho que é para mim a parte mais interessante do que está acontecendo agora, uhum. porque a gente está tendo a Provavelmente a eleição mais polarizada que eu me lembro da, desde a redemocratização do Brasil. Acho que é mais polarizada do que foi Collor e Lula lá atrás. E. Cara, e o mercado parece que não estar tá dando bola. Esse, não está dando bola quer dizer o seguinte: era para o mercado ter ficado muito mais estressado com essa eleição do que ele ficou ao longo desse período. O que me leva a crer é que ele está meio tranquilo nos dois casos. E eu acho que ele está meio tranquilo nos dois casos porque ele acha: bom, num caso, no caso do Bolsonaro, você. Acho que a hipótese básica é: não muda, vai ser o Paulo Guedes. E, diga-se de passagem, vai ser o, a melhor parte do Paulo Guedes. Porque, como eu falei, tem três anos do Paulo Guedes, que é o ministro da Economia, que está fortalecendo o Brasil com políticas que são sustentáveis a longo prazo. E tem um ano que é o Paulo Guedes em campanha eleitoral. Que, de novo, se fosse uhum. outro cara, estaria fazendo a mesma coisa no lugar dele. Mas o fato é que a qualidade da política econômica do Paulo Guedes nos primeiros três anos foi muito melhor que nos últimos 12 meses. E passada a eleição vai melhorar de novo. Uhum. Porque aí ele está preocupado em colocar a economia em ordem. É, e do outro lado, do lado do Lula, é, as sinalizações mais recentes, os boatos mais recentes, é que os caras que eles vão colocar são caras que, do ponto de vista econômico, é, de novo, eu estou falando só aqui de economia, tá? Porque é a uhum. visão de mercado. É, que vão estar vão tá ok, que tá tudo bem. É, que diga de passagem foi o que aconteceu da última vez que ele entrou no governo. Quer dizer, se a gente parar para pensar. Ter colocado Meirelles naquela hora como presidente do Banco Central seria o equivalente ao, ao, a ele chamar o Paulo Guedes agora para ser ministro. É, porque ele pegou o maior inimigo que ele tinha, que era o PSDB. O cara recém-eleito era banqueiro internacional. Quer dizer, ele não tinha nada mais anti-PT que aquilo. Então, acho que o que tranquiliza o mercado, acho que o que o mercado está apostando é que vai acontecer alguma coisa parecida de novo. E se for do ponto de vista econômico, porque acho que tem um monte de problemas. O que isso significaria do, por exemplo, do ponto de vista de atraso em combate à corrupção, tudo é um negócio horroroso. Mas do ponto de vista econômico aqui, de política econômica, provavelmente vai funcionar. Do ponto de vista de política externa, como eu disse, provavelmente vão ler com tranquilidade. Enfim, entendi. Entendi. Bom, ele tava falando antes aí de podcast, cara. Tu também tem um podcast, né? Tem. Tem, é na, tem na Amazon. Não, meu podcast tá, tá na, Apple tá, ah, tá na tá, Apple, tá no Spotify, tá em tudo. Ah, tá em tudo? Tá em tudo. Ele. Economia falada. Economia Falada é o meu podcast. Ele, cara, nasceu já faz bastante tempo. 2019, inclusive, a Apple Podcast especificamente escolheu como. Se não me engano foi o melhor, podcast de. Não, nem mais foi empreendedorismo, economia, negócio. Não me lembro mais ah, mas o que tu foi. Não, tu tá, eu sei por que você não lembra. Tu vive ganhando prêmio, né, cara? Cara, de vez em quando acontece, de vez em quando acontece. Tipo tá rolando agora aí do, do, do IBES. Cara, né? obrigado pela Canja, é verdade. Ó, oh, galera, entra aí, aproveita, vota, dá uma força pra mim aqui, me dá uma ajuda, tá rolando sim. Cara, e tem que Qual entrar é já, porque eu não sei se esse negócio. Cara, a categoria que tá no prêmio de público é de influenciador do LinkedIn. Eu tava vendo o horário pelo seguinte, bicho. Essa votação fecha agora hoje. Então vota já, porque meia-noite fecha, porque aí tem a votação eleitoral mesmo, esse negócio vai ficar fechado eu não sei quanto tempo. Então entra agora no Ibest, e vota lá para mim, né? maior influenciador do LinkedIn. Eu tô em duas outras no, porque eles têm duas categorias, né? Que é essa de voto público e uma outra que eles têm um júri de especialistas e aí eu tô também em economia e negócios Legal. e em opinião e cidadania. Mas sobre o teu podcast, é... você tá falando que tá fazendo ele há muito tempo, é um tô. podcast só de áudio é. e tal e Só você... de áudio? E você fala. Falo de economia, falo de inovação. Às vezes tem alguma coisa mais voltada para a parte de finanças, de investimento. O assunto mais comum é economia e negócio, mas de vez em quando eu escorrego para alguns desses outros quando me dá vontade. Tá. É, quando você está falando de economia e negócio tal, você está falando de coisas mais atemporais? Está analisando alguma coisa? Às vezes são mais atemporais, às vezes não. Tem de tudo. Tem algumas coisas, que, por exemplo, são mais atemporais, estão mais ligadas a. É, por exemplo, estratégia de carreira. É, decisões que as pessoas podem e devem tomar uh, que a médio e longo prazo vão melhorar a carreira delas. Essa é absolutamente atemporal. Às vezes é análise conjuntural do que está rolando no momento. Uh, aliás, eu vou até aproveitar depois, vou pegar, ó, pegar uns trechos disso aqui se, e dar uma jogada Não, lá, porque acho que vontade, tem muita coisa boa vontade. na nossa conversa aqui. Se quiser, tá, muito é isso aí. E, e isso é uma das coisas que eu faço também. Quando tem uma conversa boa, eu aproveito para jogar lá também legal convidar o Ricardo para ser o conselheiro aqui nossa aqui que o cara manja de negócio e negócios. eu queria convidar o, convi o Ricardo também para ir no Critique cara Você tem que conversar mais de negócio com a gente vamos, não, é lá vamos vamos os rostos do Critique um trabalha no, na IBM há 15 anos o outro estava no Facebook né o outro estava no Facebook, inclusive o Mário é super fã seu, Ricardo. Mandou um abraço para você. Deixa um abraço para ele, é um cara. cara. É um cara que sempre fala do Ricardo. Fala, o Ricardo vem no critiquei, Cara, um dia o Ricardo Vamos... vai no Flow. Vamos conversar e eu vou fazer o convite formal. Ele não critiquei lá, a gente aprofundar mais, assim. Tá fechado. É, porque aqui que... você tá tendo que conversar com o um cara meio burro, assim, do ponto de vista de economia, etc. Cara, aí, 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 aí você tá me assustando, então, cara. Eu fico preocupado com. Se você é o um cara meio burro, eu fico com um problema do que pode vir depois, né? Não sei <laughs> se você vai responder. E o outro é o um um CEO daqui da, da nossa é, empresa, o é o André, que é o Dai. É, tava ontem com, com o Paulo Guedes. E, cara, mas assim, está, é, é, esse lance que você falou aí que você tá concorrendo de novo. a... a... Uma posição de destaque no LinkedIn. Porra, tu é top voices no LinkedIn, não é? Sou, que, que também é um negócio. Que, na verdade, eu sou bastante. No, no LinkedIn. É, já perdeu a graça, né? Desde 2016 eu sou. Eu sou top voice e, e sou. Pelo menos a última informação que eu tive. O cara mais seguido no LinkedIn no mundo inteiro, com exceção dos americanos e do Richard Branson. Maldito Richard Branson. <laughs> e, e para ser da, franco, da, até algum da tempo da Virgin, atrás, dos lá. chineses também. Mas é. é que, porque a China, tudo que tem, os números são grandes. É Faz verdade. Um, mas uns tempos pra cá, a chinesada acho que anda saindo do LinkedIn e dar uma sopa para mim. Entendi. É, e, e, pô, como é que como é, é para você. É, se tornar toda essa personalidade no mundo digital com uma influência fodida no que tu fala e tudo mais. Cara, seria bacana se eu viesse aqui pra você e te falasse que eu tive uma estratégia brilhante, genial, e isso foi resultado de todo o meu brilhantismo. Não, não, não. O contrário seria, é seri... muito mais legal. Seria bacana, mas seria uma <laughs> tremenda mentira, cara. O que a história dia. muito mais legal, na minha <risos> opinião. <risos> <risos> eu também acho, mas ainda por cima é verdadeira. Porque, cara, é... aconteceu completamente por acaso. Aliás, igualzinho a história que eu falei do Manhattan Connect, quer dizer, não falar, não, não, eu tive uma grande estratégia que eu vou entrar na mídia, que isso aqui vai... Eu não tive estratégia nenhuma. Aconteceu, eu dei mais mais uma entrevista, aquela ali devia ser a vigésima quinta entrevista que eu estava dando naquela semana e eu não tinha mais pálida ideia do que aquele negócio ia ia gerar. então, uh, então só, só uma parte que eu tô lembrando uma história engraçada, você acordou falando desse bom de entrevista que eu dava na época. eu trabalhava na, ah não, isso não foi na época, foi um pouco depois porque foi em outra empresa que eu estava. É, nessa época eu trabalhava numa, numa empresa de uma consultoria de investimento britânica, que chamava Idea Global. Mas depois, quando eu estava trabalhando no STLB, que é um banco alemão, eu fazia parte da, da delegação do banco que ia para as grandes reuniões de banqueiros, reunião do FBI, reunião de não sei o quê, enfim. Mas eu literalmente tive aí, sei lá, não lembro quantas pessoas do banco iam, 20 pessoas. Eu era o cara mais júnior da equipe inteira. Com toda certeza, eu era o cara mais baixo de ranking, de idade, de senioridade, de qualquer coisa que você quiser. eu era o cara mais fraco que tinha na equipe. Mas tinha uma situação que era engraçada, que era quando a gente tinha reunião com os, com os banqueiros dos bancos da América Central. Porque uma coisa que eu vivia dando entrevista lá era para a CN em espanhol. E nesses países pequenos, a CNN em espanhol era. Pelo menos na época, não sei como é que é essa história hoje. Acho que deve ser diferente, não sei. Mas na época, cara, era a globo deles, era que dominava, todo mundo via aquilo. Moral da história. Tu era famosão. Eu era muito mais famoso, na sei lá, na República Dominicana do que eu era no Brasil. A ponto de que os donos dos bancos, quando me viam nas reuniões, queriam bater foto comigo. Dono de banco, era uma coisa esquisita. Mas era muito mais esquisita ainda, porque, cara, eu tava com os caras que realmente mandavam no meu banco e eu não era nada. E aí, mas era. Então, eram umas situações muito engraçadas. Mas, enfim. Acabei me perdendo nessa história de contar de, de dessa volta porque por que você estava contando cara mas foi muito louco é... você perguntava do Porra, sei lá também fudeu é. bom enfim perdi é é o... também é é isso aí ah não eu tava falando do fato de como é que como é que é que ah, o sim, lance da... de se tornar a top voice cara isso é uma... foi, foi totalmente por acaso não no, no caso específico do LinkedIn eu fui é, da primeira turma é... bom antes de mais nada eu sou usuário do LinkedIn desde que o LinkedIn nasceu, se não me engano, em 2009. Eu usava o LinkedIn desde o começo. Aí eles criaram uma turma de influenciadores inicialmente só uh, nos Estados Unidos. Foi o primeiro mercado que eles abriram esse negócio de influenciadores. Eu não vou não me lembrar que ano foi isso. E depois eles expandiram isso para o resto do mundo. Quando eles expandiram, no começo, era só para um grupo muito pequeno de convidados. E eu sei lá por que, eu fui um deles. Uh, sei lá, acharam que o meu conteúdo era relevante, enfim... E eu fui um deles. E como eu já gostava da plataforma, cara, eu usei. E aí o negócio cresceu pra caramba, completamente por acaso. Em geral, o que eu colocava lá era o entrevistas que eu dava em outros lugares. Então, eu vim aqui no Flota, ah, tá aqui o link da coisa da entrevista. Cara, o negócio explodiu. É... A ponto... É... Essa história é divertida também. Provavelmente não é mais verdade, tá? É porque essa história que eu vou contar tem uns três ou quatro anos, mas... A história foi o seguinte... É, eu fui ter uma reunião com a equipe do LinkedIn dos Estados Unidos com, é, com a matriz deles lá e, e na equipe tinha um brasileiro que trabalhava lá. Umas tantas caras me puxam de lado e ele vira para mim e fala Ricardo, sabe qual é teu apelido aqui? Eu falei, não, não tenho a menor ideia. falou, aqui eles chamam de Kim. Eu falei, de Kim? Por que Kim? Ele falou, cara, eles tinham dificuldade com teu Amorim, Amorim, babá Eu falei, e aí virou Kim. Ele falou, e de quê? Falei, não, é que aqui... Você aqui pra gente é importante. Eu falei: "Como assim importante?" não "Tem uma métrica que para nós é muito importante, que ele chama de taxa de conversão." Que, que era o seguinte, a, era o essas plataformas todas elas sugerem gente para você seguir. O LinkedIn fazia isso. E a taxa de conversão era o percentual entre o total que eles sugeriam que efetivamente seguia. E na época, por isso que eu falo que não deve ser mais verdade, eu sei lá, ou se é, enfim, eu não tenho a melhor ideia. Uhum. A informação é velha. É... Na época, naquele momento, que de novo eu não sei exatamente quanto tempo faz, quatro, cinco anos, sei lá, três, talvez, acho que mais para quatro, mas não sei. A minha era mais alta no mundo inteiro no LinkedIn. Toda a plataforma do LinkedIn eu tinha a maior taxa de conversão do mundo. E. E aí eles viram e falaram: Então, pra gente você é a Kim Kardashian do LinkedIn. <laughs> então é Kim. E aí eu me. Aí eu vi... entendi, caralho. E, e, cara. e aí eu, eu dei risada na história e falei, cara, eu não sei se eu consigo encarar muita coisa que ela consegue fazer, não. Acho que vocês estão mal de Kim Kardashian. <laughs> e, e, eu, eu, e, e foi engraçado, porque aí eu virei pro cara e falei, cara, tô super honrado, mas eu não tô entendendo, porque, sei lá. É, o Bill Gates está na plataforma, o Richard Branson, o Obama. Eu falo, cara, esses caras são muito mais conhecidos que eu, não tenho a menor chance. Como é que eu posso ter? Ele falou, são. Só que a diferença é que você está num sweet spot, que esses caras têm uma taxa de conhecimento, das pessoas saberem quem é muito grande, mas tem uma taxa grande de hater. Tem uma parte grande dos caras que não gostam dele. Você está num sweet spot que tem muito... Você é bastante conhecido, muito menos que qualquer um desses caras, mas bastante conhecido. Uh, mesmo fora do Brasil tem uma parte grande do pessoal que me segue inclusive fora do Brasil é, mas cara tem muito percentual que não gosta de você muito pequeno eu não sei se isso ainda é verdade hoje Mas na época era pouca Porra, gente que maneiro então foi um negócio engraçado cara mas entendi, enfim então pra, isso tudo para dizer que cara completamente por acaso Se eu virasse com todo um papo aqui não eu montei uma estratégia que foi super bem executada já foi brilhante na ideia a execução foi perfeita Mentira desgraçada, cara. E dá para fazer negócio pelo LinkedIn? Dá, dá para fazer negócio no LinkedIn. Para ser franco com você, o que me chama a atenção, é quão pouco o negócio é feito. É, é mesmo? É... Vou ser bastante transparente aqui com vocês. Eu acho que eu nunca vi tanto dinheiro sendo deixado na mesa quando eu vejo com a parte do negócio que não é feita lá. Que é muito simples. A é... economia, um terço da economia é business to consumer. O cliente, a empresa vende para o cliente. Dois terços, ou seja, o dobro, é negócio que é feito de empresa para empresa. Tá? É o dobro. As mídias, todas elas, estão voltadas para o business to consumer. Originalmente, isso é verdade da televisão, do rádio, do jornal. É verdade no Facebook, no Instagram. Oba. O que significa o seguinte, eu vejo uma única mídia onde as pessoas estão entrando com cabeça de negócio entre empresas, que é o LinkedIn. Só que isso é o dobro da economia, exatamente o dobro. E quem faz marketing não tem mídia para fazer isso. O que significa o seguinte: tem um mar de dinheiro para ser feito ali, e eu sei que não é feito, porque se fosse, eu sei que isso estaria passando uma parte gigantesca por mim pela força que eu tenho na plataforma. E não vou dizer que não acontece. Mas é tão pequeno em relação ao potencial que eu vejo disso que eu falo, cara, a galera do marketing não abriu os olhos ainda. Interessante. Tem um, tem um, tem um oceano azul gigante. Tem um oceano azul que é o dobro do tamanho do oceano vermelho que está todo mundo brigando e que muito pouca gente está usando. Você está dizendo que as empresas não fazem tantos negócios entre si quanto deveriam? Não fazem tantos negócios entre si quanto deveriam, não usam uh, influenciadores ali com a força que tem. Como é usado em outros mercados, é, não usam como mídia com a força que deveria é, e assim é matador porque você consegue definir eu quero fazer minha campanha só para falar com o CEO de empresa do setor X de tamanho uhum. tal localizar em tal lugar com faturamento tal ou cara meu caso meu exemplo outra coisa para ser franco que mais me impressiona no LinkedIn não são nem coisa de número de seguidores, porque os números de seguidores lá, e talvez essa é a explicação pela qual, cabeça de business do consumer, os números do LinkedIn de seguidores são muito menores. Porque a plataforma é muito menor do que o um Instagram na vida. Então, sei lá, eu falei, cara, que eu sou muito grande lá, eu sou muito grande lá, eu não chego a bater, eu bato um pouco menos de 3 milhões de seguidores. Que para outras plataformas não é nada, é porcaria. Agora, a diferença porra, é que. 3 nos... milhões é coisa para caralho. Cara, a parte, a parte importante é que nos 3 milhões de seguidores, 40% é se level de empresa. Desde se level de MEI, quer dizer que o cara é ele mesmo, até o se level das maiores empresas do mundo. Então, cara, tem um mercado ali para ser explorado que é gigante. Outra coisa, 3 milhões é pouco, mas eu tava vendo um número, esse é, esse é assustador. É, no último semestre os meus posts chegaram só no LinkedIn em mais de um bilhão de pessoas diferentes isso é meio assustador isso é quando eu vi eu foi, você teve a reação que eu tive quando eu vi porque eu falei no LinkedIn no LinkedIn só no LinkedIn então o que isso aqui significa cara eu olhei para isso aí e falei bicho primeira coisa que ficou clara ali para mim falei cara tá indo muito além do mercado brasileiro uhum. é... E, e por que tá? Porque o LinkedIn tem uma coisa que facilita, que, cara, você traduz o post no que tiver para a língua do cara onde tiver. Então, eu não tenho, não tenho barreira, eu posso publicar em português, estou chegando em quem for. E essa é a parte mais engraçada, porque, eu não em geral, às vezes eu estou falando de coisas globais, mas, em geral, eu estou falando de coisas de Brasil. Mas é que eu falo muita coisa de tecnologia também, isso eu acho que é mais geral, uhum. um pouco importa onde o cara está. É, empreendedorismo, inovação, mesmo finanças, isso é global, então isso funciona. Mas, enfim, o, o, o meu ponto é que tem um. As pessoas estão olhando, tá isso aqui. Elas estão olhando para isso aqui e o resto todo aqui está de fora e está passando e batido. você não consegue se aproveitar disso? Em parte já estou. Tá. Uh, estou trabalhando em como aumentar isso aqui. É, mas eu acho que precisa a, de mais gente. A, a grande questão é passa. Por exemplo, o comentário que eu fiz sobre marketing, o que, que isso tem? É, os marqueteiros foram formados no mundo de, de produto de consumo. Então Sim. a cabeça deles é de produto. Por quê? Porque na época, vamos voltar para a televisão. Então eu sou uma empresa que vende para outra empresa. Eu não vou anunciar na televisão, no rádio, é. não sei o que, porque eu estou dando um tiro de canhão para matar. Não faz sentido. Então o cara não tinha a mídia. O meu ponto é que criou a mídia, mas não criou os profissionais que estão acostumados a trabalhar com isso. Então é aí que eu acho que é a grande barreira. Mas eu vou ser muito franco. Eu acho que isso aqui vai cair, vai mudar. E eu acho que talvez vai ser uma das grandes mudanças que a gente vai ver é, do ponto de vista de rede social como mídia. Rede social tem um monte de funções, mas como mídia, se eu tivesse que chutar os próximos 10 anos, é uma das grandes mudanças. Eu acho que tem algumas outras. Falar a verdade, eu acho que a gente está passando por uma revolução uh, do ponto de vista de comunicação por várias questões. Então, vamos lá. A gente saiu de uma mídia que era unidirecional, uh, de massa, então... Televisão, rádio, jornal, é o seguinte, cara. Só quem fala é a marca. Vai lá, coloca a grana que for, fala o que quiser, repete, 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 tá resolvido. Aí, hoje não funciona mais, porque você foi lá, falou uma grande barbaridade lá, cara, as redes vão te matar, falar mentira, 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 acabou. Então tem que ter verdade na tua história, que é uma coisa que antes não era necessária. Você só precisava ter uma verba grande de marketing. Mudou. Segunda coisa que mudou, é, por quê? Que é via de mão dupla. Você fala uma história, cara, as pessoas vão voltar e vão comentar em relação àquilo. Então. É a primeira primeira grande coisa. A segunda é essa. Só tinha mídia para 2 se Já não é mais verdade. Só que eu acho que vai trazer um monte de grandes mudanças. Uh, você tem uma terceira mudança que eu acho que vai ser gigante, que é o seguinte. Tinha uma frase, que, se eu não me engano, era do Ogilvy, que ele dizia o seguinte: metade da verba que eu gasto com publicidade é jogada no lixo, eu só não sei que metade. Então, o que, que acontecia no mundo de TV, de não sei o quê? As empresas trabalhavam com o que era brand marketing, então nós estávamos focados em construção de marca, e nesse processo é, você não conseguia medir o que estava funcionando ou não, você uhum. mediu o resultado final. A soma funcionou ou não? Funcionou. Agora, cada ação você não tinha a menor ideia. Isso, com as redes sociais, mudou completamente. Cara, vamos para o mundo de ativação. Então eu coloco a minha grana, lá naquela ação eu sei exatamente quantos novos clientes, usuários eu trouxe, blá, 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 eu sei na hora se aquilo pagou ou não pagou. O problema é que, como ficou muito fácil medir se pagou ou não pagou, a galera deixou muito de lado a parte de Brain marketing e passou a funcionar quase que exclusivamente focado no que é ação de curto prazo. Qual é o grande problema disso aqui? Cara, você não constrói grandes marcas com ativação. É Coca-Cola, é Ambev, não são construídas isso aqui. Então a gente está construindo. Tem um monte de nego brigando, cara, pela migalha. Uh, e o problema é que a mentalidade dos marqueteiros passou a ser única e exclusivamente do que ele está fazendo, do que ele consegue mensurar agora. E isso aqui não vai construir as grandes empresas do futuro. Cara, em algum momento vai começar a cair a ficha disso aí para alguns e vai ter uma geração de valor desse negócio. Trabalhando nisso aqui. E já tem algumas coisas acontecendo, alguns modelos novos já estão ligados a isso. Então, por exemplo, as, as DNVBs, que são empresas que estão sendo montadas em cima de influenciadores, quer dizer, o influenciador deixa de ser um influenciador que está fazendo para uma empresa. Ele é sócio, sócio para valer, tem metade da empresa que tem alguém operando ali. Por quê? Porque isso é outra coisa que eu acho que mudou. Essa eu vivi na prática, nas próprias experiências que eu tive no, no Ibest, cara Primeiro ano que eu, que eu ganhei coisa do IBEST. É, que foi 2020, nessa categoria que na época é a que tinha de economia e negócios. História bem engraçada. Eu soube que tinha sido indicado para o prêmio e soube que o resultado saía seis meses depois. Cara, não dei a maior bola. Não fui nem ver com quem eu estava concorrendo. Vai levar seis meses? Por alguma razão que eu não sei explicar, um mês depois eu fui ver. E aí eu quase caí para trás, porque eu assumi que era um prêmio de pessoas físicas. Não, eu estava concorrendo com a Globo, com o UOL, com o valor econômico. Eram nove PJs das maiores do Brasil e eu. Eu falei, cara, o que tá rolando? Daí eu percebi, cara, o mundo digital hoje me faz chegar nos mesmos caras. É o exemplo que eu dei do quando eu chego no LinkedIn. Eu falei, cara, eu tô chegando nas mesmas pessoas que esses caras. Mas eu falei, pô, mas eu levo uma vantagem. Eu sou gente, cara. Gente se relaciona com gente, não com pessoa jurídica. Acabei ganhando por causa. Eu era o único. Eu, eu ganhei por Moro. Eu ainda brinquei. Falei, é um Davi contra nove Golias. Foi por isso que eu ganhei. Porque, cara, o cara olha quem, quem que ele gosta, dos nove Golias ou do Davi? Tá fácil. Foi por isso que eu ganhei. Mas o, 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 que eu, o que eu percebi naquela história, que é outra coisa que tem, essa força da relação pessoal, tá começando a ser melhor explorada. Ah, os influenciadores, cara, mas eu acho que só começou. E quando eu junto todas aquelas tendências, cara, tem o mercado B2B. Tem o lado de explorar a força das marcas pessoais com construções. Eu acho que tem um mar aí, uma oportunidade gigante. Então, quando você fala, pô, por que, que você não está fazendo? Eu ando pensando em algumas coisas aí. E se der tudo certo, tem algumas coisas grandes muito em breves. Porra, porque, tem uma, porque tem uma oportunidade que eu estou que eu vendo aqui que eu acho que é gigantesca de construção de marcas realmente para ser negócios. Cara, não sei lá de que tamanho. Estamos falando. Vamos pensar grande mesmo? Fala um negócio daqui. E não é amanhã, não é depois, não é daqui a um ano, daqui a. Daqui a 10, a 20, mas estamos falando um negócio de sem bid real. Não um negócio Nossa, de. É... Coisa né? Para pensar coisa gigante, mas mentalidade completamente diferente do que está sendo feito. Agora, enfim, aí tem um monte de coisa, entre a ideia, não sei o que se executar direito na hora que a gente está falando de coisas desse tamanho, uhum. tem mil dificuldades e no meu caso pessoal para ser franco eu até penso... pô cara vamos ver tudo o que tem isso aqui se eu tenho capacidade de fazer se eu tenho gás para encarar um negócio desse tamanho tem um monte de coisas que estão, que estão envolvidas mas mas que eu estou vendo a bola quicando. Mas Porra, muito quicando, né, cara? cara é só dar um tapinha para dentro do e, gol e, é... e vamos falar isso aqui a gente fala alguém quase vai fazer sempre. tá é, quem vai ser eu não sei mas que alguém vai fazer eu tenho certeza a internet a evolução da internet ela proporcionou é, querendo ou não e a gente vai ver isso no futuro próximo, cada vez mais o crescimento do lance do seguinte: cada indivíduo é um potencial criador de conteúdo. É, então, pode pensa... tirar a palavra potencial? Cada Já é. Cada indivíduo hoje é um criador É um de criador cont... de conteúdo. Saiba ou não. Saiba ou não. Porque cada indivíduo hoje está. Cara, quantas pessoas tem se a gente for ver em todas as redes sociais no mundo? Quantos bilhões e bilhões e bilhões de pessoas vão estar nesse negócio? Então, o efeito prático disso aqui. É que todo mundo é. E, e, e só pegando o teu gancho, isso aqui significa o seguinte: daquelas mudanças que eu falei de educação, uma das primeiras coisas que todo mundo precisa entender, hoje todo mundo queira ou não é um comunicador. Porque cada vez que você entrou, colocou alguma coisa aqui, você é um comunicador. E com um detalhe, tá? Que, eu, que me preocupa pra caramba pras gerações mais novas, que eu acho que a ficha ainda não caiu. Cara, isso aqui é eterno. Então, uhum. as pessoas, o que os caras estão colocando aqui, isso aqui vai estar sendo disponível eternamente. Eu já tive gente que eu ia contratar, que eu não contratei, porque deu uma geral nas redes sociais. Falei, cara, a postura que a pessoa tem aqui não é a postura que eu quero para a cultura que eu quero, que quero para dentro da minha equipe. Uhum. Tão simples quanto isso. Então, tem. Uh, porque as pessoas se acham anônimas nas redes sociais. E traz muitas vezes o pior lado que elas têm. Só tem uma coisa, cara: você deixou isso aí, tá lá disponível eterno. Eu desconfio que eu não sou o único que vai dar uma conferida uhum. nisso antes de contratar as pessoas. Não, com certeza <laughs> não é, né? E sabe por que, que isso era difícil antes, é, Igor? Porque no começo da internet, não tinha essa facilidade de você fazer upload e download. Agora tem, cara. Agora as pessoas conseguem postar um vídeo no YouTube é, assim, de uma maneira rápida. Isso tem. É, tem tendência de cada vez mais acelerar. Então o cara quando consegue é, gravar Valeu, um obrigado. vídeo e subir no YouTube num canal proprietário, ele começa a ser de fato um, diferente a relação dele. E aí quando a gente coloca isso é, para as empresas é, essa realidade para as empresas, quem quer ver a, o cara que está falando através de um logo? porque a empresa ela não é um logo, a empresa é feita por pessoas, então o que eu acho que vai acontecer, não sei se você concorda comigo, Ricardo, é que no futuro próximo ou já está acontecendo é que são os líderes das empresas é que vão dar a cara para bater, para dar satisfação e dar a mensagem na internet ou para os seus colaboradores. Já está. Porque a internet, querendo ou não, humanizou essa relação. O cara não pode colocar um logo lá e falar: ó, oh, isso aqui aconteceu assim, assim, assado. O cara vai ter que dar a não. cara, entendeu? Cada vez mais, os líderes das empresas vão ter que representar as empresas. E esse exemplo que você está falando, eu posso, falar, posso contar um caso que, de alguma forma, eu participei. É, ao não sei quantos anos faz essa história. Eu lembro de ter uma, uma conversa com o Guilherme Benchimol, que é um cara super reservado, e fala para ele: Guilherme. Cara, você precisa entrar no LinkedIn, ter um perfil ativo, forte, você vai explodir de crescer lá e isso vai te abrir portas das duas... Ele já tinha feito operação com o Itaú, eu falei, das duas uma, ou você vai acabar, no momento você vai partir para um IPO, que foi o que acabou acontecendo, ou por que você não pode ser o próximo presidente do Itaú? Só que você vai ter que crescer o teu perfil para fazer isso acontecer. Ele não reagiu, não falou nada, não sei o quê. Cara, passa uns meses, eu estou no cinema... Cara, aí eu vejo o Guilherme, o tamanho gigante na coisa, na coisa, na campanha. Cara, ele foi pesado. Ele falou: Cara, eu entro e vou entrar de verdade. E depois você vê o que aconteceu com a XP dali para frente. Só para contar um caso que eu sei, que eu vi de dentro. E, e depois, quando eu falei, cara, Guilherme, acho que você nem lembra. Eu falei, ah, não, foi ali que eu resolvi fazer. Que cara, você nem... <risos> <risos> eu achei que ele nem lembra. <laughs> Enfim, mas, a, mas, a, mas, essa história, é, mas essa história toda é só para só dizer que uma das coisas que eu acredito é que todo mundo hoje é um comunicador, queira ou não. Sim. E outra coisa, você pega a molecada, cara, e, e eu não sei, eu acho que é culpa de vocês, mas uh, eu tava falando. É, tenho, tenho um filho que está com 12 anos. Quando eu tinha uns 11, eu estava num grupo de amigos dele e cheguei, resolvi fazer uma pergunta faz um ano mais ou menos. É, e aí, o que vocês querem ser quando crescer? Cara, você falou que a quantidade de vídeos está sendo subindo no Os sei lá quantos moleques tinham, todo mundo queria ser youtuber. Todos, sem exceção. Resolvi repetir com as colegas da minha filha, que está com 9 faz um tempinho, já está mais dividido isso aí. A maioria ainda quer ser youtuber, mas quase metade, sei lá, uns 40%, quer ser TikToker. Isso aqui quer dizer o seguinte: a aspiração da molecada agora. Basicamente é o seguinte, eu quero ser ouvido. Porque no mundo de hoje, cara, se você não está sendo ouvido, você se sente como você se não é ninguém. É, e isso que é uma loucura, digo se de passagem, não devia ser assim. Mas, mas isso é importante porque está mudando as aspirações, está mudando, tá mudando tudo. É, e, enfim, e essa molecada daqui a pouco é quem está mandando o que está que acontecendo. Porque, como a gente falou, as coisas estão mudando rápido, eles vão acompanhar muito melhor do que a galera mais velha. Enfim, então. Tem que ter claro que falar ah não, não, eu sou um cara mais reservado, tudo bem, mas isso não quer dizer que você não deva fazer e usar o que você pode a favor de você. A contrapartida é que é você ter a rede, ter tudo isso usando para você, porque é muito fácil virar ao contrário, você virar um escravo desse negócio todo. É facílimo porque o o tempo, a, a carga emocional que isso pode levar se você não estiver pronto para entender cara, você está dando a cara, vai ter gente que não vai gostar, uh, vai ter gente que, independente de gostar ou não, tá lá só para te ferrar, uh, tem de tudo, faz parte. É, é do game. E não é fácil ter preparado. Por outro lado, cara, por exemplo, você pode trabalhar com o que você quiser hoje. Então, você... Por quê? O mercado é global. E no mundo, tem gente suficiente que gosta do nicho, do nicho, do nicho. Então é o seguinte, eu quero ser um especialista em. Garrafas d'água que tem tampinha roxa. Eu aposto que no mundo de 7 bilhões, 8, indo para 8 bilhões de pessoas, tem gente suficiente que quer ouvir falar de um podcast ou o que quer que seja sobre garrafas d'água que tem tampinhas roxas. É. Tem mercado para tudo, cara. Isso que você está falando é muito interessante, porque vira e mexe. É, as pessoas me perguntam quando tem entrevista, qualquer coisa. É... Especialmente quando, é, quando eu estou falando mesmo com os caras de negócios e tal. É, se eu acho que tá saturado, se eu acho que tá na hora de parar de surgir podcast e tal, eu falo, cara, tem tanta oportunidade pra, pra, pra esse tipo de programa, mas eu não acho que os programas que, que, que virão eles devem ser uns programas mais gerais, que conversa com todo mundo, como o meu. Eu acho que serão programas que falam com pessoas específicas, que você não precisa de. 10 milhões de seguidores. Você precisa de 200 mil certos. Concordo completamente com você. Acho que você tem total razão. E a respeito de estar tá já. É, eu, a minha visão a respeito, especificamente, do mercado de podcast, é exatamente o contrário. É, a gente só começou a ver. Esse negócio vai crescer para burro. Também A acho. diferença, e isso acho que é importante deixar claro, na imensa maioria, não significa que as pessoas vão ganhar dinheiro com essa brincadeira, não. Pouquíssimos vão. É, a grande maioria não vai ganhar dinheiro com esse negócio, não mas vai, vai surgir para burro, porque isso aqui vai dar voz para as pessoas. O que isso aqui tá, tá possibilitando é um monte de gente chegar no seu nicho e se tornar autoridade no seu Exatamente. nicho. Exatamente. Que vai ter um monte... Não é no podcast. o podcast não vai ganhar nada. Mas vai ter um monte... De, isso não vale só no podcast. Vale em perfis de redes sociais, acho que vale em blogs. acho que empresas começar a vale, entender isso. Vale de tudo. Isso aqui vai mudar é, pesadamente. Então, acho. É, eu acho que é só o começo. E no caso do podcast, eu acho que tem um fator que, que, que ainda é muito Pouco, muito mal entendido na mídia, cara. É hoje investimento de mídia de, de patrocínio de o que quer que seja, de placement do que for em podcast. Cara, é um dos negócios mais baratos que você tem para fazer por uma razão muito simples. Não é só o que você tá vendo aqui, aquele negócio tá de eterno lá para você trazendo números que eu imagino que é, eu vejo isso no meu, com toda certeza acontece a mesma coisa no teu podcast. Cara, tem um negócio que eu gravei faz três anos e que teve uma audiência X no uhum. negócio. Eu vou olhar três anos depois, aquele negócio ali multiplicou por sei lá eu sim, quantas sim, vezes. Sim, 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 sim. E cara, esse cara continuou se beneficiando desse negócio. Então, enfim, eu acho que tem... Na minha opinião, só tá na largada. A gente tá começando a ver o, o início. De novo, não quer dizer que não vai ter um monte de nego que vai ficar no meio do caminho. E isso uh, tem a ver com o, o foco que é o que você falou. E a outra coisa que tem a ver aqui é o que eu acho que é com a escala de produção. Porque quando começou, cara, as produções eram as coisas mais toscas do mundo. E já ficaram mais bacanas. A de vocês aqui tá bacana pra caramba. Gostou? Então, achei o máximo, cara. Então, <laughs> a, o, o que, que isso aqui significa na prática? Cara, você começa a subir o custo de produção, você tem que de fato ter uma escala que justifique isso. O que eu acho é que vai surgir nego uh, com um custo de produção que não é condizente com a escala que vai ter, principalmente se não for com foco que faça sentido. Mas de novo, isso quer dizer que como setores não vai voar, eu duvido, cara. É seu truco, seis, quanto quiser, Estou disposto a bancar <laughs> essa. Gostei. Ô, Gian, tem mensagem para nós aí? Tem, tem vídeo? Pô, tem um vídeo, cara. Tá com o vídeo aí para nós aí então. Bora. do Henrique Que novidade? Vamos <laughs> vai se falar de tatuagem. Boa noite aí, pessoal. O seguinte, Ricardo. Se a gente pudesse empacotar as políticas de economia do passado, governos passados entre direita e esquerda, quais foram as políticas de economia mais benéficas para o Brasil? O que, é que mais ajudou o Brasil economicamente falando? Políticas de esquerda ou políticas de direita? Valeu! História e economia, tá vendo aí? Cara, essa aí a resposta é fácil, mas ao mesmo tempo um pouco mais complicada. A parte fácil é: se você for pensar como políticas de esquerda, em geral, elas. Tem algumas que deram certo, mas a grande maioria deu errado. As políticas de direita, na média, deram muito mais certo. Agora, quando você pensa em governos de esquerda e de direita, houve governos de esquerda que praticaram políticas muito mais de direita uh, do que outros. Então, por exemplo, se eu for pegar o primeiro governo Lula, e mesmo o segundo, o segundo já começou a dar uma degringolada, mas o primeiro, cara, as políticas econômicas eram de direita. E acho que o Lula não é exatamente um cara que pode ser colocado como de, como de direita. Já o governo Dilma era esquerda pura. Cara, e deu no que deu. É... Enfim, então é, eu acho que é um pouco mais complicado. E mesmo no governo do Bolsonaro. É, algumas das políticas econômicas, por exemplo, a expansão gigante do Auxílio Brasil é uma política econômica típica de esquerda. Um governo que vai querer cortar os pulsos na hora que eu me ouvi falando isso. Então é, eu acho que é um pouco mais complexo, mas Eles como políticas econômicas... Renda básica é uma... Estava lá, o Friedman já falava de renda básica e tal... <laughs> Olha, a, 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 a questão fundamental. Eu acho mais fácil defender falando, olha, a gente vivia um momento no qual, momento atípico, único, que você precisava fazer. E eu acho que isso é verdade. Mas isso sendo verdade, não é verdade a manutenção disso é de eterno, que é o que veio depois. Então, uh, enfim, eu acho que. Políticas que são associadas normalmente com mais um grupo ou outro não necessariamente são. Inclusive, tem algumas coisas muito paradoxais. Por exemplo, estava falando de reforma da Previdência. Uhum. Reforma da Previdência é normalmente é com o governo de direita. Mas normalmente quem faz reforma da Previdência mais profunda é a esquerda, por uma razão muito simples. Ela não está na oposição impedindo a reforma de avançar. Então aí você consegue fazer. Uh, mas aí você foi lá, políticas de esquerda, por exemplo, política trabalhista. O Lula fala, por exemplo, em reverter a reforma trabalhista. Cara, ele vai conseguir empobrecer os... Se fizer isso, ele vai empobrecer os brasileiros, vai a, acabar com uh, é, exportando é, empregos do Brasil para fora. Uh, tem, tem outras coisas que... Sei lá... Uh, falei, por exemplo, de mercado livre de energia, que esse esse governo acabou de abrir, eu espero que o próximo faça a mesma coisa, faz todo sentido, mas eu não tenho certeza. É... Políticas ligadas a meio ambiente, isso é política de esquerda? Sei lá. Agora, acho que tendem a avançar muito mais com o Lula, só que questões ligadas ao meio ambiente, do ponto de vista produtivo e competitivo, estão na nova economia. Então, essas são de esquerda que faz sentido. Por isso que eu digo que é mais complicado é. Do, que, do que jogar só a esquerda e a direita. E é foda, né, Ricardo? Porque você bota matemática para trabalhar, mas num país como o Brasil, onde tem, sei lá, 13, 15 milhões de pessoas passando fome. É... Não é só a matemática que resolve o problema do Brasil, né? É Eu acho que complexo. Não é complexo. Eu... E aí é que tá. Eu acho que fundamentalmente é como é que a gente cria formas sustentáveis de que isso não aconteça mais. E para mim, como é que você cria forma sustentável, basicamente passa. Quando você está falando de gente passando forma, tem uma primeira coisa que é, cara, tem que dar comida para essa galera. Mas tem uma segunda, se você só der comida, você vai ter que continuar dando comida para essa galera pro resto da vida. Você precisa prepará-los. É... Deixa eu contar uma experiência que eu vi aqui que eu achei sensacional. Agora, eu falei que eu fui lá com o pessoal da 2W Energia visitar o parque eólico. Além do parque eólico, eles têm algumas iniciativas. É, havia um assentamento na região é, por onde o caminho, por onde tem que passar os caminhões para levar as, as turbinas. E você pode imaginar o um caminhão levando a turbina. Não é um negócio exatamente pequeno, faz uhum. uma bagunça razoável. E eles têm um projeto muito bacana de ajudar nesse, nesse caminho. Tem um assentamento, é, assentamento do Incra, onde as pessoas. você ser bastante transparente aqui, caras, estão largadas lá. Basicamente assentaram, o pessoal entrou lá, mas estavam largadas. E aí a empresa tomou para si ajudar a preparar essas pessoas e colocar. Então, por exemplo,. É, é, Comprou e treinou é, um grupo de pessoas para começar, mulheres dali, para começarem a costurar. Mas treinou em todos os lados, não era só costurar, é como é que é o negócio, como é que você mede o teu custo, realmente criar um negócio a partir daquilo ali. E eu tive a chance de ver e vi várias coisas. Primeiro, vi que legal o trabalho que elas estão fazendo, que sensacional. Segundo, vi a sensação de cidadania que elas têm, que é a diferença entre, ah, não, o governo está dando uma grana para coisa. Não, não, elas estão fazendo. Elas conquistaram, elas foram e fizeram. Cara, é muito mais legal. E, e esse tipo de coisa, de novo, é responsabilidade do governo, o governo tem que fazer, cara, mas não adianta, você não faz. Todos nós temos que fazer alguma coisa para ajudar, obviamente, na medida do possível de cada um de nós. Né? O Underted mandou aqui, ó. Salve, salve família. Parabéns, Ricardo, pelo trabalho. Aproveitando sua bola de cristal, fala <laughs> é, o investimento a longo prazo para passarmos por essas tragédias todas? Ações, índices atrelados à inflação, dólar, etc. Outra coisa, vale a pena investir na China? Abraços. Cara, não tem um investimento que passa por tragédias todas, porque tragédias diferentes você tem investimentos diferentes que se dão melhor nesse tipo de cenário. Então, por exemplo, é, nos últimos dois anos, talvez até um mês atrás, eu tinha uma parte desproporcional, significativa do que eu estava investindo em títulos atrelados à inflação, porque eu achava. Que com todo o estímulo monetário foi colocado com a quantidade de dinheiro, mas sendo mais tarde, a inflação ia chegar babando e dito e feito acabou acontecendo. Mais recentemente, é, movimento talvez de um mês para cá, que eu comecei a fazer, quando começou a ter uma sinalização maior, mais tranquilidade do mercado, com perspectiva de que aqui no Brasil provavelmente a política econômica ganhe, quem ganhar vai ser sólida, de começar a migrar um pouco mais para títulos pré-fixados. Uh, o próximo movimento, que está mais difícil, é começar a entrar mais pesado no mercado acionário. As ações no Brasil estão muito baratas. O grande problema é, que, como eu falei, todas as minhas preocupações de mercado global, de alta de juros, se o mundo tiver ruim, como eu falei, cara, então é o próximo movimento, mas eu não sei quando eu vou fazer. Só aqui é para dizer que isso aqui vai mudando. Porque uma grande coisa que eu acho que as pessoas precisam entender é que não existe investimento que é bom sempre, nem investimento que é ruim sempre. O que existe em geral é o melhor investimento. É aquele que foi o pior no passado e que todo mundo não quer chegar nem perto. Por quê? Porque exatamente porque todo mundo pulou fora, aquilo, em primeiro lugar, fica barato, a con... Se for pensar como negócio, a competição tende a ficar pequena. E o pior investimento, em geral, é aquele que todo mundo acha que é o melhor. Porque quando chegou no ponto que todo mundo acha que é melhor, uhum. todo mundo que tinha para comprar aquilo já comprou. Só sobrou gente para vender. Aquilo vai despencar. Questão de tempo e vai ser muito. Então, é... a minha forma de olhar, um dos parâmetros que eu costumo olhar para as coisas de investimento é o que ninguém quer. É... Quanto mais as pessoas acham que alguma coisa é uma grande roubada, com mais carinho eu tendo a olhar. Isso muda toda hora então vou dar um exemplo concreto as ações que mais subiram com o início da pandemia no mundo foram as ações de tecnologia americanas ligadas a algumas coisas da pandemia do tipo netflix zoom uh, que mais peloton que é aquela bicicleta que você está andando de bicicleta no lugar e apostando uhum. corrida com um cara que está não sei aonde enfim Uh, que mais? A ah, Robin Hood, que é aquela empresa que você se junta com os amigos e investe numa empresa com um critério super bacana, tipo, o nome dela é bonitinho, e por aí vai. <laughs> é, e diga-se de passar, todas essas empresas subiram, cara, muito, muito. Mas nos últimos, neste ano especificamente, qualquer uma dessas que eu falei caiu pelo menos 70%. É, elas são boas ou são ruins? elas são boas, elas são ruins, elas são muito Cara, a empresa que mais valorizou no mundo nos últimos 20 anos é a Amazon. A Amazon por duas vezes as ações da Amazon chegaram a cair mais de 80%. É... então, bacana para quem comprou a Amazon há 20 anos e segurou, fantástico. Agora, o cara que comprou, falou, caiu 80% e vendeu, perdeu 80% do que colocou. Então, não existe nem bom nem ruim. O bom é o que fica muito barato em relação à qualidade do que tem, o ruim é o que fica muito caro. E normalmente o que fica muito caro é o que todo mundo acha que é bom, é o que, tá, é o que tá badalado, é o que tá lá em cima. Faz sentido. O otisrib 64, ele trabalha aqui com a gente, mandou uma aqui, tem a ver com o que você estava falando antes, ó. Salve, salve, família. Queria deixar um abraço para todos e pedir um abraço do Ricardo Amorim para um amigo meu que é muito fã dele, o Mário Especiano. Ah, sim. Opa. Porra. Pô, acho que, acho que faz jus o, aí. Ô, o, o, Mário, segundo pedido, vai um abraço forte aí para você, cara, depois dessa. <risos> <risos> aí, Mário, pronto. Você pediu, você recebeu, velho. Tá aí. aí. Ó, ABC Fernanda mandou aqui, ó. Boa noite, Ricardo. Sua opinião ou visão... Mudou mudou atualmente análise e previsões, tomando como base seu livro Depois da Tempestade? Diego, parabéns pelo seu aniversário e pela sua participação no Flow. Salve, salve, Mário pesiano <laughs> Hashtag abelhinha. Obrigado, Fê. A Fê é uma, uma seguidora, uma abelhinha, digamos, fiel ali do nosso programa. E, Entendi. Putz, estamos sempre juntos ali nos episódios. E como é que está a tua opinião e a tua visão é, em relação... É, na verdade, tomando como base o Depois da Tempestade. Cara, se eu entendi direito a pergunta, como o base está falando lá de trás o que eu achava no Depois da Tempestade. Porque toda a lógica, até o título que eu dei para a história, é que é, pô, depois da Tempestade vem a bonança. Então, meu grande ponto, de novo, quando está muito ruim, tudo que tinha de ruim, e esse era o meu, meu minha tese do livro era, cara, a Dilma vai cair, isso aqui vai virar e vai melhorar. E por um tempo até aconteceu. Até que deu um mon, que foi o início do governo Temer, de fato os mercados melhoraram o Brasil começou a crescer mais até que começou a estourar mais um monte de denúncia de corrupção e foi um Deus nos acuda uma das, uma das coisas que, que eu diria que eu aprendi de lá para cá é que tá aparecendo São Paulo nessa semana cara é no Brasil a tempestade ela volta bicho ela parece não ter fim a gente uma da, uma das outras coisas que eu aprendi às vezes é, você tem cenários externos mais favoráveis mais desfavoráveis ao Brasil enfim e uma das coisas que eu também aprendi é que a nossa capacidade de queimar o bilhete premiado da loteria é um negócio que a gente nunca pode subestimar. A gente faz isso com uma habilidade nossa, é bacana, muito nisso, cara. cara. A gente é cracasso é. nisso, bicho. Então, o que eu diria é, hoje eu estou mais gato escaldado do que eu acho que eu tava naquela época. Eu tinha uma expectativa de uma, de uma recuperação mais forte. Eu não imaginava a, o grau de generalização de corrupção. Que acabou aparecendo depois, em primeiro lugar. E em segundo lugar, eu também não imaginava é, o grau de polarização e paralisação de uma agenda positiva por conta da, da, da polarização. Por exemplo, a, a, essa eleição, cara, eu nunca vi tão pouco discussão de proposta como nessa. Não existe, cara. É só um falando mal do outro grupo. É um negócio assustador. Ó, o Lula não tem plano de governo, cara. Tipo, Nunca vi um negócio desse, pois é. é não, não tem nada publicado, assim. Você não consegue baixar na internet o plano de governo do cara, entendeu? Então, assim. É, o ponto é o seguinte, né? Às vezes não é nem sobre propostas. Eu queria entender também é, se 2023, independente de quem vai assumir, que tipo de país que esse cara vai assumir e qual é o tamanho da pica? Cara, aí, aí eu sou mais otimista do que a maioria em relação ao país que esse cara vai assumir, porque. É, de novo, cabeça de economista. É, o maior desafio econômico global no momento é segurar a inflação. E o Brasil está com isso feito. A lição de casa está feita. O maior desafio que o próximo presidente vai assumir é colocar ordem na questão fiscal brasileira. Porque, de novo, algumas das medidas que foram tomadas no último ano pelo governo. A conta vem depois. Então, cara, o fato de reduzir imposto piora o resultado fiscal ali para frente. A pressão inflacionária disso aqui também dá uma piorada. Então, tem algumas coisas que precisam ser resolvidas, mas elas são equacionáveis, elas são menos complicadas do que parece. Basta duas coisas. Primeiro, o cara ir pelo caminho certo, talvez são três, o cara ir pelo caminho certo, ter a coragem de fazer isso. E a terceira, essa que talvez seja a mais complicada, conseguir construir uma base de sustentação que garanta isso. Essa é a mais complicada, porque sendo específico, tá todo mundo. Isso é outra coisa que me cansa, mas né? todo mundo só discute essa coisa. que ah, okay, vai votar para o presidente. Bicho, cara, se a gente não tiver um Congresso decente, esquece. porque isso que você tá achando que eu vou com, com, é, eleger esse cara e ele vai fazer o Não vai fazer! Porque no final das contas vai acabar na mesma, cara. Seja um, seja outro, vai acabar no colo do centrão. Então, o resultado disso aqui é que é, uma votação que eu quero ver que cara vai sair, que é super importante e que não está sendo dada atenção nenhuma, é a votação para o Congresso. É, concordo. O Cortes mandou aqui, ó. Salve, salve família. Cortes aqui, não é cortês, não, é cortes mesmo. Ricardo, o que você tem a falar da nova economia? Diego Barreto, diretor do iFood, bate bastante nessa tecla. A economia dos softwares e aplicativos não tem as barreiras que as revoluções industriais tiveram. Não precisa importar uma máquina, basta um download. Eu acho que tem uma diferença gigante, e a prova concreta disso é que, historicamente, que, é, a economia tem a seguinte característica: você tem vantagens e desvantagens de uma empresa ser maior ou menor. É, então, são as vantagens de vantagem de escala. Então, quando você cresce, você consegue reduzir custo na tua, tua média de custo de produção. Sei lá, você precisa ter alguém cuidando da parte financeira. É, não importa se o teu negócio é pequenininho ou ele é um pouco maior. Então, você começa a diluir uma série de custos. Então, é o custo do contador, é o custo do financeiro, é o custo de um monte de coisa. Se você compra mais matéria-prima, você consegue um preço melhor de matéria-prima. Então, tem um monte de coisas de ganhos de escala. Onde esse negócio vira? Que chega uma hora, você fica tão grande que aquela coisa fica inadministrável. E a empresa começa a fazer um monte de bobagem. Uh, por que, que eu estou levantando isso aqui? Até recentemente, como é que funcionava o mundo? As empresas iam crescendo, fusões, aquisições, até que elas ficavam tão grandes que elas começavam a fazer um monte de bobagem e elas quebravam e o negócio para fora. O que mudou? Essas novas empresas uh, do mundo virtual. Elas, além de ter a questão do custo, elas passaram a se organizar de uma forma diferente. Então, você tem, você pega o Google, sei lá quantos funcionários tem o Google, mas deve ser um, um número descomunal. Cara, mas organizado inteiro em cada coisas, em squads pequenos, estão trabalhando como uma pequena empresa. E ela consegue continuar tão inovador quanto antes, só que ele tem toda a vantagem da escala. E ainda por cima tem um caixa gigantesco, que aí o que acontece? Cada vez. A gente acabou de falar que secou o caixa para as startups. Cara, vai ser uma festa para a Big Tech Americana. Porque o que vai acontecer? Estão, você pega a Apple, pega o Google, cara, estão cheios de caixa, vai estar cheio de empresa com um produto fantástico acordando no pescoço. Eles vão comprar esses caras na bacia das almas. Só que eles ficam ainda maiores, ainda mais fortes. Cara, chega uma hora, o que eu me pergunto é: quando é a hora que o regulador, o antitrust, vai virar e falar poder demais na mão de gente de menos, tá na hora de quebrar. Fizeram isso com, com, com a, a AT&T nos Estados Unidos. Telefonia, quando telefonia, cara, era o que fazia a diferença. Será que não vai rolar um negócio assim? E aí você junta isso, pega o Facebook especificamente, com toda a história, cara, de fake news, manipulação de eleição, de bababá, será que não vai sobrar para os caras? Então, tem forças aqui que estão indo em direções opostas. Por um lado, eles resolveram a força de mercado que fazia com que tinha um limite até quanto dava para crescer. Mas será que do lado do regulador não vai ter alguma coisa assim? Por outro um detalhe, essas empresas começam a ficar mais poderosas que os próprios países. E os países não gostam muito disso, não. Então, os políticos dos países não gostam muito disso, não. Então, cara, vamos ver como é que esse negócio, como é que esse jogo vai ser jogado. É muito louco isso aí. Porque, cara, só para a gente colocar um, uma pimenta aqui, é, o debate que se diz é, no futuro que muita gente vai discutir e que e o Val Harari, que é o, que o judeu lá, coloca é... A gente vai ter ditaduras no futuro privadas ou públicas? Essa é uma pergunta foda para ser respondida, porque é, as big techs, querendo ou não, têm uma quantidade de dado que muitas vezes sobrepõe os governos e eventualmente, você assim, tem um poder ali que nunca teve na história. Isso, por outro lado, você, você dá o poder da tecnologia na mão dos governos, ele pode utilizar isso para é, manipular a opinião de um povo, etc. Então, é uma discussão filosófica interessante aí que vem no futuro. Eu acho que uma questão é: até que ponto já não é manipulada hoje? Cara? É, pois é. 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 Só que a questão é: se estiver manipulado em mãos diferentes, Menos mal. Quanto mais concentrado, quanto menor o número de mãos que está manipulando, mais complicado fica. Uhum. E a gente tem um. Eu, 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 assim, do meu ponto de vista, parece que é um troço que não tem. Por exemplo, eu não vejo um aparecendo um player tão grande quanto o YouTube para estar tá no mesmo segmento. Então, Cara, é, é muito difícil. Assim, mais ou menos. É? Mais ou menos pelo seguinte: é, vamos lá de alguma forma eu te diria que o TikTok o TikTok já é mas é... É, é outro segmento é sim e não uh... vamos lá eu não Porque... posso fazer esse programa no TikTok por exemplo pelo tempo que você está colocando você e tem... pelo você formato tentou... do vídeo também exato cara é... pois é só que você tem razão mas a questão vamos lá é, hoje, hoje já faz algum tempo o YouTube onde ele tá tentando brigar é exatamente no Shorts que é onde ele está brigando com o TikTok com o Instagram e que por aí eu vai. considero um erro inclusive então mas por que, que os caras estão fazendo isso porque eles estão preocupados e que tem uma lógica nesse negócio que grande parte do público a capacidade de atenção tá ficando cada vez menor uhum. o tempo está cada vez menor eu para ser franco tendo a achar e acho que vocês são a prova cabal disso só fazer uma conta, quer dizer, a gente tá aqui há quatro horas. Você ainda é tem. Porque gente... tu fala pra caramba, Você... né, Ricardo? Cara, isso. Tô brincando. Mas é mesmo, mas é verdade, cara. Isso, isso eu sei. <laughs> cara, e muito obrigado, que eu tô curtindo pra caralho. Obrigado. Tá da hora, né, o, é. Papo, o Prazer é meu. Mas a. Uh... Achar que de fato. O mercado de short vai crescer cada vez mais porque, de novo, quem está vindo, que é a geração mais nova, cada vez tem um, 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 um período de atenção cada vez mais curto, cada vez que as coisas mais diretas, mais objetivas. Faz sentido? Quer dizer que não tem mercado para outro lado? Não acho. Volta para a história de nicho. Mas hoje o nicho grande está nos vídeos maiores. Eu tendo a achar que isso vai mudar. Para falar a verdade, eu tendo a achar que é quem vai complicar a vida do Netflix é o TikTok. É quem vai competir com o Netflix. Olhando a longo prazo, cara, não é a Disney. É a... Aliás, é que vai comprar a vida desses todos, né? É, enfim, eu acho que tá vindo. Tem... Esses formatos estão mudando o tempo inteiro. O que me dá mais dúvida disso tudo é porque tudo isso que a gente tá falando é no formato atual. Só que esse formato, para começar das telas aqui, ele vai embora, cara. Já tá indo, você já vê em óculos algumas coisas que você já tá vendo a projeção acontecendo aqui. E outra coisa que vai rolar nesse negócio é com o metaverso. Porque hoje, se você olha para metaverso, ele é tosco. Só que o metaverso tosco de hoje é a internet de escada de 20 anos atrás. Mais ele que não 20 tá anos. Maduro. Exatamente. Então, as pessoas olham e falam isso aqui é uma bobagem, é uma besteira. Esquece, cara. Olhar para isso aqui e, e falar ah, isso é bobagem é igualzinho olhar para a internet lá atrás e falar ah, isso é uma besteira, uma brincadeira, uma bobagem de meia dúzia de menino. Ah, espera. Espera pra... com detalhe. Agora, esse desenvolvimento tecnológico é muito mais rápido que foi lá atrás. Então, o grau de maturidade que... Para pegar da internet que levou 30 anos para acontecer, vou chutar o metaverso sei lá, menos de 5, vai evoluir a mesma coisa que levou 30. Só que não precisou levar 30 para viabilizar YouTube. Sei. Cara, o YouTube, eu posso te contar uma história engraçada. O primeiro é, vídeo, até onde eu sei, mas de empresa brasileira. Uh, Ou oh, empresa sitiada no Brasil, ela nem era brasileira, é, frequente, com frequência determinada, que ia no, no YouTube que eu soube, cara, fui eu que fiz. Eu trabalhava no Bank Boston uh, e uma vez por semana eu gravava três videozinhos: um falando expectativa de mercado, um falando expectativa para economia e um para política. Isso em 1900, acho eu, 99, se eu não estou enganado. E que eu brinco que de alguma forma foi o que me preparou para preparar no Manhattan Connection, porque a história foi o seguinte. Eu gravei, eu escrevi o texto do primeiro vídeo, bababá, botei no teleprompter, li, olhei a gravação, falei: "Cara, isso aqui tá um lixo, bicho". Eu era um leitor de teleprompter de droga. Eu falei: "Posso tentar gravar de improviso, solto?". Gravei. Falei: "Pô, tá bem melhor". E eu gravei esse negócio durante um ano e meio e eu não sabia, mas na prática eu estava começando a treinar, a falar e eu acho que isso aí acabou sendo o que levou no negócio. Mas isso aqui para falar essa história, a internet começa a se desenvolver é, no Brasil em 94. Eu lembro isso aqui pelo seguinte, eu trabalhava, falei que eu trabalhei no Branco Fenícia lá do grupo da Arapuã, uhum. recém chegado da Europa, da França, onde já havia... E-mail e, e, e eles tinham um negócio lá que chamava o Minitel, que era uma espécie de um precursor da internet, muito tempo antes da internet, mas meio parecido. E, bom, moral da história. Eu cheguei no banco e falei que tinha que ter e-mail no banco. Mas quando eu estou falando e-mail no banco, não era um e-mail para cada uma pessoa. Era um e-mail do banco para que alguém pudesse entrar em contrato por e-mail. Então eu fui o cara que trouxe e-mail para o banco onde eu estava, assim, em 94. Então eu sei que estava começando a desenvolver ali. Meu, cinco anos depois, o YouTube já tinha o suficiente para poder, uma empresa é, já funcionava para você gravar para ter um negócio lá, que até onde eu sei também foi, foi o primeiro. E, e aí acho que reforça uma outra coisa importante, gente, que é a gente está plugado no que está acontecendo no mundo e estou é, pensando de algumas coisas que aconteceram na minha vida que tem a ver com isso. Tem uma outra coisa interessante, que é, é também quando eu voltei da Europa, o primeiro terminal Bloomberg vendido para um banco brasileiro, também fui eu que comprei lá no Fenícia. Porque os bancos que eram, na época, badalados, garantia, Jorge ninguém tinha esse negócio. Sem nem que porra é essa. É um terminal que, basicamente, no mercado financeiro é o cara, é o que manda que todo mundo tem hoje, mas na época lá fora já tinha, aqui no Brasil não tinha. Então os bancos internacionais já tinham no Brasil. Fora não tem. Mas é como o cara sabe tudo o que está acontecendo em tempo real. Por uh -huh. isso que a coisa que você falou ah, do o tempo real já era a minha tudo. realidade há 30 anos, entendeu? Entendi. É isso é, mesmo. É. Entendi. Que é. hoje tem coisas. Menos sofisticadas, mais acessíveis, parecidas, é, para qualquer pessoa física. Na época, bicho, não tinha nem nos bancos uhum. o, isso aqui. Entendi. Ma não tinha nos bancos? Aqui. Lá fora os caras já tinham. Baby Witches mandou aqui, ó. Boa noite, pessoal. Convidados muito bons nessa semana. Ricardo, qual a sua opinião sobre o impacto das CBDC, Central Bank Digital Currency, e criptoativos na economia global? A gente falou um pouco sobre isso. Mas se quiser falar mais, é. Eu acho que a, o, o ponto mais específico que ela está trazendo atenção é que quando eu falei dos, dos bancos centrais sendo substituídos pelas é, moedas, é, pelas criptomoedas, o que elas estão tentando fazer é exatamente o banco central ter a própria criptomoeda como forma de fazer isso. Já tem movimentos importantes nessa direção e provavelmente eles vão crescer. O que significa que as criptomoedas públicas No sentido do, do setor público, do governo, vão competir com as criptomoedas privadas, que são as de mercado, cada vez mais. Tanto que. Uma boa sorte, né? Tem, tem uma parada, uma iniciativa bem interessante agora do, do Banco Central, que é o lançamento do Real Digital, né? Uhum. É. O Real Digital é, nada mais é do que uma cripto, mas lastreada na, na moeda mesmo, né? Então, é uma o forma Real. dos governos poderiam acompanhar a tecnologia Exatamente. do blockchain, mas ainda controlando o sistema é, pois financeiro. Pois é, mas elas não têm o principal, a principal motivação que as pessoas enxergam na criptomoeda, que é o fato de ser descentralizada. Né? É isso aí. Exato. Não, e tem, e tem um outro ponto que eu acho que é importante, que é aí que fala, como eu falava, vamos ver como é que essa coisa evolui, porque na prática o que significa, na hora que eu falo que tem uma competição da criptomoeda que vem de mercado com essa criptomoeda de governo, é mais ou menos o seguinte, cara. Porque o governo tem dois papéis aqui a partir do momento que é aqui, então ele tá competindo uma com a outra, só que você tá jogando um jogo que o juiz abertamente você sabe qual, qual é o lado do juiz, uhum. cara é é, é verdade, é, cara é, é um pouco mais complicado do que jogar contra o Flamengo ou o Corinthians, é. cara é um pouco pior, cara o juiz tá abertamente ah, ali, no, aí acabou, cara. Eu te dou todas as tu não, tu cores meter, de automóvel para você comprar, desde que seja preto, cara. O <laughs> negócio é o seguinte: se a gente ganhou, o jogo foi legal. Se não ganhou, acabou. Você tá. Você tá acabou de estar tá proibido, bicho. Morreu. É isso aí. Ah, pois é. complicado é. mesmo. O WF River mandou: Ricardo, salve, salve família. Ricardo, você disse que o Paulo Guedes tem feito um trabalho excelente. Para quem serve essa excelência? A mãe que abre o armário e não encontra nada de comer para alimentar os filhos sente esse bom trabalho? E até que ponto esse Brasil utópico que você imagina seria permitido pelos Estados Unidos? Caralho! Essa segunda parte da história eu estou um pouco perdido, mas vou tentar pela, começar pela primeira, enquanto ah. isso eu penso na segunda. A, a respeito do Paulo Guedes, cara, eu não falei que o Paulo Guedes fez um trabalho excelente no geral, eu falei que em alguns aspectos, e particularmente nos, ter, nos três primeiros anos, ele fez um trabalho, sim, muito bom. Por que ele fez um trabalho muito bom? Porque ele conseguiu é, organizar, primeiro, lidar com a pior crise econômica recente que o Brasil viveu por conta da pandemia... E, com, sendo muito franco, com, é, no meio de um tiroteio no qual a capacidade do Brasil lidar com a pandemia foi um lixo. Então, é, era para a economia brasileira, na hora que você compara com o resto do mundo, ter colapsado. É, por que ela não colapsou? Porque aí sim ele acertou em um monte de coisa. Mais recentemente, e, e eu toquei no ponto que eu acho que é o principal, na uh, reforma tributária, eu acho que ele errou e errou pesado e, e pior, errou e continuou batendo no erro. Uh, um, um ponto, inclusive, na reforma que eu sou completamente contrário, mas ele várias vezes chegou, que era a história da CPMF, insistiu bastante. Enfim, é, por que, que todo governo gosta da CPMF? Porque a CPMF é fácil de cobrar, ele é muito difícil é, do cara escapar, é muito difícil do cara sonegar. Então, sobre esse aspecto, é perfeito. Mas lembra que eu Falei que um dos grandes problemas nossos é que os impostos incidem em uh, cascata. A CPMF é, é o imposto em cascata. E o que isso significa? Que quanto maior a cadeia produtiva de um produto, mais imposto ele vai pagar. Quanto maior a cadeia produtiva de um produto, mais sofisticado o produto é. Então o Brasil vai ficar menos competitivo no que é mais sofisticado, no que tem mais valor, do que é mais importante, no que tem os melhores trabalhos. Cara, é um imposto horroroso, não é o caminho, entendeu? Uhum. Agora, a outra ah, parte, é. como é que os Estados Unidos vão deixar o Brasil chegar nisso aqui? Gente, isso aí eu acho que é uma visão de que os Estados Unidos têm tanta coisa maior para se preocupar do que se a gente. Pensa o seguinte: no mundo atual, no qual os Estados Unidos têm uma briga pesada. Com Rússia e com China. Você acha que realmente o grande problema deles é deixar com que o Brasil se desenvolva? Ao contrário, ele quer mais é que a gente se desenvolva e que a gente esteja do lado dele. É. Porque uma das coisas que não é óbvia é para que lado o Brasil pende no meio dessa história. Geograficamente, parece óbvia. Politicamente, parece óbvia. Economicamente, é bem mais complicado, porque do ponto de vista de investimento, Europa e Estados Unidos são disparados as maiores conexões brasileiras. Do ponto de vista de fluxo comercial. É China de goleada. Uhum, uhum. Então não é uma história tão simples assim, entendeu? Não vejo problema nenhum dos Estados Unidos não quererem que o Brasil se desenvolva. Mas você acha que o Brasil é a zona de influência de quem hoje? Nos Estados Unidos ou da China? De ambos, eu diria que dependendo de onde você estiver, é mais de um ou de outro. Mas hoje, ainda mais zona de influência americana do que chinesa. Mas de ambos, não dá para falar um ou outro. Hum. É grau. Tá. A Bia mandou uma mensagem aqui, ó. Salve, salve família. Diegão abrilhantando e representando o Critiquei nessa noite. Ricardo, aceita nosso convite de vir pro Critiquei também, pô. E manda um abraço <laughs> pro Mário Espeziano. <laughs> já mandou. É, Mário, eu queria falar o seguinte, cara. Eu não sei se você já é, se for, você tá bem na eleição, mas senão você devia ter saído, cara. <laughs> Patota tá forte, bicho. Ah, o é. o Indy1985 mandou salve, salve família. Ricardo, no livro Mais Esperto que o Diabo, fala justamente do método de ensino que está completamente errado. No livro, o Diabo, que é o um entrevistado, diz que as escolas deveriam ensinar as crianças a tomarem decisões, ter autocontrole. Achei muito interessante o que você disse nesse sentido. É, é o, o, o ponto fundamental aqui é que a gente precisa é, preparar. Para o mundo do futuro, não é um mundo. A gente está preparando nem para o mundo do presente, está preparando para o mundo do passado, mas a gente tem que preparar para o mundo do futuro. O que significa que a gente precisa preparar para um mundo que a gente não sabe o que é? Se a gente não sabe o que é, o que a gente tem que preparar é para a capacidade das pessoas se prepararem e não para a capacidade das pessoas fazerem. E é, isso são habilidades diferentes. Isso muda, muda a atitude, muda um monte de coisa. Por exemplo, na minha cabeça, a forma de ensino que está ligada em, ah, não, então você vai lá. E... Despeja um monte de conhecimento na cabeça do moleque e aí faz uma prova e se ele aprendeu aquilo ali. Cara, primeiro, o que você tem que fazer é, legal, então você despejou um monte de conhecimento. segunda coisa é falar, ah, agora me conta o que você falou. Ah, tá bom, aprendi isso. Bom, agora aprendeu mesmo. Então foi o seguinte: agora você vai ensinar pra aquele moleque ali. Porque quando você realmente aprende, por experiência prática, tá? Quando eu descobri quando eu realmente sei de alguma coisa, é na hora que eu preciso ensinar, aprender ensinar isso para alguém. Porque é muito fácil você achar que você regurgita de volta exatamente a mesma coisa que falou. Não, não, não. explica. Exato. Ele entendeu? Se ele não entendeu, significa que você não sabe profundamente. Aliás, o Einstein tem uma frase que ele fala o seguinte: não importa o assunto, se você não consegue explicar para uma criança de 7 anos, quem não sabe é você, não é ela. Ela tem capacidade de aprender. Cabe a você ensinar. Só tem um detalhe: pra você ensinar, você tem que realmente entender. É... E, e, e eu gosto da história da criança de 7 anos, porque aí significa o seguinte: para uma criança de 7 anos, você vai ter que ensinar a parte praticamente do zero. Não sai de toda a base, todo o jargão, todo não sei o quê. É, você sai de bom, isso conecta com isso, por causa disso, faz isso, a consequência é isso, e então isso. E se você faz sabe sentido? Isso aí... Cara, se você faz isso aí, você entende como funciona. É, trazendo para um outro cara que eu acho que olha isso com, com, com grande coisa. O Elon Musk fala da história de primeiros princípios. Então vamos lá, como é que ele construiu é, baterias muito mais baratas que esse todo? Ele fala, cara, quanto custa uma bateria? Ah, custa X. Quanto custam os componentes de uma bateria? Custa um décimo de X. Então, aí. se o componente da bateria custa um décimo de X. Deve ter um jeito de construir bateria muito mais barato do que custando X. Só que eu tenho que partir a partir do componente, começar a fazer diferente, deixando de lado tudo que todo mundo aprendeu que é assim porque é assim. E aí você constrói algo completamente diferente. Aliás, se não tivesse uma bateria diferente, não tinha Tesla, não tinha nada disso, e por aí vai. Então é, é isso. é Você tem que entender de fato, profundamente, quais são os componentes, como é que eles interagem, como é que eles funcionam. É esse tipo de coisa que a gente precisa ensinar. E a outra coisa, cara, eu acho que é convivência, é, empatia, é, porque se eu falei que comunicação, entender o outro, a gente está cada vez mais perdendo a capacidade, sequer de ouvir o outro, quanto mais entender. Só que no mundo que é o seguinte, essas coisas básicas, práticas, inteligência artificial vai atropelar a gente, atropelar. É, então é, Onde estava com a brincadeira dos números, okay? onde eu sempre tive facilidade na escola era exatamente isso: o número. É, comunicação eu aprendi na marra, não é que, que eu tinha uma grande facilidade, não. Números sempre tive uma facilidade gigantesca. Agora, cara para mim tá muito claro que é mais tempo, menos tempo, bicho, eu não, não vou tomar de goleada do que, do que a inteligência artificial vai conseguir fazer isso aí. Agora... Entender as outras pessoas, aí eu já acho que que, que vai demorar mais. Entender. Talvez vai chegar lá um dia, mas tá muito mais longe. E aí eu acho que tem uma oportunidade para todo mundo que souber fazer isso. Pô, Ricardo, muito obrigado por vir aí trocar essa ideia com a gente, cara. Valeu, bicho. Foi engrandecedor, eu diria. Muito legal mesmo, cara. Para mim, inclusive, obrigado, Igor, pela oportunidade aí. Também aprendi um pouco aqui. Foi legal discutir um pouco sobre tecnologia e país, cara. O Ricardo, é, fala sobre as redes sociais aí. Cara, eu tô em todas, então vamos lá. No LinkedIn, é, você procura por Ricardo Amorim mesmo. Instagram é @ricamorim, então é R I C Amorim com M de Maria no final. É, aliás é uma história engraçada porque aí todo mundo me chama de rica por conta disso mas meu apelido é rico eu é, inclusive brinco que eu não nasci rico mas saí rico da maternidade que foi o apelido que os meus pais me deram é, que mais no no Twitter que quando eu criei originalmente lá atrás do Twitter eu estava com a cabeça pensando da empresa de consultoria que eu tenho então meu meu nome no Twitter é Rican, que é o nome da minha empresa. A minha empresa chama Rican Consultoria. E no Twitter é Rican Consult. Então é consultoria sem o O-R-I-A final. O que mais que eu esqueci? Estou no Facebook também, se vocês quiserem. Estou no Medium. Tenho Economia Falada, que é o meu, meu podcast. Vocês encontram em qualquer uma das plataformas. Certamente estou esquecendo de alguma coisa. Ah! Uma coisa que me chamou a atenção impressionantemente recentemente. Para quem quiser, eu tenho um artigo que eu publico uma vez por mês, tem uma newsletter que você é, consegue assinar no LinkedIn. Eu não tenho nem mais ideia quantos seguidores está esse negócio, porque foi uma coisa incrível. Do mês passado para cá, esse negócio foi de 9 mil para 300 e sei lá eu mais quantos mil assinantes. Está explodindo uhum. de crescer para um mês. Foi um negócio que. Mais uma vez, eu podia te falar que tem uma, toda uma estratégia brilhante, genial, mas seria mentira de novo. Eu não sei o que Estou tá, muito feliz, mas não sei Uai, o que está acontecendo. Maneiro, cara. Isso é maneiro pra caralho, cara. É, eu não sei, cara. Eu, eu, costumo, eu costumo dizer que o que a gente tem que fazer é ajudar a sorte. É, trabalhar para caramba, trabalhar duro, fazer trabalho bem feito, semear muito, uh, muitas, muitos campos, muita semente, e de vez em quando, cara, a chuva cai na tua horta e aí nasce alguma coisa legal. Eu desconfio que esteja acontecendo alguma coisa assim. Se alguém souber me explicar, eu agradeço, mas eu estou feliz para caramba. Continuem assinando. Mas, enfim, quando eu estava olhando, estava crescendo, sei lá, 30 mil por dia. Porra. Isso nos últimos dias. Mas quando eu pego no período inteiro, tem que ter crescido mais do que isso. E que é um negócio bacana, legal. legal. É... Cara, posso, posso fazer um complemento? Você Pode. É, um, puta, é um economista que tem respeito no país todo. Eu tirei um pouco de ensinamento aqui desse, desse papo hoje. Hum. talvez as pessoas precisam mais aí falando um pouco de economia né pensar no nosso país a longo prazo né como que a gente consegue construir raciocínio é, entender como que a nossa vocação as coisas que a gente tem de mais importante do ponto de vista natural do ponto de vista de gente porque a gente é, é gente misturada como que a gente consegue pensar a longo prazo para construir um Brasil. E eu não estou falando de política, tá, cara? Eu não estou falando de esquerda, de direita. Eu estou falando que o, o, o Brasil, a polarização, ele vem justamente do pensamento de curto prazo. Quem vai ganhar a eleição seguinte, cara? Você pensa assim, eu penso assado e foda-se você, entendeu? Então, cara, como que a gente consegue pensar o Brasil, que é um país continental, que tem tanta coisa boa. Para se equiparar às melhores nações do mundo. Esse, esse é o, esse é o tô, ponto. Tô com você, mas levaria mais longe. Esquece do pensar o país a longo prazo. Eu acho que uma das vantagens gigantes, competitivas, que qualquer pessoa vai ter na vida é a capacidade de pensar a longo prazo. Porque quase ninguém faz isso. Lembra do que eu falei da oferta, demanda? A, a oferta de pessoas que fazem isso beira zero. O que te cria uma, uma vantagem. Aliás, estou falando uma coisa que estou pensando aqui. O, o, o Warren Buffett fala isso. Que a razão pela qual ele é o Warren Buffett, que é um dos caras mais ricos do mundo, teve o sucesso que ele teve, é que ele falou: cara, é, meu prazo de investimento é o mais longo possível. Idealmente, infinito. É, fica aqui para sempre. É, que não é o da maior parte das pessoas. Mas é pensar de fato olhar a longo prazo porque isso muda as decisões que a gente toma e a gente está cada vez mais curto prazista em tudo como a gente usa o tempo e aí a gente está usando o tempo em geral com coisas que podem ser divertidinhas naquele momento pode ser não sei o quê, mas cara que não agregam nada uhum. e o resultado disso aqui é que eu eu acredito demais nisso aqui porque a, na minha cabeça a vida é uma maratona então pouco e aliás isso é uma coisa para acabar com Cara, a gente tem que fazer tudo que a gente puder no Brasil para dar condições iguais de oportunidades para todo mundo. A grande, o grande problema de desigualdade no Brasil não é de renda, é de educação. A desigualdade de renda é consequência da de educação. Como não tem oportunidade educacional igual, as pessoas não têm oportunidade de se desenvolver. E aí, você tem uma grande oferta de mão de obra desqualificada. Oferta grande, valor baixo, salário baixo. Pequena oferta de gente super qualificada, salário lá em cima. E aí você tem a distribuição de renda ruim depois. Não adianta ficar trabalhando se não resolver isso aqui. Volta na história da educação. Mas o grande ponto aqui é, e aí entra a história do longo prazo, é se a gente não tiver com uma cabeça de falar, cara, hoje eu tô nesse ponto, mas eu vou ser amanhã um pouquinho melhor do que hoje, daqui a uma semana um pouquinho melhor, cara, 50 anos depois, não faz diferença de onde você largou. Se você for capaz de se desenvolver aqui, mesmo largando com as condições mais complicadas possíveis, e está cheio de gente que veio das piores situações possíveis, chega lá em cima. Isso aqui não é para dizer que, de novo, você não tenha que fazer o que é necessário para melhorar as condições e igualar. Mas isso aqui é para dizer o seguinte. Cara, não compra o vitimismo de falar porque eu não tive as condições ideais, eu não posso. Aliás, nas minhas redes sociais, para quem entrar, que vocês vão ver, uma das coisas que eu faço questão de mostrar é em todos os campos da vida gente que está fazendo coisa legal e muitas vezes nas piores condições. Então, é desde gente que faz coisas incríveis, atletas fazem coisas incríveis que, meu, não tem. Membros, e, e ainda assim consegue fazer coisas que eu não consigo fazer. Uh, ou, gente, o cara que estudou nas piores condições e entrou nas melhores universidades. É para mostrar que é possível. Ah, quer dizer que esse cara é exceção? É exceção. Mas ele é exceção porque a atitude dele é diferente. Então, se o cara tiver uma atitude de falar, cara, quem eu sou hoje não pode limitar quem eu vou ser daqui a 10, 20, 50 anos, ninguém te para. E isso vale para todo mundo. é uma das coisas que eu tive ao longo da vida, a chance de conviver com cara algumas das pessoas mais bem-sucedidas no mundo em todos os campos então tive com pelo menos três presidentes americanos uh, com uh, alguns dos caras com um dos caras que eu tive na, no momento era o segundo cara mais rico do mundo uh, e vários outros é, em artes alguns dos artistas cara mais badalados que tem no mundo seja em música seja de cinema e por aí vai e o que eu percebi é o que essas pessoas têm em comum o que elas têm de diferente, não é que elas são mais brilhantes do que as outras, a maioria não é, não que elas não sejam inteligentes, mas elas não são algo fora da curva, elas têm uma atitude completamente diferente. E o ponto é, essa atitude qualquer um pode ter, não se limita a ninguém. É, então, e começa por a visão de longo prazo, porque a nossa tendência é olhar o hoje e achar que o hoje, a gente projeta o hoje para frente a de eterno. Cara, o hoje para não ter nada a ver com o futuro. Mas não vai acontecer sozinho. Você vai ter que fazer a tua parte, plantar. Uh, e, e principalmente, muitas vezes você vai ralar para caramba, só que só vai aparecer lá na frente. Há quanto tempo vocês têm o podcast? Ah, quatro anos. Quatro anos e uns dias. Me conta uma coisa: como é que foi uh, o começo do podcast? Estourou de cara? Ficou dois anos pagando para existir. Pagando Briga. alto. Obrigado. É, isso é um exemplo e é por isso que o Flow hoje é o que é. E isso é verdade em qualquer coisa na vida. Quem não só tem uma razão para fazer isso. Você acreditava nisso aqui? Sim. Sim. Entendeu? É, e aí chega a história que é uma outra coisa que eu acredito, cara. As pessoas viram e me não, não, Ricardo, qual é a oportunidade? O que eu posso fazer o que eu vou me dar bem, o que não sei o que, cara, esquece. Porque pouco importa qual é a coisa que tem maior oportunidade hoje, se você não tiver a capacidade de ter a resiliência de quando as coisas derem errado, porque eu te garanto que vão dar. Não importa. Essa é outra coisa que eu aprendi com todas essas pessoas. Todas elas passarem momentos que as coisas deram muito errado. Se você não tiver a resiliência de seguir em frente nesse momento, pode ser a melhor coisa do mundo. Você vai cair fora na hora errada, porque você vai cair quando ficar difícil. Você não vai chegar lá na frente, você não vai colher e vai ser uma droga. Você vai fazer um esforço desgraçado por lá. Então você vai fazer é uma coisa que você de fato tem tesão que você gosta e aí você vai fazer mais do que os outros. Uh, eu vi isso em esporte. Falei de, cara, de natação. Uh, na natação, é, falei que eu nadava direitinho. Nunca foi um nadador excepcional muito longe disso. Mas cara, eu vi, é, eu vi os caras que realmente foram longe, não eram os nadadores excepcionais no começo. É, eram os que Levavam jeito, eram bons, Cara, mas o cara continuou. Eu vi isso em um monte de coisa. E quando eu falo, foi longe, é ganhar medalha olímpica, ganhar a Olimpíada, coisa do gênero. Enfim, então é... longo prazo, longo prazo, resiliência. E só tem um jeito de fazer isso, cara. Vai de cabeça no que você acredita e no que você gosta. Uh, e a outra coisa: larga o mais rápido possível o que você acha que os outros acham que você deveria fazer. Porque em primeiro lugar. Você não sabe de fato o que está na cabeça. O que eu vejo de gente falando não, não, eu vou fazer isso porque o meu pai quer que eu faça. No fundo você nem sabe se é isso que o seu pai quer mesmo. É o que você acha que o seu pai acha a respeito do que é melhor para você. Cara, larga isso e vai de cabeça no que você quer e saiba que vai ser difícil. Não importa o que você fizer, sempre é. Mas dá para fazer. E dá inclusive se muita gente fizer isso. Aí a gente muda o país. É isso. Legal. Rico. Opa! <laughs> Muito obrigado mais valeu, uma vez. Por vir valeu, valeu, cara. cara. De verdade. Obrigado. De verdade. Eu... Obrigado. Vocês isso. que assistiram aí, obrigado pela moral também. Não esquece de seguir o Ricardo. Todas as redes dele estão aqui no comentário fixado, tá bom? É... E segue a gente também, se inscreve aí, dá o like assiste lá o Critique do Tiê, do Diegão. Obrigado, tá galera. Vejo vocês no Critique aí na semana que vem, hein, meu? É isso. Se quiser mandar um presente pro Diego, manda pra pix do diego arroba msn.com.br Ou manda pra bia, bia <laughs> arroba ela, ela vai dizer o endereço direitinho. Olha, galera, quem tá aí até agora, cara, a hora é agora. você ainda não votou em mim lá no Ibeste, entra já, ah, cara. Porque se, você, se você aguentou essas quatro horas, porra, tô contando com esse voto. Dá entra lá, no... lá Pra um mim. Bicho. Bichão, hein? Entra lá e <laughs> Tem meia no... hora, hein? Bota no Ricardo. <laughs> é isso madre, aí, beleza? valeu. Então, e gente, obrigado aí todo também. mundo. Boa noite e até a próxima. Tchau.